Pode mandar, manda bala aí. Aí, pessoal, é o seguinte, ó. Caiu a live novamente, não sei porquê, nós não sabemos o que tá acontecendo. Mas estamos de volta aí. Estamos de volta. Vamos aí? Vamos parar onde nós começamos? Claro. Eu nem lembro de onde que a gente tava, mano. Mas... Nós tava falando de revoada, não era? De revoada? De revoada. Vixe. Aproveitando, já ia perguntar pra você, mano. Fala, mano, pô, quantos anos você tem? Eu tenho 20 anos, fiz 20. 20 anos, mano. 20 anos? Com carinha de 15, aí eu vou te falar. 20 anos? Claro, fica os caras pedindo aí. Pede RG ainda pra você? É, tem que mandar o RG, né? Documento, por favor. É, teve uma vez que eu fiquei 40 minutos, mano. Fora do pico. Esperando pra poder entrar. O cara chamou até um bombeiro pra ver o RG. Caralho, mano. Papo reto. Mas, pô, você começou a jogar bola com quanto tempo, assim? Mano, com que idade? Eu tinha 5 pra 6 anos, eu entrei na escolinha aqui da comunidade, aqui na Baixada do Glicério, né? Lá certo. Na Tia Eva. Entrei lá, fiquei jogando lá na Tia Eva, depois uma mina que jogava lá me levou pra jogar com umas outras minas aqui na Aclimação, lá no parque. E aí foi isso, aí essa mesma mina me chamou pra ir fazer um teste, mas achei que era, tipo, só jogar bola, né? Só jogar bola mesmo. Certo. Achei que a gente só ia resenhar, aí quando eu cheguei lá era um teste, mas antes meu pai tinha assinado, minha avó assinou, né, e tal, fui pro teste, tinha aprontado na escola, por isso que eu não consegui entrar na escola. Aí tava suspensa e voltei pra casa, ela me chamou, fui e fiz o teste, mano, aí as minas que foi comigo não passou no teste, eu já fiquei como, mó triste, né. Só que no teste, ó que coisa, teve uma mina que ela tinha o mesmo nome que eu, Kathleen. Aí já chegou numa parte do teste lá, que era coletivo, né? Pra ver as minas jogando e tal. E, mano, os caras não tinham pedido meu nome ainda. E você vê, né? Os caras tá chamando o nome das minas. Pode crer. Aí, no último jogo, o cara chamou meu nome. E antes disso, a minha gente falou, eu falei, ah, mano, os caras não chamou meu nome, pá. Nunca vou esquecer dessa mina. Os caras não chamou meu nome, tomou, já tava pra baixo, né? Não sou de ficar pra baixo, mas... Pô, ela mano, falou assim, ah, mano, a esperança amiga. É a última que morre, não sei o que. Eu tinha acabado de conhecer a mina, mano. Aí nunca mais esqueci disso, passei, tinha 11 anos quando eu entrei no Centro Olímpico lá no Ibirapuera, né? Uhum. E o Centro Olímpico, mano, sou muito grata por tudo pelo Centro Olímpico, tudo que eu vivi, tudo que eu aprendi, todos os meus erros que eu tive em disciplinares e tudo, eu aprendi no Centro Olímpico, tudo, ser atleta de verdade, que lá tem tudo, mano. Tem regras, né? Pra você ser atleta tem tudo no Centro Olímpico, não só as regras também, né? Os caras te ensinam como que você tem que se comportar se na internet, mano. Tudo mais. Os caras desde antes, que não era esse auge de internet, os caras já te davam uma, tipo, uma planilha. Tipo, todo começo de... Já quando passava você das férias, tinha o cartilha do atleta, né? Aí já era como? É não ficar postando isso, não ficar postando aquilo, não fazer bobagem com a roupa do clube, essas coisas aí, que eu fui aprendendo o que é ser atleta e tal. Mas eu fui aprender depois, tipo, há um ano atrás eu fui aprender o que é realmente ser atleta. Que pra mim era muito rebelde, mas eu aprendi isso, muito grato ao Centro Olímpico, os caras deviam dar mais suporte lá pro Centro Olímpico, a prefeitura, que é da prefeitura, né? Uhum. Eu conheço porque várias... saiu as minas top aí do que tá aí, mano, no mundo... A Debinha já passou lá, a Marta, a Érica, as minas top, mano. Só eu conheço várias gente, mano. Várias minas que tá vindo agora, as minas que, tipo, as novinhas, 2004, 2005, tá todo mundo vindo de lá, mano. Lá é o fruto do futebol feminino, é o Centro Olímpico, mano. Aqui do Ibirapuera. As bravas saem de lá. É, não desmerecendo jamais nenhum outro clube, nenhuma outra base, mas lá é a base mais forte. Sempre foi base forte, sempre vai ser levado esse nome, base forte. Base Caraca, forte é lá, tudo, esquece. Eu ganhei tudo, mano, no Centro Olímpico, aí no meio do... também depois com São Paulo. Base forte de verdade, mano. E assim, quem que te botou pra, tipo, jogar um futebol? Foi, tipo, seu pai, sua mãe? Foi meu pai, acho que foi por instinto meu e já... Meu pai, ia ver meu pai jogar futebol de domingo. Certo. Lá mesmo no campinho da comunidade, eles iam jogar com os caras e tal... E eu sempre, pai, já me deu uma chuteira, tipo, eu lembro até hoje a primeira chuteira que eu tive foi aquela do Ronaldinho Gaúcho, dourada. Sei, caramba, já começou com a top já, né, meu mano? Me dava tudo, minha avó, você é louco, tanto de chuteira que minha avó já comprou meião, vó, quero essa, não sei o quê, tipo, aí você vai no shopping, você quer comprar uma chuteira, você já quer uma caneleira, você já quer meião, já quer meião. Já leva a avó pra fazer o kit, já. E minha avó faz o meu kit, a minha avó sempre fez o meu kit, sério, juro. Aí eu já... Essa foi a minha primeira chuteira. E sempre fui muito influenciada, tipo, pelo meu pai, pelos meus amigos. A maioria dos meus amigos são homens. Todo mundo sabe. A maioria dos meus amigos são homens. Então, tipo, sempre joguei futebol de lixo na rua. Uma vez meu irmão me deu uma pedrada na cabeça. Eu tenho um caroço aqui por causa do meu irmão, mano. Juro, eu jogo de corpo no meu irmão, fiz o gol, né? Tipo, comecei a zoar ele naquela resenha. Ele tava com uma pedra na minha cabeça e começou a jorrar sangue. É, porque é irmão, ele né? Ficou desesperado, tipo, na minha casa tinha câmera, né?
Ele ficou como? No portão, desesperado. Em choque. Ele é mais velho ou mais novo que você? Meu irmão é mais velho, ele tem 22. Fez 22 agora, dia 7. Nossa, eu fiquei bolada com ele, mas ele ficou mais desesperado que eu. Mas eu fiquei bolada com ele, depois tive que pôr café pra estancar e pra tirar aquele café. Tava tudo errado. Tava tudo errado. O banheiro da minha casa ficou cheio de sangue, mas já briguei muito na rua por causa de futebol de lixo, apostando o Dolly. Dolly é a melhor, nossa, quem nunca apostou o Dolly? Apostando Dolly, futebol de lixo, as vizinhas como? Vai tirar o lixo daí, tipo, a minha avó mesmo. Vai tirar o lixo daí depois, pega dois, né? Lixos, né? Faz gol e vai. E é timinho de lixo, Dolly. Depois vem a tubaína, que lá na Baixada vem aquela tubaína de saquinho, que os caras põem o refrigerante no saquinho. Já tomou já? De saquinho já? Não, de saquinho. Nossa, você já, você é louco. Eu tomei aquelas de garrafa. Eu tomei aquelas de garrafa de vidro, assim, que o bagulho era 50 centavos. Não, filho, pô. Lembra do Futurama, do Rodrigues Alves? Ô, você é louco. Eu tomava tubaína dessa de garrafa, que era a mesma que você via escrito cerveja, assim. O cara só metia o alto no da tubaína e marcha. Nossa, você é louco, mano. Você ficava com essa coisa. Ô, o da tubaína chegava uma hora que você amarrava o saquinho, já furava aqui e ficava tomando. E a tubaína. É, aquele salgadinho que vende de sacão, assim, ó. Ofura. Ou aqueles de isopor mesmo, os mais vagabundos, esse aí nós comia também. Tinha que pagar, viu? E quando era a gente que tinha que perdi o jogo, eu perdi poucos, hein, time de lixo, eu provo. Aí a gente não queria pagar, não. Tomava junto depois. Ué? Os caras com o dinheiro deles que eles iam pagar mais. Olha que esperta! Lideira! O último fute que eu joguei assim foi lá na Zona Leste com os amigos meus, com o Gui, né? Com os caras. E a gente ganhou duas cocas. O gol mais roubado que eu já vi. E time de lixo. Tipo, o moleque pisou no meu pé, já vai, falta. Perto do gol, já falta. Aquela é vila, né? Lá nas quadras de escola, né? Aí não falta. Aí o moleque cobrou, falei, nossa, não vai nem dar espaço. Aí cobrei e voltei a falta, o moleque de frente. Talvez, já era. Duas copas, os caras brigando. Falei, não. Acabadinha de leve. Não, volta. Não, valeu. Falei, não, já foi. Cadê as cocas? Já trouxe as cocas? desse jeito, os caras... Então, desde pequeno você curte futebol, então. Desde sempre. Você jogou salão também, né? Ah, joguei salão, mas eu não gostava muito de jogar, não. Salão. Eu jogava mais porque, tipo, né? Os caras queriam que eu jogasse. Mas jogava no profissional ou jogava... Não, joguei base. Joguei base no profissional, joguei... Mano, eu nem quero falar o nome do time que eu joguei, meu. Papo reto. Tranquilo. Mano, não quero nem falar desses caras que é neurose total, mano. Mas tudo bem, enfim. Eu joguei. Só que eu gostava mais de assistir, então às vezes eu ia pro jogo e eu ficava só assistindo os próximos quadros. Tipo, Corinthians e Palmeiras, dos moleques, ou algum outro quadro das minas que jogava muito, as minas que jogavam comigo jogavam muito, mano, futsal. E você acha que, tipo assim, que dá pra aproveitar alguma coisa dessas vezes que você foi pra assistir? Você acha que dava, tipo, pra aproveitar, tipo, ah, mano, tem um negócio ali que eu vi que a mina fez, ou que lógico, o cara fez. Vou levar pro campo isso aí, eu vou desenrolar. Já, tipo, você vai vendo nos treinos também, né? Até mesmo no campo, né? Tem umas minas que. Tipo, já vem do instinto seu. Você tem que tentar sempre também fazer alguma coisa diferente. Mesmo que você tenha um dom, você tem que fazer alguma coisa diferente, né? Se apurar, assiste vários vídeos. Assiste vários vídeos dos caras. Falcão, mano. Falcão é monstro, hein? Meu negócio, quando eu tô, assim, depois do treino, essas coisas, assistir documentário. Assistir vídeo dos caras jogando futebol, essas coisas. Você viu o documentário do Jordan? Já. Nossa. Assisti tudo. É muito foda, você velho. O documentário do Jordan, que tem aquela outra técnica lá, da seleção dos Estados Unidos. Brava, né? Você é louco. É, viu já? Do Jordan? Não, Nossa, da técnica, é não. Vários, mano. Assiste. É louco, o Jordan é muito foda, velho. Eu sou a maluca da série. Eu sou a maluca da série. Você é de série? A série documentário pra mim. Série documentário e filme. Filme nem tanto. Mas... Eu gosto mais de filme, porque, mano, se eu assistir série, eu fico assim, vibradão. Eu fico viciado então. Assistindo série. E aí? Eu não consigo parar. Eu sou igual a ele também. O Jonathan, ele começa a assistir uma série e já quer assistir até o último então, capítulo. Então, assisti até o último. Acabei Elite rapidinho. Você gostou da Elite? Ah, eu gostei muito. É muita baixaria. Muita putaria. Né? Muita baixaria. O Léo gosta. O Léo gosta. Baixaria. É, o Léo é ele, é a cara dele. É, água parada. Olha lá, ele perfil, curte, ó. Tem um perfil que gosta. Oh, eu assisti isso aqui, tipo, o final achei mó bosta. Mano. Fiquei mó decepcionado aí. Quem gostou de Elite, ó, do final, vamos dar uma discussão aí, mano. Final, a última. Que aí chega até uma hora lá que é a história dos casalzinhos lá, mas nada de interessante. Só drama, mano. O foda é que tem muito drama, sempre tem alguma coisa, alguma pessoa que morre. É muito triste. É muito triste, mano. Da,
Ó, a menina já... Olha o spoiler. Olha o spoiler, pô. Spoiler. E água parada, olha o spoiler. Minha série favorita é Vikings, mano. Meu irmão, nossa, até minha avó tava viciada em Vikings. Quatro horas da manhã, minha mãe ama. Caramba, que da hora, mano. Eu já, assisti. Tudo? Não, tudo não. Meu irmão curte pra caramba. O Jé também gosta pra caralho. Jé tem até... Meu amigo tem até umas tatuagens aqui do Vikings. Vai ter logo um Ragnar? É. Van Hala. Não, diz ele que é o Ragnar, né, mano? Tá parecendo o seu Madruga, mas é o diz ele que é o Ragnar. Tá vendo esse tatuador aí? Tem que tá vendo. Pra mim é melhor... Mas é igual, tipo, aquele... Peaky Blinders, né? Eu nunca assisti. Todo mundo que aceita tomar. Eu nunca assisti. Eu me senti uma Thomas Shelby. Mano, eu já assisti, nunca assisti. É muito louco, mano. Mas é melhor que Vikings? Ah, mano, é que é diferente, só que, tipo, é que Vikings, você assiste Vikings, você já quer comer um frango com a mão e... Skol! Tomar Shelby me faz lembrar, tipo, a minha época de escola, né? É. Que, mano, que eu era... Shelby descolado, né? Mano, e era brabo, tá ligado? Marrentão. Pô, eu era marrentão na escola, né? Aí, ó. É. Tem história que tem até gangue na escola. Eita, teve até porra. Gangue. Tem gangue na escola. Pô, mas falando dos... olha as ideias. Gangue ideias, da Ketri, tipo, é. Aquela... É o bonde da Ketri. É o bonde da Ketri. E nós temos charme que é da hora, da hora. Mas lá na escola, tipo, eu era mais assim, porque eu não gostava de ver ninguém fazendo, cometendo judiaria com ninguém, né? Sendo pilantra, essas coisas, batendo no próximo que vê na fraqueza. Tipo, vai um gordinho, rapaz, essas coisas. Certo. Tomar lanche, esses negócios, não, já ficava como? Bolada, os caras, era feia. É defensora dos mais fracos. É, eu sempre, aí minha avó sempre falou, fica defendendo os pobres e os mais fracos, não sei o que. Não, tá. É, Kathleen Robin Hood. Kathleen Robin Hood. Pô, eu vou adicionar esse mas... O bagulho dos vinhos, pra mim, a melhor morte foi do Bior. Não, pra mim a Cê melhor viu? Foi quando o Ragnar pegou aquele loucão lá e abriu as costas não. dele e puxou logo sim, a água de sangue, água de sangue, eu sei. Não, mas não tipo, a morte mais da hora foi do Bior, que tomou várias flechadas e tá na... Tá, mano, ele não fica me contando não, amigo, eu quero louco, assistir. Velho. Pra mim aquele Ivar. É, o Ivar. Que ódio desse cara. Ivar sem osso. Aleijado, matava todo mundo na guerra. Aleijado, todo mundo. Ah, mas na moral, ele é fraquinho, velho. Ele tinha sorte, não sei porquê, mano. Ele tinha ele sorte. Ele foi sortudo. Ele foi sortudo. Mas aquele outro irmão dele lá vacilou, né? Que escorreu do lado dele. É, o Witzeg. Mas aí... O cara, o que mais parece com o pai dele era o Uber. Uber, né? Uber era cara do Ragnar. Não entendi que você falou Uber. Série, falei você entendi. É Uber. Os caras, tipo, é Vikings na máxima. E os caras, tipo, tá com a mina aqui, já vai e fica com outra mina. Tipo, mina do seu irmão, igual o Uber. É, mano. Uma bagunça, mano. Uma bagunça da porra, velho. Mas o melhor é o Flock, mano. O Flock é aquele Flock. Amigo leal. O aquele doidão, que corre mano, no claro e no escuro com você. Ele é o Flock. Ele é verdade. O Flock, mano, é o ele cara é que... Ele é verdade. Sempre tem aquele amigo, né, que corre no claro. E o padre, Walter Stan. O padre é mó gato, né? Não, mas é a verdade. Qual? O que ele pega? Não, o primeiro que morreu. É, o primeiro que morreu. Ah. Não, depois veio o outro. Depois veio o outro que lá que luta, caralho, a quatro. Que luta que... Ixi, esse padre aí, ó. Onde ele foi esse padre? Acho que foi o padre que mais cometeu pecado. É verdade. Ele mora aqui na Baixada. É? É. Eu tava falando na Baixada. É. Mas esse padre era da hora, foi um cara que mostrou todos os outros horizontes pro Ragnar, né? Uhum. Chegou logo com aquele cavalo de Troia lá, metendo louco, que tava doente. Depois ele morreu, mas... O cara falou assim, não, vou me batizar cristão. Se batizou nas águas, pá. Chegou lá na hora do caixão, ele falou, não, eu quero ser batizado lá. Tipo, ele tava doente, ele chamou os caras, não, isso quero mesmo. Ser batizado lá, pá. Olha o dano, spoiler, mano. Tô não, pode dar falar, mesmo, pode falar. Quando eu quero assistir sério, os caras dão spoiler, então. Não, pode falar. Chegou lá, na hora, tipo, abriu o caixão, o cara já chegou com a espadona de 2 metros, já dando nas costas. Cavalo de Troia. E falando de cavalo de Troia, tem a... Cavalo de Troia. Rola muita pilantragem no futebol feminino? Caramba. É, tava lá, hein? É? Igual de polêmica. Rola, mano, é que às vezes, tipo, tem umas coisas que é meio deselegante. Tipo, é igual qualquer lugar, né? Tipo, você tá em algum patamar assim... Igual MC, vamos dar um exemplo. Certo. MC. Sempre tem aquele cara que tá com você lá, você não é ninguém, certo? Aí quando você chega em outro pico, tipo, né? Chega em outro, vai, chega numa produtora da hora, sempre vai ter aquele cara que vai querer te queimar. Sim. Pra tá na sua frente, vai ver que tá perdendo espaço, é, aquele... alguma coisa do tipo, vai ficar, tipo, te olhando diferente. Mas tem as minas que é da hora também, mano. Eu tenho várias amigas que, tipo, várias não, eu tenho só algumas. Algumas amigas que, tipo, são lealdade. Fechamento, né? Fechamento mesmo. Da hora, de verdade.
Mas, rola de vez em quando, né? De vez em quando, tipo, é complicado. Mas rola em qualquer lugar. Já teve BO, tipo, com empresário, esses bagulho assim, ó? Mano, não. Só uma vez que eu peguei um empresário aí, mano, nada a ver, cara. Mas os empresários que eu tô agora é da hora. Show, esquece. Os caras é da hora de verdade. Só que, pra mim, você não tem que ter aquele, tipo, você tem que ter um empresário, só que você tem que ser família com seu empresário. Você tem que ser transparente. Em qualquer lugar você tem que ser transparente. Sempre aprendi isso, meu pai me ensinou. Ser transparente, justo, certo e correto. Se você for aquela pessoa que vai falar só de trabalho, trampo, trampo, trampo. Tem as pessoas que não gostam de se relacionar, tipo, na amizade, assim, né? Mas você tem que ser, tipo, trocar ideia, mano. Então, isso que tá acontecendo, eu já fiz isso, já fiz aquilo. Quando chega, os caras perguntam, né? Pode crer. E aí você tem mas pra passar uma direção da hora, né, mano? Você estreitar tipo, esse laço. É, porque, tipo, se ficar só aquela coisa profissional, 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 vai ficar chato. Pelo menos pra mim, né? As outras minas que... Suave também, a respeito qualquer relação dos outros, que não é a minha relação, mas... Eu gosto de ser parceira. Eu gosto de ser parceiro dos caras. Os caras são muito da hora, mano. Os caras é fechamento de verdade, família. Mas rola muito assim isso no futebol. Rola no futebol masculino, rola no futebol feminino. Uma coisa que eu vejo muito que o futebol feminino aqui no Brasil aqui, ele é muito ofuscado. Tipo, a mídia não dá muita atenção. Mano, só agora, quando é final de alguma coisa, aí passa na televisão. Mano, mas agora, graças a Deus, tá mudando bastante. Bastante. Tipo, muitas emissoras aí que acho que a Globo agora vai começar a apresentar, talvez, mano. Não sei se foi fake news que eu não gosto. Eu gosto de internet. Tipo, eu não fico tão ali focado na internet. Porque tem muitas fake news também, né? Certo. Mas os caras aí, Band, vários sites de transmissão também, mano. Várias, várias. Graças a Deus consegui pegar uma época aí de. No finalzinho ali de transmissão, várias transmissão de jogos, você pode pesquisar. Que vai ter, tá crescendo aos poucos, né? Porque os caras não dão tanta visibilidade, assim, verbo e tal. Né? Até questão de patrocinadores coisa. Também, né? Uhum. Agora que tá subindo os patrocinadores, a gente briga por muita coisa, né? Tem muita mina aí das antigas que já tá brigando faz tempo também. Pode crer. Tem que conhecer isso, das minas. Porque elas brigaram, tava lindo quando não tinha nada, mano. Imagina as minas aqui, eu tenho 20 anos. Imagina as minas que já tava, tipo, Formiga. A Marta. Que não, tipo, não tinha nada aqui no Brasil. Pode crer. Não tinha mesmo. E você se espelha em alguma delas, assim? Tipo, eu nunca fui de ter... Mano, aquela mina é minha ídolo. Eu sou ídolo. Meu ídolo, igual os caras. Não funcionou nada meu ídolo. Pelo menos pra mim não funcionou nada. Mas esse cara... Mas esquece. Briga até na internet por causa dele. Sério mesmo? Não. Pode vir, Cristiano. Chega aí, Cristiano. Olha o Cristiano aí, ó. Eu não tenho, mas tem muitas minas que eu admiro de verdade. Tem uma mina que... eu aprendi muito, ela não sabe disso, a Robert. Ela vai saber agora se ela assistir. Mas eu aprendi muito com ela, que ela é aquela mina que se supera. Tipo, eu admiro aquelas minas que eu vejo que tá ali ralando. Na raça, mano. Tipo, que saiu do nada, que tá ali na raça. Nada contra as minas que, tipo, né? Que também não, a pessoa não tem culpa de já nascer num berço legal e ter o pessoal uns contatos já pra te ajudar. Você já tem isso, já tem aquilo, pá. Tudo mais. Mas eu admiro muito as minas que veio do pouco ali, mano. Do sofrimento mesmo. E a Robert foi uma pessoa que eu conheci ela quando eu subi pro profissional no São Paulo. Conheci ela e tal. E ela já vinha de algumas lesões e ela foi contando, né? Ela é uma pessoa super humilde, super. Aquela hora que eu vi aquela mina, eu falei, mano, essa mina é da hora. E, tipo, logo depois ela teve outra lesão e, tipo, já ficou mó triste. Tinha acabado de sair de uma lesão, já ficou triste e tal, se lesionou. Só que eu via que ela tava ali, mano, persistindo, sabe? Não queria se parar, superando. Falei, tipo, mano, eu olhava pra aquela mina e falava, mano, vou pra cima, não vai ter lesão, não vai ter nada que vai parar, entendeu? Tem umas pessoas que, tipo, meio que fica pra baixo. Você vai ficar pra baixo com qualquer lesão, porque é o que a gente ama fazer. Imagina, você trabalha pra caralho, se esforça, treina, faz isso, faz aquilo e tal. Então, de repente você acontece, se machuca, né? Eu via ela indo pra física, mano. Tipo, eu chegava lá na física pra pegar um gelo, alguma coisa, já, cara, a Robert tá ali. Todas as outras minas também, mas é que a Robert me passou uma humildade, uma... Tipo, uma transparência, sabe? Que eu falo que eu sou fã dela. Eu sou fã dessa mina aí, da Robertinha, eu sou fã dela, da Robert. Até se despediu de São Paulo esses dias, ontem, eu acho. Mas eu sou fã dela. Trombei ela esses dias num restaurante japonês. Deu pra dar um abraço nela. Eu sou fã dela, de verdade. Sou fã de outras também. Sou fã das minhas parceiras também. Da Joelma, da Ari. São as piores. A Rai. É macha. É macha, mas... É isso, eu sou fã demais da Robert, mano. A Robert é da hora. Sou fã de outras minas também, mas... No futebol feminino, a Robert. No futebol masculino, o Cristiano Ronaldo. Ah, vários. Eu sou mais aquela pessoa que gosta de ver... De ser fã daquela pessoa que... Tipo, igual os caras que não tem tanta mídia no futebol. Eu sou fã desses caras. Que joga muito. Desde pequena, defende os mais pobres.
gente joga muito e os caras não dão moral nenhuma pra eles, mano. Eu fico louca com esses bagulho. Isso é verdade, essa coisa. O cara rala ali pra caramba, aí chega uma pessoa que tem, tipo, mais uma grana, que tem mais uns views, que agora o bagulho é seguidor, né? Que tem mais um seguidor, ele chega e já rouba o seu lugar, tá ligado? Tipo, a gente que é de comunidade, você sabe, é Messi sem grana não passa na peneira, né? Pode fazer, eu tenho certeza que cada pessoa aqui tem uns cinco caras, posso falar cinco caras da minha quebrada que dava pra ser jogador. O Giovani tava aqui, meu primo, joga bem pra caralho, o David também. É, mano, é tipo, juro em torno tudo do capital, mano. Os caras, mano, você viu os caras jogando, liso. Isso é um pouco foda, por isso que o Brasil também, tipo, seleção brasileira masculina, tá um pouco carente de craques, né, tipo, aquele cara, pá. Eu até entendo também que os caras vão pra fora. Os caras vão pra fora pra crescer lá fora, velho. Tem muitos brasileiros que... É, visibilidade, que joga pra caramba. Joga pra caralho, vai pra outro país. Não tem oportunidade aqui, vai lá pra fora. É. Eu tenho um cara que me ajudou muito lá quando eu cheguei em Israel, mano. O Lúcio. Lúcio Maranhão. Ele é craque, aquele cara. Ele é craque. Joga muito, faz muito. Tem muito brasileiro lá em Israel? Tem bastante brasileiro. Mas, tipo, de cara assim, logo que eu cheguei, que eu era leiga, eu não sabia falar nada, mano. Sabia falar espanhol. Falava com a minha diretora lá. Mas não sabia falar inglês. Certo. Nem hebraico. Piorou hebraico. Aí, tipo, não só por isso, mas ele me recebeu na casa dele, mano. No Natal, foi me buscar lá no meu jogo. Ele teve jogo também. Foi buscar lá. Eu depois da minha partida. Ele mora lá? Ele joga lá, ele é craque lá. Não, ele é ídolo, mano. Ele reside lá em Israel? Tipo, ele vem em férias também, igual eu. Ah, tá, mesma fita, mesma fita. Mesma coisa. E esse cara me ajudou demais, mano. Eu ia pra casa dele, me senti em casa. Tipo, isso é bom. Natal, tipo... Pra mim, ficava em casa e tal, mas ele foi me buscar no Natal. Tinha jogo Natal, que lá eles não são, não, né, Jesus Cristo, eles não crê, poucos. Então não tem Natal, não tem Ano Novo, então você tem jogo nessas datas. Uhum. Ia me buscar, me sentir em casa, fazer churrasco. Conheci várias minas do vôlei legal por causa do Lúcio. Dou muita gratidão a ele, mano. Ele é craque lá. Que show, mano, que da hora. Ele joga muito, joga alguns times aqui. Ele é craque. Eu fui assistir um jogo dele contra a minha equipe. É tipo um jogador que não tem muita visibilidade aqui no Brasil. Mas lá. Bata lá, jogador. Pô, eu cheguei lá num estádio e tal. E lá é aquelas gradezinhas, né? Lá fora. Não tem esse murão tipo, pros caras não pular. Quer que os caras é louco? Os caras pulam mesmo, não tá nem pra nada. Vai, abraça o jogador. É tipo usar um alambradinho baixo, assim. É, né? bem baixinho. Aí acabou o jogo, ele foi lá e tal. Que ele que tinha dado o ingresso pra gente entrar, né? Que a gente não tinha falado os caras do nosso clube, então foi de última hora. Aí chega lá, vários torcedores vindo atrás. Lúcio, MCU, you are the best, não sei o quê. Eu quero você de volta, te amo. Os caras falavam que amava ele. Daí ele é craque, você vai em qualquer lugar e os caras conhecem ele, mano. É porque você vai pra um país que é carente de futebol, entendeu? Você tem uma boa habilidade, você tem uma boa qualidade. Vai pra lá, cresce, mano. Esse cara vai falar, mano, esse cara, mano, vem pra cá, mora aqui, vive aqui, entendeu? Ele é craque, mano, joga muito. Tem outros brasileiros também que jogam lá, que eu conheci na célula de um pastor lá. Tem o Mateuzinho, outro cara, eu esqueci o nome dele. Mas que joga lá, tem as ligas, os caras é louco pro futebol lá. O cara é louco, os caras brigam pro futebol. É, recentemente. Lá, que... É, lá tem cinco divisões, pensa. Aí nós treinamos lá no campo, nosso CT. Às vezes ocorre alguns jogos da série, da última série. Certo. Da última divisão. Os caras ficam loucos, os árabes. Xingando toda hora, não sei o quê. Tem uma lá que foi. Caiu, né? Caiu o rebaixamento. Uhum. Pra quê? Esses caras entrou dentro do campo. E eu vamos embora, não quero ficar aqui. Os caras, mas tem que fechar o campo. Eu falei, mano, quero ir embora. E as minas do meu time, tem uns que falam árabe, né? Tem duas que falam árabe. Eu, mano, o que tá acontecendo? Não sei o que. Elas, eles estão brigando. E as minas lá querendo ver o que os caras estavam brigando. Mas sério? O cara lá recentemente que ganhou foi a Itália. E na Itália acho que tinha dois ou três brasileiros que moram na Itália, viraram italiano. É, sim, tem isso. Igual o Thiago Alcântara, né? Na seleção da Espanha. Sim, joga muito. Você é louco, mano. No Brasil, demais. Os caras acompanham a porra do Gabigol. Desculpa, mas, velho. Cancelado o Gabigol. Pra mim, não é um bom jogador, não. Gabigol, mano. Pra falar a verdade, também não gosto muito do futebol do Gabigol, não. Tipo, eu não gosto das atitudes que ele tem. Eu tenho umas atitudes, já tive umas atitudes parecidas com o do Gabigol. Deboche, esses negócios e tal. Mas, às vezes, ele quer, tipo, diminuir o cara. Tipo, aí não dá, aí, né? É foda. É, porque ele tá muito estrelinha, né, porra. Ele deve ganhar quanto no Flamengo? 1 milhão? Fala 300. É o jogo, né? Que o cara fala. Faz 300. Tipo, então. É... Ele deve ganhar 1 milhão e pouco, né? É isso que eu fico puto, tá ligado? Tipo, jogadores masculinos, mano, os caras ganham tipo 700, 500, 1 milhão. As meninas ganham quantos? Quantas as meninas ganham? Na moral, é verdade, mas vocês podem falar isso aí? A média de salário, mano? Eu gosto de falar, porque, tipo, vai variando, né? De lugar.
de país, de clube, essas coisas, mas agora tem umas meninas aí que estão ganhando tantos. Dá pra viver bastante, dá pra viver bem. Chega nos 6 dígitos, pelo menos. 100 mil. Não, 100 mil não. Mas tá vendo? 100 mil, ah, não sei, mano. Tipo, eu não sei falar de números de total, de total. Cê... Por isso que eu tô falando. Tem mina que depende do clube, depende do contrato, depende disso, daquilo, entendeu? Mas eu acho que nessa parte, assim, eles tinham que dar uma moral melhor pra mulherada, mano. Porque, eu também, mano, acho que paga mais. É, pagar mais, pô. Porque o futebol, mano, é bonito da mesma forma, é, entendeu? É a mesma pegada, mano. Por isso que eu fico puto quando a Globo... Os campeonatos são os mesmos, né, mano? Então... Quanto que ganha um cara que joga a Série A aí? Ganha tantos. Vários caras aí que... Olha, mano, Egídio. Tinha que ser, tipo, tinha que ter, tipo, Egídio. Muito piso, tá ligado? Egídio. Fluminense. Deve Sim. ganhar tantos, né? Porra. Com certeza. Ah, boa, mas né? Dá tudo certo, vai dar tudo certo aos poucos aí, né? Vai dar lá na frente, quem sabe, é um passinho de cada vez. Até uns tempos atrás era proibido a mulher jogar futebol aqui no Brasil. Então. E vai subindo de pouco em pouco, sem problema. E falando também, assim, de clube, qual que foi o primeiro clube que chegou, assim, falou, Caetano, vou assinar, se eu vou te dar essa oportunidade, assim? Mano, o primeiro clube que eu recebi? É, que você grana. Começou, tipo assim, ó, agora ó, eu tô jogando primeiro... profissional, tu vou receber uma... Vou receber um salário pra jogar pros caras aqui. Ah, fui no São Paulo, quando eu assinei com o São Paulo. Mas antes do São Paulo, teve esse clube aí que eu joguei, que os caras me pagavam também. Sim. Os caras me pagavam. Só que vou dar moral pros caras não, mano. Então, foi São Paulo. São Paulo me pagou. Só que o Centro Olímpico pra sempre vai ser minha paixão. O Centro Olímpico jogava de graça, lanchinho, mano. Ganhava lanchinho a passagem. Depois é, tipo, que eu ganhei a passagem do Centro Olímpico, esquece. É que ele jogava bola na rua e vai, tipo, olhando coca. Mano, o Centro Olímpico, eu juro. Era um lanchinho. Centro Olímpico, na hora que os caras quis que eu voltasse lá pro Centro Olímpico, pra jogar o Brasileiro A2, né? Uhum. Logo que tava acabando a temporada com esse clube aí, eu já falei, lógico que eu vou voltar. Aí foi que os caras ficou louco. Os caras falaram que eu nunca ia fazer uma faculdade, mano. Falou pra minha mãe que eu nunca ia entrar numa faculdade, que a gente não tinha dinheiro pra bancar uma faculdade. É o que o cara fala. Caralho. Então, tipo, não tinha empresário, não tinha nada. Nada, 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 esse nada. Clube, esse clube aí que você não quer falar, né? É. Como? O cara, caraca, ficou puto, velho, que cara, eu troquei de mesmo. Clube, mano. Joguei mal, fiz uma temporada top lá, mano. Tudo e tal, tipo, fui feliz lá, também fui campeã e pá, mas, mano, você vai falar isso, fui no jogo, te dei aí, mano, daí o título aí, isso aqui, mano, joguei muito e tal, falei, mó, você vai fazer isso, vai falar um bagulho desse pra minha mãe, tá chapando? Tô maluco. Caraca, fiquei bolado com esse cara agora, mano. Aí teve uns tempos aí atrás que até trombei um pessoalzinho desse time aí, deu mó B.O., mano, não pigo aí, mas tá tudo certo. É que o pessoal, tipo, pegou raiva de mim. Porque eu fui pro outro clube, tá ligado? Voltei pro Centro Olímpico. Tipo, como é que você foi traíra, né? Tipo, ah, traiu. Fui traíra, mas tipo, na hora que eu fui sair do Centro Olímpico pra ir pro time deles, eu não fui traíra, eu não fui pilantra, né? Aí é foda também. Mas deixa eu te fazer uma pergunta. Eu tenho essa dúvida. Quando você vai jogar na seleção brasileira, vocês ganham alguma coisa? Como lógico. Você... Ganha diária, né? Ganha os dias que você fica lá. Ganha, toda a convocação ganha, mano. Tudo que você vai fazer pra seleção, você ganha dinheiro. Tipo, aí tem outras minas de outros. Tipo, eu tenho várias amigas fora do país, várias minas, tipo. Outros países, né? Da América Latina também. E agora lá, as minas... Tem país que não dá nada pras minas, mano. Nem uniforme os caras não dá pra mina. Caraca, porque assim, eu pensei que era tipo que não os caras não pagam nada. Você é obrigado aí. Você tem que ir. Eu pensei que era isso, que não exerce. Vai e pronto, não, é a sua tipo, função. Você vai se você quiser também, se seu clube liberar. Essas coisas assim. Ah, tem esse negócio do clube, né, também, liberar, né? Tipo, igual o Rodrigo Góes aí, o Rodrigo que joga no Real Madrid. Então, ele não foi liberado pra jogar, acho que as Olimpíadas. Se eu não me engano, acho que ele não foi liberado, os caras não liberou ele. Ou pra Copa América agora, não lembro. Não lembro. É, como os caras têm contrato, têm direito. Tipo, e tudo é o mais. Clube, né, mano? Você vai falar. Se o clube falar que não, você vai fazer o quê? Aí você voltar e vai sair do clube. Aí você vai esquece. Lá. Aí você esquece, igual o Kevin, Coricó. Já acordou sem clube. Ai, qual a sua posição no futebol? Eu sempre joguei de lateral, joguei de meia já, de volante. Joguei de ponta. Essas foram as posições que eu já joguei, só que agora eu tô jogando de ponta e de meia, né? Ali, esquece. Uma outra pergunta. Quem cansa mais, quem joga no futsal ou quem joga no campo? Vixe, mano, depende. Ah, quem joga no futsal, mas quem joga ali, tipo, tá ali sempre, dentro de quadra. Sim, sim. Porque futsal é muito rápido. É muito rápido, é tipo, um, dois. No campo, você sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. No campo desce, dá sobe, pra você dar um miguezinho, tipo, a bola tá lá do outro lado, você vem trotando, vem andando e tal. Você já viu o Messi correndo pra marcar? Não. Nunca vi. Nunca vi. Ele tá aqui, ó. Só no passinho mãe, de leve. Só esperando a bola chegar. Só esperando a bola chegar. Agora no futsal, você tem que estar toda hora dando uma opção, porque já é pequeno, né? Tipo, eu joguei pouco futsal, mas
toda hora você tem que estar correndo. Eu já falava, caramba, já tô cansado, mano. Toda hora você tem que ficar se movimentando, fazendo aquilo, fazendo. Por isso que muitos dos caras que jogam futsal, campo, já nem sente tanto. Nem sente tanto físico. E deixa eu te fazer uma outra pergunta também. Você já passou algum tipo de preconceito? Mano, eu passei um preconceito lá em Israel. E por jogar futebol, muito. Muito. Até aqui na comunidade já passei muito, mano. Os caras falam, ah, não sei o que, tipo, Maria mano, Macho. Vou te jogar aí, fala aí, mano, você não vai jogar, não. Várias vezes os caras não queriam deixar eu jogar. Tem uma vez que eu falei lá no Ibira à noite, que nem Ibirapuera, pra jogar, né? E teve uns playboy que falou que eu não ia jogar. Tipo, nós favelado, né? Que você não vai deixar eu jogar, você tá louco? Falei, irmão, você tá tonto? Mas eu não falei isso pra mim. Não vai... Tipo, os caras falaram que eu não ia jogar. Eu falei, tá bom, aí esquece, nós tirou os caras nunca mais jogou. É muita gente jogando, né? Mas muito já sofri, mano. Já sofri até racismo lá em Israel, mano. Racismo? Tipo, eu só falei disso com poucas pessoas, tá ligado? Mas sim, mano, uma americana lá foi super escrota comigo, tá ligado? Na hora, tipo assim, eu fiquei sem entender, tá ligado? Porque nunca tinha acontecido comigo. Eu fiquei sem entender, fiquei sem reação. Que tipo, fui na maior humildade lá. Falei, mano, desculpa e tal, não sei o quê, né? Sorry, pá. A mina foi mó escrota, começou a falar vários bagulhos e tal. E tipo, já sabia, já tinha uma ideia do inglês. Tava ali sempre ouvindo as meninas falar e tal, aí ela foi mó escrota, mano. Aí depois disso, esquece, só machadada. Mais que essa, mano. Falei desculpa pra você, você tá nessa daí. Pera aí, amigona. Tipo, nas duas assim, mano, eu pedi desculpa duas vezes pra ela. Na primeira ela já foi escrota. Aí eu fui de novo pedir desculpa, tá ligado? Falei, mano, não acredito nisso. Aí depois que fui tomar uma ducha depois do jogo, eu fiquei pensando nisso, eu fiquei mó mal, mano. Chorei pra caramba, fiquei mal. Mal de verdade. É foda. Fui mó escrotona. Mais suave, né? Tem, eu só... tem uns caras que falam assim, ah, é mulher que joga futebol, é tudo sapatona, esses negócios. É, até hoje tem, né? Mano, preconceito, assim, é de... em todos de os lugares é, tem, é de mano. Várias áreas, né, mano? De todos várias os lugares. Igual os caras que jogam vôlei. Ah, você é mó gay, você joga vôlei, mano. Tipo, chega na comunidade e fala, mano, eu quero jogar vôlei, quero ser jogador de vôlei. O cara já vai falar aí, entendeu? Por isso que, tipo, às vezes eu colo nos picos, aí o pessoal fala, ah, mano, agora você quer ser playboy, não sei o quê e tal. Nunca, jamais. Não nasci playboy, vou querer ser playboy. Entendeu? Aí eles, mano, aí você vai colar no pico de playoff, você vai colar na Augusta, você vai colar ali na Roosevelt, nos barzinhos ali da Roosevelt, da Augusta e tal, Vila Olímpia, tem vários caras homossexuais, mano. Tipo, e ninguém fica apontando o dedo, tipo, agora vai colocar uma calça mais apertada e descer ali no centro. O cara vai falar assim, ih, mó bicha, mano, mó gay. Já fica te tirando, já fica te resenhando com você, gastando você, entendeu? Poxa. Aí é foda, por isso que às vezes é legal colar em outros picos. Você vai criando outras... E o mais engraçado, tipo, esses caras que falam, ih, esse cara é viado. É os cara, esses caras que criticam, é os caras que mais... Que mais dá novidade. Dá um travequinho agora, esses caras, ih, esse daí, mano. Aí quando é pego, os caras querem sumir do mapa. É, mano. Olha o Ronaldo. Só que, tipo, e tá tudo bem, né? Pra mim é assim, mano. Não, depois que eu fui pra Israel, tipo, depois que eu perdi algumas coisas no futebol por indisciplina, mano, eu comecei a pensar bastante. Pensar bastante. E eu, aí quando eu fui pra Israel, eu fiquei pensando mais ainda em vários quesitos, né? Você vai tendo várias amizades, várias coisas, aí fiquei pensando nessa parada. Tipo, tem um amigo meu que troca muita ideia comigo, o Igor. Vou mandar um salve pro Igor. Mais um Igor, né, estarei. É, mais um Igor. Mas é esse Igor aí, mano. É esse Igor que eu falei. E tipo, você vai trocar ideia com o Igor? Mano, tá tudo bem, você é gay, tá tudo bem. Essa roupa que você quer sair, tá tudo bem tá também. Suave. Tipo, você não tem que opinar no que o próximo vai vestir, essas coisas. Antes eu era mó enjoada, mano. Já, e não sei o quê, mano. Olha a roupa dessa mina, isso e aquilo. Mó escrotice, eu era mó escrota, mano. Eu era escrota de verdade. Aí, agora eu não ligo mais, mano. Tipo, não importa se você quer usar uma camiseta da Lacoste, um boné preto. Não importa se você quiser usar uma blusa rosa. Pra mim não importa, tênis você vai ser rosa. Meu parceiro do mesmo jeito. O que importa é como você é comigo. Você é leal comigo. Seu caráter, tipo, se você for meu amigo, se você é leal comigo, assim, eu prezo muito por amizade. Lealdade de amizade. Tipo, na minha casa nós somos muito fechados, na minha família. Então a gente é leal um com o outro. Então já sempre foi assim pra mim, desde sempre. Eu sempre aprendi com isso. Agora, tipo, se você é meu parceiro, assim, for pilantra comigo, essas coisas, já esquece. Eu não vou te dar outra oportunidade. Mesmo essa parada de preconceito. Você vai trocar ideia com alguém, aí a pessoa já faz um comentário babaca. Aí eu já corto a ração ali, já corto a moral. Porque, tipo, às vezes você tenta passar a visão. Nesse mas quem tem é você pra escuta. Falar de mim, porra, velho? Na moral, me respeita primeiro, né? É, mano, tipo, igual você vai sair pra algum rolê, sempre tem uns caras escrotão, né?
Sempre tem uns caras escrutos. Não, tipo, não pode generalizar, mas sempre tem uns caras escrutos. Aí, tipo, já tem uns pessoal que já nem troca mais nem ideia com os caras por causa disso. Pra não generalizar, entendeu? Pode crer. Mas pra mim é isso, sempre tem preconceito, essas coisas, mas... Falando um pouco da sua infância. É verdade que você gostava de andar de skate? É, então. Ou então, andava muito de skate. É, hein, cara? Era sabe. Era isso aí, era isso aí. Era mano. Ou andava muito de skate, cabulava o treino pra andar de skate. Você já jogava bola nessa época? Eu já jogava, só que aí os caras, teve uma época que os caras ligou pra minha mãe, mano. Que eu tava cabulando o treino pra andar de skate. Já fui pra campeonato, já corri campeonato de skate, vários campeonatos já corri de skate. Então, já nosso, viajei de skate, os caras já me deu patrocínio de skate. O nosso parceiro, o Liu Vi. Mandou uma fotinha, você. Sua, segurando um skate e um boletim escolar. Fala que tinha que você apresentar as notas. Tinha que apresentar, porque os caras iam me dar um shapeão, né? E falei, ele mandou a foto sua. É, o Livia é da hora, o Livia é da hora. Depois te mostra a foto. Sério, aí eu tenho várias fotos de quando eu andava de skate, mano. Tinha até os vídeos, mas é que eu perdi. Andava muito de skate. Você acha que, tipo assim, se você não fosse jogadora de futebol, você ia. Ah, se pensando agora, eu tipo, ia andar só pra dar um rolê. Porque eu ia querer fazer uma facu, né, mano? Você vai pensando diferente, assim, você vê o mundão, vê o Brasil. É isso mesmo. Skate é direito do cidadão, dever do Estado. Street Town, esquece. Ô, oh, esses caras que me deu esse shape aí, mano. Eu vi, mano. Ele contou a história aqui, dizendo que, tipo, ele fez, tipo, um projeto onde os alunos tinham que trazer, tipo, um boletim escolar e ganhar um shape. Hoje eu tinha até patrocínio de skate, mano. Os caras lá, tinha uma loja lá na Galeria do Rock, em frente à Galeria do Rock. Os caras me davam várias coisas. Tinha o Maninho também, o Maninho, ele é daqui do centro. O Maninho é da hora, esse cara é louco, mano. Esse cara é louco do skate, mas ele é da hora. E eu andava muito de skate. Ia pros campeonatos, ia pra tudo com os caras, rimando aquele passeata lá do skate. Você é louco. Já caí muito andando de skate. Mano, já tava linkado no esporte de uma forma ou de outra, né? É, esporte. Ou futebol ou skate. Ou dos futebol, dois. Skate ou Fórmula 1, mano. É que eu não tenho dinheiro, não tinha dinheiro. Você curte Fórmula 1? Fórmula 1, eu assistia com meu pai comendo pastel de feira domingo. Até hoje eu acordo pra assistir. Agora não, porque agora eu tô acordando como? Tarde, férias. Eu falei pra minha avó, ixi, eu acordo. Você acorda que era meio-dia? Meio-dia, às vezes quando eu saio assim, uma hora da tarde, duas. Mas eu amo Fórmula 1, amo coisa de carro, de moto. Você entende Fórmula 1? Mano, eu tenho um amigo que é fanático desses bagulho. Ele acorda de madrugada pra ver o Fórmula 1 passando e tudo mais. Ele me levou uma vez. Mano, foi a vez que eu mais pirei. Tipo assim, a gente não tinha dinheiro, mano, pra assistir. É caro, mano. É caro demais, viado. Caro demais, dependendo, mano. Da curva que você fica, é mais caro ainda. Caraca, exatamente. Depois do local também. Exato. Porra nenhuma, aí só os carros passam. Que aconteceu? Era um bagulho aqui em São Paulo, que acho que era Interlagos, de... Interlagos, né? Então, não era de Interlagos, era um que eles fazem, tipo, um circuito que pega um pedaço da rua ali, que é perto do Sambódromo e tal. Entendeu. Mas eu acho que não chega a ser de Fórmula 1. É... Stock Car? De kart. Não. Estou no kart, hein, mano. Era tipo, também, vamos no kart. Nunca fui no kart. Eu também nunca fui, eu queria ir no pet. Porra, tá tiro no pet. Ele gosta. Meu tio gosta também, papai. Mas nunca fui em pet, mas nunca fui no bagulho de airsoft, nunca fui de kart, mano. Eu tomo vontade de ir. Você vai, mano, você vai pirar. Bagulho de airsoft, mano. Já tomei um tiro de airsoft, hein, mano. Aqui no braço. Do moleque na escola. Ele, olha essa arma aí que eu trouxe. Eu falei, tá louco, doido. Nossa, eu falei, tá bom, isso aí é de verdade mesmo? Não sei o quê. Ele tirou aquela tampa, né? Ah, que tem. Tampa laranja. Nossa, você é louco, doeu, hein? De perto dói, mano. É de longe eu não sei, mas de perto. Não, de longe também dói. De longe dói também. Você pega aquelas armas que são precisas, né? Você dá uma, pum. Acho que quebra até uma garrafa de vidro, mano. Se deixar, mano. Porra, filho. Porra, mas eu queria ir num clube de tiro, mano. Aí é com a mãe do Rodrigão. É, tem um esse brother amigo nosso aí tem, que estava falando. O Rodrigão, que tem o clube dele lá, o Arsenal, do centro, a mãe dele tem um stand de tiro, velho. Aí, chama nós pra dar um tiro aí. Vamos, tiro sim. De... É o quê? Arma normal? É normal, né? Eu quero. Nossa, é já vai com a neurose. Já acorda o dia, tá... Crime ensorarado. Igual o Giovanni falou, crime ensorarado, que ela não gosta que tá frio, gente. Eu gosto. Então, eu não gosto de Fórmula 1, mano, eu não entendo nada. Tipo, eu entendo, tipo, algumas coisas, tipo, que eu já assisti já, mas eu não tenho paciência pra ficar... Ô, assisti uma série aí que eu fiquei mais louca ainda. Ele assistiu essa série da Mercedes. Da Mercedes? É. No Netflix, eu assisti. Da Netflix, que é... É, da Mercedes, né? Fórmula, não é... Fala de todos. Eu conheci o Ricardo, Daniel Ricardo, alguma coisa assim. Daniel Ricardo, conheceu? Não conheci ele pessoalmente, mas tipo, na série eu não sabia nem que ele era aquele cara. Não, eu também não. Mas depois... É, de eu sou fã do Max Verstappen. Só que, e do Hamilton, mas o Max Verstappen tipo, é aquele cara mais debochadão, mais marrudão, então ele faz mais no estilo.
Eu gosto muito de... Tá, a primeira vez que eu tive contato foi chegando assim, ó, próximo da pista, só pra ouvir os carros passando, só. Mano, passando o bagulho, mano, aquelas reduzidas, aquelas explosão. Pau, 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 pau. Mano, vocês não têm noção do barulho que é esse bagulho de perto, mano. Nossa, eu quero ir um dia em Interlagos. Já chegou a ter gol? Só assisti na televisão. Mano. Só assisto na TV. Se tiver oportunidade, mas eu fico até a corrida acabar. Da primeira volta até a última. O som do bagulho é ensurdecedor. Eu gosto de barulho assim. Não vê graça, mano. Só que, tipo, você vê graça nas ultrapassagens, dos caras putos, quando bate. Um já fica puto, com o outro já saiu até briga, mano. Eu já fico como? Nossa, da hora, mano. Já faz. Eu ia pra Interlagos pra ver corrida de moto, superbike e tal. Eu gosto de moto. Eu tinha uma motinha, eu tinha 6 anos, meu pai me dava minha primeira motinha. Meu pai era moto por moto. Eu tinha uma Bros, eu tinha uma Croizinha. Antes tinha uma R1zinha, sabe aquelas pequenas? Sei, sei, sei. Meu irmão era do meu irmão. Aí eu comecei a andar e minha tia tinha uma scooter preta. Peguei a scooter preta, pensa, baixinha. Aí meu pai me deu uma Cross. Ensinei todo, a maioria dos meus parceiros lá da Baixada andar de moto. Eu ensinei os caras. Esse cara aqui é fã de moto, mano. Esse cara aqui. Ele é fãzaço. Eu sou fã de moto também, hein? Lá em Israel é só robô, você fica louco. Mano, eu gosto pra caramba. Robô mesmo. Só... Qual moto você gosta? Tipo, moto do seu sonho. Fala, nossa, é a moto que eu teria. Mano, é que agora tem várias top, mas. Tipo, uma que eu. É o meu xodózinho que um dia eu vou ter é Hornet. Aqui, ó. Hornet. Ah, põe aqui, sou, põe a roupa do Deco. Sou apaixonado, hein? Não, pra você ver, ó. Aí eu sou apaixonado. É Hornet. Quer ver? É Hornet. Põe a roupa do Deco aí, põe a roupa do Deco. Os caras já falam assim, mano, por que você não muda esse nome aí, mano? Tá, é pai... Deco Hornet, cara. Deco é, da Hornet. Deco da Hornet. Deco da Hornet, esquece. Ele tinha o Hornet, ele, amarelo. Aí, mas aí, tem que ter coragem pra andar na minha garupa, hein? Você é louco, sério? Eu andava com meu pai, era o cara mais maluco, não, mano. É louco, mano. Oh, uma vez eu saí com meu pai me deu 10 reais. Eu saí com dinheiro assim, ó. Eu coloquei aqui, né? Aí você fica com a mão no tanque de Repsol, tava de Repsol. Uh-huh. Aí ele subiu a rua. O dinheiro foi assim, ó. Tu. Cadê o dinheiro? Os 10 reais. Já era. Você é louco, meu pai ficou bolado, porque eu perdi os 10 reais que ele tinha acabado de me dar, mano. O Giovanni já foi comigo uma vez, mas eu não tava nem com a Hornet, eu tava com a BM. De robô, né? Tava de robôzinho ali. É, o foda é que aqui no Brasil os caras roubam muito, né? E pra você caramba. Fica... Aqui no Brasil, às vezes, não dá pra você ter alguma parada, porque você já fica pensando que os caras vão te roubar. É, já tem que sair, infelizmente, já com um segurinho. Já tem um seguro. Porque se os caras já vão te tomar uma tola, tipo, se você for naquelas avenidas perto de vila, tipo ali, perto da cidade, Tiradentes, Pico, esquece. Já era, esquece. Se não tiver conhecido, filho. Esquece. Até se você tiver conhecido, mano. Se os caras não te conhecem, acabou. Aí é verdadeiro, esquece. É, o cara já tá na pista lá e vê você lá passeando, filho. É marcha. Esquece. Pô, mas roubou é roubou, hein? Cudeca, loucura andar? Opa! Você é louco, mano. Já é louco andar, mano. Pô, mas tem que tomar cuidado andando de moto, hein? Meu tio também gosta muito de moto. Só as tatuagens de asfalto aí, só que acontece. Não, o meu tio é o verdadeiro louco da moto. Meu tio e meu pai era o verdadeiro louco da moto. Mas agora o meu tio, ele é o verdadeiro louco. Você tem que conhecer esse cara, mano. Ele é louco por moto, mano. Vamos. Ele é louco. Fala pra aí que eu... Ele é aquele, sabe, que empina e tudo. Ah, então ele é dos meus, então, pô. Imagina, mano. Você é louco. Ele é dos meus. Eu gosto de fazer umas artes também. Fazer umas artes dessas. Oh. É legal pegar moto, tipo, de madrugada, né? Com certeza. Não tem ninguém, aí você vai só tomando multa. Você vai... Nem me fala, já chegou só... um calhamaço assim uma vez. Não, de multa ele em casa. Mas agora tem aqueles negocinho, né, que aperta e a placa a sobe. A placa sobe, tem. Os você põe um eliminador de rabeta e você aperta, a plaquinha vai nem cima. Ah, mas você vai estar de robô, mano. Os caras não vão nem te pegar. O Jonathan, ele é mais fraquinho, pra isso aí não... Não, meu forte é o Jonathan carro. É o cara dele... tranquilão. Ele é aquele que tá de tranquilão de carro, tá vendo? É, você tem que ver dirigindo. Ah, não, eu gosto mais de moto. Aliás, tranquilão pra moto. Assim, de carro, ele é outra pegada. Louco. Eu sou loucão. Louco. Gosto pra caralho. De andar de carro. Porra, mano. Adoro velocidade de carro. Nossa, eu piro. Mano, eu adoro assistir negócio de carro. Fico até 3 horas da manhã assistindo negócio de carro. O Léo, ele fica vendo um bagulho de arrancada de carro, velho. Eu já assisto, que os caras apostam $400, $1,000. Não, eu trouxe meu carro até aqui, você quer me dar só $200? Aí, né? Tem arrancada de Mercedes com Tesla, Tesla com outro, não sei pô, o quê. Pô, eu gosto muito de carro antigo, mano. Os caras montam o carro, tipo, eu fico... Enquanto os caras não montar o carro, não vê como ficou, pronto. Eu não descanso. Eu não mano, aí, ó, todas as séries do Netflix lá, que era de carro antigo... Pô, na Netflix eu assisto muito documentário sobre tudo, todas as coisas. OVNIs e... Você crê nesse bagulho de OVNI? Lógico, existe tudo, acredito em tudo, mano. Tá louco? Os OVNIs, os caras devem ser como? Mais inteligentes que a gente... Não duvido, não. Luzes. Não duvido. Eu também não. Olha nós.
O Brasil, ainda mais o Brasil. Não falando que nós é burro. Jamais que eu sou brasileiro, mas a gente tem muita criatividade pra meme, mano. Então. Ah, caramba. Nossa, nós é os top de meme, velho, na moral. De meme, nós é os top. Não, o bagulho pode estar pegando fogo, caindo o mundo aí, nós, os brasileiros, tudo tirando sarro, fazendo meme. Mas reparou já, tipo, nós tiramos sarro de todo mundo. Ô, alguma parada que eu fiquei bolada que fizeram o meme, o Lázaro. Fiquei bolado que fizeram o meme que esse cara, mano. Ô, o cara matando lá, esquartejando e fazendo os bagulho e o pessoal fazendo meme com ele. Mas você viu a figura que fizeram nele? Do quê? Você viu o vídeo que fizeram? Os caras, olha o Leo querendo tampar o sol com a peneira. Todo furado. Ô, e você viu? Que mancada, mano. Que mancada, né? E você viu o vídeo que os caras fez dele cantando, mano? Sério? Na moral, brasileiro, tipo assim, é minha visão. O brasileiro zoa todo mundo. Zoa. Todo mundo. Até próprio brasileiro. Agora, vai algum gringo zoar nós. Nossa. É, todo mundo se junta, é o mínimo, não, né? Não, não, nós não. Eu acho que o brasileiro é tipo a turma do fundão da escola, assim, sabe? É, essa mesmo. Já chega com um amigão lá na porta da sala, vem, vamos cabular, não sei o que. É, o brasileiro é esse. É. É isso. O brasileiro é o que dá as ideias. O bagulho é meme, muito meme, eu adoro. Eu tenho o Facebook só por causa dos memes. Posto nada. Ele tinha uma página de meme, eu né? Eu tenho uma página no Instagram, só de meme, só também. Só de meme? Só de meme. Aí você já pega, depois que lançou as figurinhas, agora é só figurinha de meme. Esquece. Claro, já aquela da... Eu gosto daquela... Nazaré Tedesco, mano. Ah, é, ela pensando, calculando os bagulhos. Eu gosto daquela coreaninha, velho, aquela coreana. Ah, japinha fofinha? É, coreana ela. Eu tenho também um... Mano, o celular tem uma página. Tem um brother meu, o Léo. Nossa, ele tem, acho que tem mais de 50 dessa coreana. Nossa, ele tá apaixonado, esse cara. O Léo, cara, ele tem, mano. Ele é apaixonado por essa coreana. Ele fala, mano, ela é muito lindinha, ela é muito engraçada. Ela é muito fofinha, mas pra você, tipo, mandar todas essas, né? Você tem que ter alguma outra interagir com o pessoal, né? Senão não tem como. É japonês ele, entendeu? Ah, toda asiática, então tá, tipo... A Mac também. É. Tá tranquilo pra ele. Mas esses bagulho de figurinha da hora, eu gostei das figurinhas. Mandou várias. E lá fora, por exemplo, é forte esses negócios também de figurinha? De figurinha, de zoeira. Acho que o WhatsApp não, né, velho? Lá é o WhatsApp. Porque um brother meu mora nos Estados Unidos e falou que, mano, os caras nem usam o WhatsApp não, direito. Não, nos Estados Unidos os caras não usam o WhatsApp. Tipo, umas amigas minhas que tá lá, tipo, até mandou um beijo pra minha amiga, Thalita. Ela tá lá há muitos anos. Tipo, ela falou pra mim, não usa o WhatsApp pra nada lá, é só o... Mensagem do Facebook? Não, mas... Telegram? É do WeChat. WeChat. E também é o... WeChat muito chinês usa. É do celular mesmo, aquele lá de mandar mensagem normal. SMS. É, o brother mas lá em Israel é o WhatsApp, mano. Não conheço nenhuma outra coisa, não entendo nada, mas é o WhatsApp. O brother meu falou que, mano, é tipo, os caras acham muito estranho o brasileiro mandar áudio no WhatsApp. Falou, caraca, tá louco, mano? Eu mando vários áudios. Ah, eu não gosto de áudio, já me bloqueia. Já me bloqueia porque eu vou mandar áudio meu e não tô nem aí. Então o Léo fala, oi, tudo bem? Aí manda, tipo, ele manda vários. Mano, manda tudo de uma vez, velho. Minha mãe não gosta disso também. Manda tudo de uma vez, mano. Vou falar com a minha mãe, mano. Não que você vai falar com a minha mãe, né? Pode ver ela com a minha mãe, tem que mandar, tipo, já a Bíblia toda pra ela. Já manda o já manda a Bíblia toda. Já manda não, aquele. Mano, não é, tipo, já manda pique aquela mensagem de desculpa daquele, depois daquele oi, me esquece? Sim. Da sprint? É. Não, mas o Léo, tipo, oi, tudo bem? É, enter. E aí, como você tá? Tá, enter. Não sei o que, enter. Tá por onde? Enter. Então, tô em tal lugar. Enter. Ô, porra, velho, manda tudo de uma vez. É foda, né, amigo? Usa vírgula, cara. Olha, fica a dica, mano. Eu fico bolada. Usa vírgula, amigo, vamos lá, né, mano. Você não sabe, não, mano. As gramáticas, pá, isso é aquilo. Fico suave. Teve uma amiga minha, que a gente tava no Brasileiro, subi 16 lá na Granja Cumarim. Então a gente tava hospedado lá no Rio, olha, né? Num hotel lá perto da Granja. E teve um dia que se reuniu, mesmo. Todo mundo. A gente se reuniu, tipo, pra. A gente, na verdade, a gente não se marcou, mas tava todo mundo jantando no mesmo horário, né? E tal. Que é aquilo, tem a programação, então todo mundo. E a gente tava zoando ela porque ela escreve a gente junto. Ela escrevia não, a gente junto. É, policial. FBI, tipo, é, então, e a gente começou a aloprar ela, mano. Aloprava, não conseguia nem comer. E nós comi? Ah, não. Nós ah, mas comi. Às vezes pode dar uma resenhada, tipo, uma loqueiragem, eu falo, é nóis. É, entendeu? É gíria, ah, não, pô. É nozes, mas não. Aí escreve. Não vem falar esses bagulho de burguês. Zap pra zap. Mim. Não vem falar esses bagulho de burguês pra mim. Tipo, cringe. Ah, que porra é cringe, doidão? Cringe é meu ovo. Não, manda cringe pra mim, já tá bloqueado, já tô avisando. Manda cringe pra tô mim. Por fora. Ah, isso sabe é o que é cringe? Não? Tipo, ah, você é cringe, porque você é muito antigo, você é muito pai, velhão. Você é mó careta. Ah, é? É, cringe é. Tipo, ah, você é o ó, isso é cringe. Cringe é o quê, mano? É um herói aí da Marvel? Qual outra coisa? Qual outra gíria que se irrita? Velho. Qual? Velho. Velho? E aí, porra, velho. Tipo,
e fica falando tipo toda hora. Eu falo muito tipo, mano. Mas tipo, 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 mano, tipo, mano. Tipo. Já manda logo um beat. Tipo, tipo. Já manda logo um beat nessa bola. É complicado. É, aí não dá pra mim. Falar um pouquinho assim da parte também de costumes. Que nem você já foi pra Israel e você vai voltar agora, né? Uhum. Pra lá. Que, tipo assim, lá a comida é muito diferente da nossa. Tem lugar que dá pra... Mantém comida brasileira, mano. Chega, eu quero bater um arroz e feijão aí. Ah, mano, no restaurante? Só se você achar um restaurante brasileiro, aí tem aquele arroz e feijão. Mas o restaurante lá é tipo, você pede, pelo menos os que eu fui, você pede a mistura lá que você quer. Os caras já mandam um prato de batata frita, você escolhe. Aí só que tem vários petiscos. Antes de você comer esse prato de batata frita, você já manda vários bagulho, tá ligado? Mas, tipo, arroz e feijão é igual a comida daqui, assim... Não. Fora que eu cozinho muito mal, então na minha casa eu que cozinhava, mano. Só miojo. Só miojo. Não, antes de eu ir embora pra cá, era só miojo. Só miojo. Eu não aguento mais comer macarrão. Cara. Macarrão, macarrão, macarrão. É o mais simples, mais fácil de fazer. O macarrão, né? Era, tipo, macarrão com molho, macarrão ali, óleo, macarrão com frango, macarrão esse aqui. Tá que nem, tipo, todo mundo deu crise. Tudo é linguiça. Macarrão. Tudo é linguiça, né? É igual, tipo, igual o Julius. Tava igual o Julius, mano. Papo correto, aí eu já não sei cozinhar, gente. Desculpa, mano. Tava comendo muito mal. Cheguei aqui no Brasil muito magrela. Muito magrela, não sei cozinhar. Tipo... Você sentiu falta da comida de sua casa? Nossa, demais. Aí o pessoal já mandava logo aquele marmitex de baião de dois. Bicho. Só adoro baião de dois. Nossa, você gosta de baião de dois? Eu amo baião de dois. Você gosta, Deco? Não. Deco não gosta de nada. Mano, não sabe nem o que é baião de dois. O que é baião de dois? Não. É Gonzaga. Eu sabia que é baião de dois, velho. Sabia que é baião de dois. Não, mas só de papo. Ter bagulho de feijão já não... Ele não come feijão. Você não come feijão? Você é igual meu irmão, pensa, não come mano, feijão, mano. Eu só como se tiver feijão. Ser... É poucas vezes que eu como meu irmão, feijão. Mano, ele também não come. Meu avô também não come. Eu gosto de comida com coentro. Meu irmão não gosta. Nossa, minha avó nem faz. Meu feijão com coentro. Nossa, tá doido. Tchau. A Mônica não gosta de coentro. Nossa, é louco. Mano. Odeia coentro. Mano. Coentro, cebolinha, salsa... Não tem agrião. Como não gostar de coentro. Coentro é a melhor forma. Eu, acho que eu tenho quase certeza que é coentro. Não, você faz um feijãozinho, põe um coentro assim, mano. Põe um coentro, uma cebolinha, já é top. Não, cebola, mano. Faz isso. Mas a comida lá, mano, é muito boa. Mas é o tipo... Quando os caras vão fazer churrasco, eu não sei o que os caras põem no churrasco lá, porque é muito gostoso. E o padrão de vida lá é caro? Porra. É. Lá pra você viver lá é tantos. Tantos pra você viver lá. Só que, tipo, eu ficava revoltado lá porque eu vi umas coisas tão simples lá que aqui dava pra ter aqui no Brasil. Aí você fica louca, mano. Eu fiquei passada lá porque os caras paravam pra mim passar no semáforo. Eu fiquei encantada. É outra cultura, né, meu? Aham, fiquei encantada. Aqui o cara acelera. O cara te respeita. Você vai no transporte público, não tem cobrador. Não tem cobrador. Tipo, você só chega com seu cartãozinho, pi, já era. Se você quiser entrar no ônibus e não pagar, tiver sem grana, tá tudo bem também. Tá ligado? Caramba. Só que lá, tipo, carne já é caríssima. É aquela bacana. Acho que eles é porque eles não matam, né? É, eles importam. Vende outro pico, porque eles não matam boi, essas coisas. É, sim. É verdade. Os árabes também. Os árabes gostam de festa, hein? Adoro eles, árabes. Eu conheço um monte de amigo meu árabe, os caras adoram, mano. Os caras fazem muita festa. Os judeus também fazem festa. As minas também lá adoram uma festa, mas... Ah, os caras não se bicam, árabe e judeu não se bicam. É verdade. Sério? Não se bicam. Você é louco? Os caras se odeiam, velho. Os caras se odeiam, mas eles, tipo, convivem, se suportam. Se suportam, tá ligado? É tipo você trabalhar com uma pessoa que você não gosta. Você tem que trabalhar porque você tá ali do lado dela. Tipo, qual era aquele desviador lá que um não tocava pro outro, mano? Não sei. Porra, é brasileiro, mano. Caraca, os caras não tocavam a bola um pro outro? É, mano, era... Os caras não tocavam. Você sabe acho que era o Ronaldo. Jogador. Ronaldo e mais quem? Acho que era o Ronaldo. Sim. Os caras, é a mesma coisa disso, os caras se suportam. Tem uns pessoal lá que, tipo, não liga, que tá tudo bem, tá ligado? Tipo, você é árabe, mas você não é culpado por tudo que acontece lá. Entendo isso. Porque, tipo, já vem de uma criação, você já vem de uma... Igual, o pessoal da comunidade judeu não gosta de policial. A maioria, faz uma pesquisa. Judeu? Não gosta de policial. Não. O pessoal, tipo, que é de comunidade, não gosta de polícia. Ah, sim, entendi. Não gosta de policial porque por diversos fatos. Uhum. Tipo, você já cresce ali, aprendendo aquele bagulho, vendo várias paradas. Vendo também. Vendo e vivendo. Tipo, ainda mais se você for negrinho, preto, pá. Toma em quadro, já toma escolar, essas coisas. Então, você já cresce nisso. E os caras já crescem, tipo, não gostando, tá ligado? Tipo, eu não sei como que é, se a família fala, ensina essas paradas, mas os caras já não gostam mesmo. Só que eles se suportam, porque tem que convir lá em Israel, a língua de lá é hebraico, só que vários árabes, pá. Você fala alguma coisa árabe? Você fala alguma coisa árabe? Helloé. Helloé. Bonito. Helloé. Habibti, Helloé. Só sei falar isso, mano. E Shukran. Shukran.
Obrigado. Obrigado. Só isso que eu sei falar em árabe. Porque as meninas não podiam, tipo, as meninas que jogavam comigo não podiam falar árabe, porque as outras meninas não gostavam, tá ligado? Tinha uma menina lá que não gostava que falasse lá, porque as meninas conversavam em árabe. Tipo, eu falo árabe, você fala árabe, tá ligado? Aí o Deco não fala, tipo, ele é judeu, pá, tipo, israelense raiz. Não gosta de árabe nem fudendo. Aí eu já não gostava. Aí eu vou pro inglês. Então, tipo, mano, aí... Aí elas falavam hebraico, né? E elas que se entendem. Caramba. Então lá também deve ter um preconceito fodido também com isso aí, né? É, lá tem. Tipo, de olhares, essas coisas e tal. Tem uma vez que eu presenciei uma cena no mercado. Uma moça, ela era muçulmana, né? Deu pra ver, tava de hijab. Só que ela tava na fila, só que o caixa fechou, mano. Aquela da fila que ela tava. Fechou e não chegou na vez dela. Ela veio meio pra nossa, né? Pra ela já passar, que ela ia passar pouca coisa. Aí todo mundo já ficou como? Louco. As outras mulheres ficou revoltadas, as outras aliens que tava atrás. Já teve mó treta. Eu já coloquei o fone, já fingi que não era, não tava nem vendo. Só fiquei ali parada, esperando só a minha vez. Tem disso, mas tem muita gente que é amigo lá. Árabe com judeu, entendeu? E lá, tipo, você chegou, tipo, ir pra rolê... como é que é As meninas me chamam pra ir pra um rolê, mano. No fim, tipo, a gente já tava de férias, tá ligado? A gente só tava esperando a passagem. Certo. Entendeu? Tava só cumprindo o contrato. E aí, as meninas me chamam pra ir pra uma balada lá, mas eu nem fui. Só que lá é... Gente, o pessoal acha que Israel é tudo fechado. Você não pode usar uma saia, você não pode usar um short, você não pode usar nada, não pode andar sem camisa, nada, não. Lá tem o grupo LGBT, tem muito LGBT. Você pode andar de saia, você pode andar de shorts, você pode se maquiar, você pode sair pro rolê que você quiser. Eu ia pra casa tipo, de não uma... é tão fechadão como um passo. Não, assim, aqui, né? Lá é mais. Parece que lá é mais liberal que aqui, mano. Pra falar a verdade, tá ligado? Uhum. E eu ia. Você pode andar 4 horas da manhã na rua lá em Israel. Que ninguém vai te roubar e ninguém vai mexer com você. Tipo, quando eu podia andar com meu celular assim, ó. Tipo, uma vez eu gravei logo um vídeo. Falei, eu posso andar com meu telefone e me roubar. Não tô na Avenida Paulista, nem na Liberdade. Esquece. Olha o tapete de bicicleta. Olha os caras de tapa passando. Tão vendo tapa, tapa. Mano. Tipo, aí eu fiquei, caralho, top. Aí eu sempre ia pra casa das minas, ficava das outras brasileiras. Ainda mais depois que tava acabando a temporada, ficava muito lá. Então, a minha casa era... pouco mais lá na frente, né? Tipo, mais uma caminhada, uns 10 minutos. E aí eu ia, tipo, 4 da manhã, 5 da manhã e tal. E é suave. Só uma vez que tava tendo conflito, logo lá quando começou os conflitos, aí, tipo, tinha uma mala preta lá no meio da rua que eu tinha que passar aqui, ia cortar direto pra ir pra minha casa. Aí não pude, porque o esquadrão antibomba falou que não era pra passar lá. Pronto, você vai, não sei o que e tal. É isso. Tava indo pra casa, mas... Já te confundiram você com algum, tipo, você nem parece árabe. Que é brasileira, é. Os caras falam que eu sou... os caras vêm chegar em mim falando árabe, mano. As minhas amigas ficam me zoando, é a maior treta no rolê aí por causa disso. Deixa eu olhar, acabei de ter árabe. Essa parada, tipo, eu fiquei mó... fiquei bolado com as minhas amigas esses dias aí, que eu arrumei mó... Não, Berk é árabe. Loivrit. Já fala, mano, vai falar charmuta lá pra você ver no jogo. Fala benzoná. Charmuta, maniuque. Fala benzoná e charmuta. É que charmuta eu acho que é hebraico, não é. É árabe. Dá pros dois? Dá. Ah, então. Não fala charmuta tipo assim, lá e nem. Um entende o outro. Não fala nem charmuta e nem benzoná. Que benzoná é tipo filha da puta e ela é super sagrada. Super sagrada. Aqui você fala, mano, você é uma filha da puta, mano. Sai da frente. Já era. Tá suave. Lá, fala pra você ver. Fala, sério? Que já caiu algum míssil na sua cabeça. sério, brincadeiras à parte, lá é poucas, mano. Sala da mãe. Lá é muito, muito sagrado, de verdade. Tipo, então eu não falava nenhum tipo desses. Não, coisas, aqui não, já nem. Vai, pra gente que vem de quebrada, assim. Mano, quando você tá discutindo com o cara, beleza. Falou da mãe, irmão. Mano, aí é pancadaria. Falou da mãe, não deixava. Você não deixava. Fala que sua mãe vende empadão lá em Santana. Lá. É o quê, irmão? Você falou da minha mãe, tuta? Pode pai, isso mesmo. Mãe, essa galera não quer lugar. Lá os caras... Mano, só que lá é no extremo, lá tá ligado? É muito foda, né? Essa tipo, parte. Nem na brincadeira elas falam, mano. As minas, tipo, eu sempre fui muito... sou muito observador, mano. Então, tipo, nem na brincadeira elas falavam, então eu já nem falava. Já vai na. Nossa, os caras também bagulho tipo Alcorão, mas os caras muito. Alcorão. Lá toca o sino. Quando eu fui lá em Jerusalém, fui algumas vezes lá em Jerusalém, né? Bem pertinho, então. E toca lá o negócio, tipo, da oração deles. Tipo, os caras abandonam as lojas e vai pra mesquita, mano. Tipo, de lá de Israel, lá do centro, de Jerusalém. Ele começa a rezar lá, ó, fazer a oração deles lá. Sim, mano, os caras, tipo, e quando deu o horário, os caras, uma vez eu vi um bagulho que eu achei até bacana, tipo, tava indo no Mac, né? E aí, eu tava indo no Mac, pá,
E deu horário, né, das rezas deles. E o cara desceu da van, colocou o tapete lá e começou, tá ligado? Mas é rapidinho, cara, ou demora? Ah, mano, eu não sei. Eu pesquisei bastante sobre as coisas lá, né? Sobre as religiões de lá. Não, tipo, é que eles não... Tipo, eu não prestei muita atenção, mas eles não fazem uma oração, tipo, igual a gente. A gente vai, agradece, vai, nossa, vai, também, essas coisas. Não, tipo, não isso. Quando a gente tá conversando com Deus mesmo, a gente não fala... Tipo, eles repetem muito as coisas, entende? Pelo que eu vi. Só que eu seguia muito as minas dos dois lados, tipo, as israelenses e as outras minas que estavam ali na causa palestina. Pá, essas coisas, eu seguia bastante. Certo. Só que eu acho muito da hora essa parada do árabe e do jeito que eles oram. Tipo, eu levo cada coisa um pouquinho pra mim, entendeu? Eu gosto do jeitinho que eles fazem o Ramadã e... O Ramadã, já fez o Ramadã já? Não, mano. Você consegue fazer Ramadã? Nem ferrando. Das 6 às 6, durante um mês. O pessoal fala que depois acostuma. Os árabes lá falou que depois acostuma. Depois de uns dias você acostuma. Mano, o Jonathan é tão filho da puta que os caras estavam em Ramadã, os amigos nossos árabes. Ele empurrou batatinha com bacon pra cima dos caras. É, cara, mano. Fazendo os caras pecar, mano. Eu tô muito amigo árabe, né? Fazendo os caras pecar. Não vai colar com nós, ó. Corta. Não vai colar. Esquece, não vai. Fazendo cometer um haram. É. Não, mas eles falaram que não é pecado, porque eles não sabiam. Então, tipo, não é considerado como pecado. É, se eles tivessem a consciência. Ah, mas eles é árabe, faz Ramadã e não sabe o que é Ramadã, não, porra. Não, mas sabia, eles, não tipo, é questão do Ramadã, é questão da carne de porco. Eles não podem comer carne de porco. Não, tipo, eles não podem comer nada. Não, mas sim, já sim, tinha passado do horário. Mas pode nem tomar água, cara. Mas passou do horário. Passou do horário. A gente foi todo mundo no Outback. Acho que é a foi noite que eles podem. É, eles então. Podem. A noite. Tipo, só que eu falei pros caras, mano, isso aqui é batata com cebola. Os caras começaram a comer, velho. Tipo, é antes do sol nascer. E antes do sol, isso mesmo. É 6 a 6. É 6 a 6. Aí nós tava no meu aniversário, né, que sempre mês de junho. É o mês do Ramadã, mês de junho. Pode falar. E aí ela falou, tem muitas campanhas, né, sobre isso, mano. Isso, né? O pessoal do Instagram, fiquei bolado com o pessoal do Instagram, mano. O pessoal do Instagram sem respeito nenhum, mano, com o Ramadã, tá ligado? Tava com efeito lá, né, do Ramadã. Tipo, as minas, os caras colocando foto como? De cueca, as minas com a bunda pra cima, tipo, com o efeito do Ramadã, tipo, enchendo a cara, fumando esses bagulho, tipo... Como que você não vai respeitar o próximo, mano? Vai respeitar a religião do próximo? É, os caras ficam muito putos, mano, os árabes, tá ligado? Tipo, os caras são radical, os caras já são radical. Os caras já são, tipo, sofrem maior preconceito. Só por você ser árabe ou um amigo usar o hijab, o cara já acha que você é terrorista, esses bagulho. Pensa, você chegar no rolê, tipo, você é árabe. Vai, eu sou árabe. Uso hijab, niqab, esses bagulho assim. E já chegou no rolê, o pessoal já vai ficar olhando pra minha cara. É a mesma coisa lá em Israel. Agora, eu ia lá em Israel, tipo, uma vez eu fui para Jerusalém, eu fui lá no... Garden Tomb, onde tem o túmulo de Jesus, que dizem, né, que foi o túmulo de Jesus. Eu fui de cropped, mano. Fui lá no... E aí? Eu fui no Muro das Lamentações, eu fui de cropped. Tava com cropped da Nike, fui de cropped. Tipo, que as minas já ficou me olhando. É uma blusinha. Tipo essa aqui, esse cropped, entendeu? Sim. Tipo, as moças, elas já ficou como, olhando pra minha cara? Às vezes eu ia no banco, queria ir de shorts, no banco. Tipo, shortinho de futebol. Não de futebol, tipo, aqueles shortinho esportivo da Nike. Sim. Tipo, eu ia de shorts, tipo, aí tinha umas minas que tava lá, que já ficavam olhando pra minha cara como, as minas de hijab. E tá tudo bem também, porque é fora, tipo, daquilo, né? Elas vêem muito aquilo lá, porque os judeus, tipo, as pessoas, os israelenses lá, não, tipo, não liga, você pode ir pra praia, usar... Também é uma cidade turística, né? É muito. Só que eu não tava em Jerusalém, eu tava em Beersheba. Só que quando... Lá em Beersheba também. Aí, tipo, é a mesma parada, né? Você vê uma pessoa, igual você vê um árabe, vê muitas minas aqui de hijab. Você vai, tipo, vai ser um pouco diferente pra você, não vai? Sim, sim. Só que eles já sofrem maior preconceito, mano. Então pensa, o preconceito que sofre. Tipo, nós, cristão, que acredita em Jesus Cristo, já sofre alguns bagulho lá em Israel, por causa que o pessoal lá não acredita muito, entendeu? Uhum. Uma mina, ela foi me dar um presente, foi me dar um terço, mano. A mina, tipo, me chamou de canto pra ninguém ver que ela me deu terço, tá ligado? Caralho. Porque ela acreditava em Jesus Cristo, mano, árabe. Entendeu? É, eu conheço muito árabe que come carne de porco. E tem árabe que não come, eles não comem mesmo, tipo, perante a religião, carne é o cara. E tem judeus que não comem, mano, que é o kasher, comida deles, kasher, não come. Tem uma semana lá que não come pão, mano. Tipo, então não vende pão em nenhum lugar, você pode ir na padaria, tipo, aqui no Brasil. Se vai, tem um bagulho aí, finge, exemplo, não é igual nós, igual lá, não come pão por uma semana, 7 dias. Os caras aqui vai deixar os pão tudo pra vender, não vai estar nem aí pra horário do Brasil. Exato. Lá não, os caras tiram tudo, você não encontra pão, mano. Você não encontra pão lá. Caraca. Minha mãe não ia dar certo nesse bagulho não, mano. Mas sabe, né, que o judeu não come pão também, judeu. Não come. Carne de porco, quer dizer. É. Eles não comem carne de porco. No McDonald's lá não tem hambúrguer com queijo, mano.
Com queijo. Mentira. Como é que ela é? Porque o queijo vem da vaca, né? É, mas você sabia como que eles matam a vaca? Só que, tipo, tem gente lá que... Tipo, tem os extremos ortodoxos que, tipo, que segue ali, tá ligado? E o celular deles é até aquele de botão. Caraca! Bombinha. Normalzinho ainda. É. De botão. Eles não usam nenhum aqueles de... De smartphone. Touch. Não, não usa. Entendeu? Aí a comida lá não tem. Tem uma área lá no McDonald's que você come o Mac e você espera mais 2 horas pra comer o sorvete. Porque vem do leite, o sorvete. Tá ligado? Tem que esperar. Tem que esperar. Mano, o meu chiclete é horrível, gente. Desculpa aí. O do McDonald's aqui é maravilhoso, mas o de lá eu odiei. Cara. Eu vi uma história que os judeus, né? Tipo, você quando vai comprar... Tipo, você, eu quero comprar um Ruffles. Tipo, tem que ver se tem aprovação, não sei de quem você pode comprar ou não. Tipo, existem várias marcas que judeus não podem comprar. Tipo, bolacha, pão, salgadinho. Lá tinha de tudo, mano. Eu nunca vi tanta variedade de doce. Eu trouxe vários doces pra minha casa. Queria trazer mais. Na próxima vez eu vou trazer mais. Pra ficar tranquilo. Teve até briga lá em casa. Papo. E, mano, você vê uns doces lá que você nunca viu aqui no Brasil. Você fica como que não tem no Brasil esse doce, mano? Não vai gastar tantos nesse doce aí. Pode trazer. Eu tinha visto um vídeo também que é um cara que levou vários doces aqui, tipo, comum aqui no Brasil. Tipo, pé de moleque, aquela... Paçoca. Senti falta paçoca, de paçoca. Meu. Paçoca, e brigadeiro. Paçoca e coca. Os caras não sabem o que é brigadeiro. É. Meu, vários doces daqui do Brasil levaram para os Estados açaí, Unidos, mano. E fizeram as crianças açaí, provar lá. Ô, né? Oh, fui pedir para uma companhia, ela me vendeu açaí, os caras não me deixaram no vácuo até hoje. Até hoje eles não me responderam, mano. Mesmo se tivesse na vontade de comer açaí. Lá não tem açaí? Lá tem açaí, só que, tipo, o pessoal me demorou muito para me responder, mano. Fiquei, caralho. Não, quero um date não, é meu crush não, só quero comprar um açaí só, mano. E coxinha, os caras não são açaí? Coxinha, lá tem coxinha, eu comi vários salgados lá de uma brasileira, hein, mano. Morava na mesma cidade que eu, já fiquei como? Tomei mó sorte. Da hora demais. Lá o centro lá que você ficou, o pico que você ficou é... É a segunda maior cidade de Israel, eu acho, se eu não me engano. Então, e aí, tipo, no caso tinha vários brasileiros, dava pra você trocar uma ideia. Ô, brasileiro, agora eu vou falar uma papo. O pessoal lá se ajuda? O brasileiro, isso que eu ia falar, o brasileiro fora do país é o que mais se ajuda. É aqui que o pessoal não se ajuda, ele não tá nem aí pra nenhum. Olha, eu tenho outra visão, porque os meus amigos que moram nos Estados Unidos, foram que são, tipo, é a pior raça. Pode ser lá. No Japão, tipo, também. Fala que é a pior raça, velho. Fala que é a pior raça. No Japão também, isso ajuda pouco lá. E lá em Israel, mano, o pessoal se ajuda muito. Lá é muito frio, gente. Lá é muito frio em Israel. Quando é frio, mano. Lá é frio. Teve um pessoal, essas meninas que eu conheci na casa do Lúcio, que joga vôlei. Elas estavam com muito. Tava com outras roupas e tal, né? Pá, levou outras roupas. Achou que todo mundo aqui no Brasil tem essa visão de que lá é muito quente. Pá, virou árabe, não sei o quê. Andar de camelo. Vai ver as pirâmides do Egito. É, mano. Levou várias roupas, mano. Várias coisas. Tipo, você tá precisando de alguma coisa. Teve uma vez que eu tava com tanto carente de sotaque, tanto carente de idioma brasileiro, que eu vi uma mulher brigando com os filhos dela na rua. Falei, briga de novo. Você falei, falou briga mesmo? De novo com seu filho. Falei, você tá falando português? Briga de novo com seu filho, tá ligado? Eu falei isso pra ela, mano. Só pra escutar ela falando português, mano. Mas o brasileiro lá se ajuda demais, pelo menos lá em Israel. Tipo, os caras me ajudou muito, igual o Lúcio. Me ajudou demais. Eu já vi vários vídeos dizendo que o brasileiro, o português do Brasil, o nosso Brasil, tipo, parece que ela tá cantando, velho. Os caras falam que, tipo, nosso idioma... O que você tá falando? Não sei o quê. Mas tem umas meninas lá que já sabem falar várias coisas. As meninas só aprendem bobagem, só aprendem que não presta lá. Ah, é igual também. É igual árabe. Quando, só aprendi por exemplo, que não presta. Como a gente trabalha em shopping, assim, de importado, trabalhou bastante tempo... Meu, é vários árabes, né? De telefone. É vários árabes. Eu gosto muito árabe. É chinês também. Então, tudo que não presta da língua deles é o que, a primeira coisa que a gente aprende. É palavrão. Pra saber se os caras não estão xingando a gente também, né? É. A gente não é trouxa, eu também não. Já aprendi logo os palavrão. É. Cheguei lá, não sabia. O cara começou a falar o alongamento antes do treino, não sabia nada. Ficava olhando pras minas até as minas fazerem o bagulho e depois eu começava. Juro, mano. Porque a mina que eu fui também, assim, de primeira, não sabia falar nada também. Aí eu ficava só, tipo, ela já tinha ido, só que, sei lá. Aí eu ia, pá, ficava olhando as minas, ou ela falava algumas coisas que ela sabia pra mim. Faz isso, não sei o que e tal, aí... Mas você já só aprende baixaria, mano. Você aprende como dar ideia em alguém, mas se não aprende um oi, tudo bem, como vai? Tranquilo? Nossa, caramba, mano. Eu pedi muito palavrão no, em árabe, velho. Tarraxa batiza, que tarraxa é louco. Não, não fica falando aí, não. Você luta. É. Você é louco, vai ensinar isso pra criança. Não, mano. As crianças já ficam como no inglês, já falando uma parte de bagulho em inglês. Imagina se for falar em árabe. É pra caramba. Vai xingar a mãe em árabe, cara. Para com isso. O celular tá aí, mano. Você é louco?
Mas eu gosto muito, hein, do sotaque árabe. Eu não entendo nada. Eu acho bonito. Acho muito bonito. Acho muito difícil de aprender. Que tem um jeito de falar com o homem e tem um jeito de falar com a mulher, mano. Ah, é? Tem isso aí? Essa eu não sabia, não. Tipo, pra você falar oi, tudo bem pra mulher é diferente de você falar oi, tudo bem pro homem. Tá ligado? Tipo, muda em questão, tipo, de entonação, essas coisas? Mano, muda, mano. Tipo, eu não sei falar, mas... A menina que tava lá comigo, tipo, ela... Às vezes ligava pra ela um árabe, pá, da família dela. Ela falava, eu falava, respira. Respira pra falar, mano. Que tipo, em hebraico, eles falam mais. É, você puxa muito R. Em árabe já é mais. Tipo, hello. Habibti. Hello. Hello. Aí em hebraico. Kusortak. É, mano, já é isso. Aí você já fica como? Você já não aprende o bagulho. Acho muito louco, velho. As meninas, eu também, eu gosto muito de idiomas. Tava estudando francês com meus parentes. Outra linguagem que eu piro é francês. Eu prefiro mil vezes aprender a falar árabe francês do que falar inglês. Ça va bien, toi. Olha. Je vais vous le présenter. Gastando francês aí, ó. Eu vou aprender francês um dia, hein, mano. Eu vou aprender francês. Eu tenho vontade de muito louco. Eu piro nos idiomas. Nossa, acho que, mano, você aprende a falar francês, tá muito... Mano... Francês. Chega, põe um suéter. Não, suéter não. Põe uma roupinha assim mais de pleiba. E chega falando. Chega na Vila Madalena. É, qualquer fita você pensa, aí você já mete louco pra mim. E fala, ah, não, achei que você tem maior cara de francesa, desculpa, achei que você falava francês. É, ah, nossa, que bonitinho. Ele fala, fala de não, pai, foi pra você. Legação. É, mano, é isso mesmo. Já ganha logo 5 pontos nessa. Fazer bom dia, mon amour. Deu match? Brasileiro já... gosta bastante de gringo, né? Tipo, não só de enganar, né? Que você vai falar que você é gringo, pra você ver. Os caras já metem um latão de 5, já mete logo 10 reais. É. Quanto que é o latão? 10. Sério? Que é latão? Pra que é mais caro? Ô, vai lá no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, mano. Os caras vêm de camisa da escola, tá ligado? Da escola pra gringo usar, mano. Que mancada. Se você é paulista, já tem uma parada assim, imagina quanto é. É, porque os caras acham que você é paulista, tem dinheiro, né, velho? Os caras acham que paulista vive em outro mundo. Mano. As meninas lá pra mim falavam que eu andava de guarda-chuva no baile funk. Eu falei, mano, nem vamos nos bailes. Guarda-chuva. Você gosta de baile? Ah, já fui bastante. Mas você gosta? Ah, depende. Minha pegada é pagode. Depende, porque tipo, tem esse uns rolês que é chatão, mano. Tem uns bailes que é muito chato, rola muita briga, né? Já tinha uns caras malandrão armados já. Esse é chato, eu não gosto muito. Falo, mas mano, me chama pra ir pra um barzinho assim, pá. Esquece. Eu chamo você, vou chamar você pra Vila Madalena. Demorou isso. Vai ter show, né? Tem churrasco na laje também, né? É. Uma resenhinha mais de leve. Eu acho legal essa resenha na laje. Eu acho bacana. Eu gosto. Aquela rua lotada de gente já, mano. Todo mundo... No Rio eu já fui no baile do funk do Rio de Janeiro, final na Colômbia, né? Falei. Deve ser diferente. Os bailes lá é na quadra, os bailes lá tem nome de país. Tipo, baile da China. Baile da Escócia. Baile da Escócia, Inglaterra. Baile da Inglaterra. Colômbia. Baile da Escócia. É, cara. Caraca, não sabia não. É só nome de país. Só nome de país, mano. Baile da Moscou. Rocinha, acho que é da Rocinha. Rocinha, não sei. Moscou já era. Pô! Moscou perdeu. Moscou, fala, Mônica, Moscou perdeu. Igual os caras aqui na 25. Igual os caras aqui na 25. Moscou, o rapa levou. É. Isso aí. É, mano, esse foi essa parada, mas... Lá no Rio é tantos, mano, os bagulhos. Isso é louco. Só que eu tava com as minas lá, senão eu já ia pagar tantos. Eu pedi uma pra tomar uma dose, né? Falei, então, vamos lá comigo, mano, pedir. Já pede pro carioca desenrolar. Aí, ô da gravata, você mesmo aqui, ó. Cola aqui, ó, serve aqui um gelo aqui pro menino aqui, ó, que ele tá com a boca. Fui colocar uma película lá, mano, a moça queria que eu pagasse 15 reais na película de vídeo. Eu chamei a minha, 10 reais a película, as ideias. Falei, ah, não, não sou tonta não, assim, eu te meio dia não. Aí, aí, porra, tá me gastando aí, tá porque... gastando a onda, hein, colher. Gastar. Mano, a gente, quando a gente tenta falar com carioca, não dá, mano, pra gente falar. Porque o bagulho dele sai tão natural que você não consegue imitar igual, mano. Tem gente que eu fico puto quando começa a imitar carioca, fala, mano, sai de perto de mim. É papo reto, que tem umas pessoas que é foda. Não, é igual... Quer levar pra vida, quer se pegar nesse bagulho. É igual eles imitando paulista também, porque tem aquele paulista eletizado. E tem aquele do interior, as minas, fala porta pra mim. Porta? É, fala porta. As minas, aí... Porta, portão. Aí as minas... Porta? Tá falando porta? Eu falei, mano, eu sou da capital, você tá me chamando de porta? Porta, o pessoal lá me zoa no Rio de Janeiro, porque você fala que eu falo porta, eu nem falo. As meninas também me gastavam muito, a Kemily lá do que agora tá no Bahia, ela me gastava muito. O que ele falou é verdade, os cariocas, tipo, nós é tipo aqueles
Paulista é tipo gourmet. É, porque tem uns paulistas que eles todo mundo é playboy. Aquele, né, no, aquele é, nossa. É, e aí, fala, meu. Ó, e aí, meu, Jonathan Santa. Aqueles caras que tem nome e sobrenome assim, é, né? É, e aí, Jonathan Santana. Eu tava lá na casa do Jonathan Santana, meu. Você tem que ver, cara. Oi, ouro de carneiro, mano, que nós tava sentado é lá, isso meu. Mesmo. É isso mesmo. Já assistiram assim, o TikTok? Uma almofada assim, top, meu. Você tem que ver. Vocês já assistiram o TikTok daquele mano que imita um burguês? Aqueles que querem ser... Aqueles de Alphaville que querem já, bancar já, de... É, fala, mano. Manu. Fala, Manu. Acabei de tomar um quadro dos caras aqui na frente do condomínio. Quase que os caras bebem no bagulho. É louco. É louco. Sai com doidão desse jeito, tem que aloprar. Nós não falamos assim, pô. Beguedes, acho que é Neguedes. Beguedes o nome que ele, nossa, que ele é fala, louco, mano. Eu acho muito engraçado. Ai, os caras acham que tudo... Os caras acham que não tem favela aqui, mano. Sério? Os caras acham que não. Não, não que eles acham, mas eles acham que a favela aqui não é igual de nós. Tipo, ah, aqui é zica, não sei o que. Pá, tipo, eu gosto bastante da favela de lá do Rio. Bacana. Quando eu fui, não tive nenhum problema nem nada. Foi legal demais, até curti. Mas o que o Deco falou é verdade, mas eu sou muito recepcionista, velho. Tipo, chega pra caramba, eu sou muito caloroso. Tipo, se você. Não, mas se você. Não, tá, mas até certo ponto, né? Se você colar com alguém que for carioca. Agora cola lá você sozinho. Não, cola não, você sozinho, é, pai. Não se dá. Se colar sozinho lá, tipo, o cara vai bater aquele. Meio que o preconceito, e fala, mano, o paulista aí tá querendo cheirar o quê aqui? É, tipo, já vai mesmo que pagar de malandro pra você. É pô, que te malandragem nas costas, esquece. Sua amiga Giovana também, ela falou que ela foi brincar lá do não sei o quê do pose. Crime ensorarado. Crime ensorarado. Não é carioca, mas não é analfabeto, não. Não é carioca, aí, não é porra, analfabeto, não. Não é analfabeto, não, porra, qual é? Tá de gastação, tá me gastando? E aí, paulista? Ô, sério, mano? De verdade. O bom é que lá, tipo, os picos de lá, é barzinho, essas coisas aí, já não é tão assim, não. Porque cola vários gringos, várias paradas. Já é caro por natureza, né? Mas vai lá na praia pedir pra tomar um latão com seu sotaque, tipo, o seu dia daqui de Paulista. Já é, eles falam que a gente tem sotaque, eu acho que a gente não tem sotaque. Acho que eu nós falamos não. Normal. É que eu tô acostumado já, por isso que nós falamos isso. Agora vai em BH, pra mim é o melhor sotaque. Nordestino e de BH é o melhor sotaque que tem. Vai na Bahia, eu vai gosto, em Recife. Eu gosto do sotaque de Minas também. Eu gosto muito de BH, Minas. Ah, nossa, nossa. Uai, nu. Ah, nu. Não acredito. Nu, velho, não acredito, nu. A minha amiga que tá lá, Rai. Eu tô lá em BH, semana que vem. E do Sul também. Ah, não, mano, eu não gosto. Do Sul já se estranha, com todo também. Respeito, eu tenho umas amigas desculpa, que é do Sul, também... eu até gosto de vocês, mano, mas não tem como, mano. Não tem como. Guria, eu chamo de guria, caralho. É, guria. Tipo, é que eu fico pensando... Tipo, eu tava bah, no clube... Bah, tia, a guria tá trilouca já, hein? Bah, tá trilouca, tia. Tá trilouca, tia. Tipo, a Robertinha, é que eu falei, ela é do Sul, né? Só que ela não é de Porto Alegre, eu acho. Aí eu tava com a mina de Porto Alegre, gremista nata de Porto Alegre, eu gosto muito do Grêmio também, gremista nata de Porto Alegre. Aí já começava, logo quando eu conheci ela, baguria, cheguei depois das minas no clube, baguria, não sei o que, tia, eu já fiquei, mano, vou me chamar de guria, caralho. Ah, não, mano, eu não tive uma boa experiência quando eu fui lá no Rio Grande do Sul, não, o pessoal foi muito mal educado, mano. Mas as minas que eu conheço de lá é da hora, a Dani, a Sassá. Mina da hora, mesma fita, as minas maloqueiras também. Só que eu fico pensando nas comunidades de lá, mano. Nas comunidades, vai trocar ideia com um cara, tipo, vai discutir com algum mano lá. Baguri, tá, tipo, e aí, piá, e aí, guri, não sei o quê. Não, eu vi um quadro uma vez, os caras falaram, baguri, achaste que ia dar fuga... Ele fala muito isso, achaste... Achaste que iria dar fuga? É... É, mano, eu fiquei, caralho, mano, fiquei pensando, falei, mano, se o cara me fala assim, eu já dou risada. Já sai rachando o bico já. Achaste não, seu policial. Ó, não perdi nada, qual é, pô? Imagina um sulista, tipo, um cara do sul, enquadrando um carioca, velho. Isso é muito engraçado. É louco, hein? Qual é, tá, aqui é enquadro. Lá no Rio é duro, amigão, é, que dura. Você toma. Lá no Rio, eu não sei, mano. Só que, tipo, tem uma parada desses sotaques, assim, que eu fico, porra, que eu vi até uma parada esses meses aí atrás. Tipo, o xenofobismo, né? Eu tava assistindo sobre isso. Que a gente aqui, em São Paulo, não por mal. Ou sim por mal, mano. Também já falei muito isso. Todo mundo aqui já falou, certeza que tá aqui dentro. Tipo, chega um mano com uma calça de puta, cinco bolsos. Que baianão, mano. Você é mó baianão, você é mó cearense, mano. Mano, aí eu já fiquei, tipo, eu já nem troco muito essas ideias mais. Porque, tipo, já é, o pessoal tá, já pesa, né? Agora, cancelamento, esse bagulho, tipo, xenofobismo, não sei o que. Antes não tinha isso. E se arrumou no escuro, mano. Você se arrumou no escuro, mano.
Inimigo da moda é foda, velho. Gabigol, quando ele veio fazer aquele bagulho da Ryder lá, que ele colocou, acho que nem saiu ainda essas fotos aí do Gabigol da Ryder. Que ele postou no Twitter dele, não sei se alguém aqui tem Twitter. Não. Mano, o pessoal, nossa, se arrumou no escuro, o Gabigol, inimigo da moda, não sei o que, pá. Caralho. É foda, mano, mas esses bagulho eu gosto muito do sotaque do Nordeste. Nossa, acho da hora, velho. Eu acho os mais engraçados, o Whindersson Nunes, essas minas aí. Pra tipo, caramba. Eu vejo muito canal de baiano, mas esse cara, mano, zoa pra caralho. E aquele, aquele, mano, é... Aquele mano, aquele velhinho que anda com um facão no mano, aqui. Ah, o Tiringa. Tiringa. Sei lá, que esse cara Tiringa. É muito pilantra, mano. Ah, vai te arrombar pra lá, viu? Vai te arrombar pra lá, viu? Ele é o mais engraçado esse cara, mano. Eu fiquei, nossa, eu ficava assistindo vários vídeos dele lá, Israel, vários. Apaga essa porra, viu? Apaga essa porra. Ele é mentiroso esse cara, mano. Ele é mentiroso demais. Tem um mano que é mentiroso, mas esse cara... É pescador, né? Pescador. É engraçado os bagulhos. Ô, mano, ele é muito mentiroso esse cara, mas ele é muito engraçado também. Tem que falar que ele é muito engraçado. Você falou do Gabriel Jesus, né? Tipo, eu falo muito com meus amigos. Você acha que o... Gabriel Jesus, quer dizer, Gabigol. O Gabigol. Você acha que o Gabriel Jesus é um bom jogador? Gabriel Jesus? Eu não acho, mano. Eu acho ele muito disciplinado, mano. Ele, tipo... A disciplina é que ele tava sendo banco pro Agüero, né? O Agüero também tem a sua história, mano. Tem que reconhecer, mas ele faz muito gol, mano. O Gabigol fez quantos gols na Europa ali? O Gabriel Jesus. Não, Gabigol? Pepe Guardiola. Tem como. Eu não acho legal o Gabigol, velho. Eu vejo ele jogando no Flamengo, eu falo, meu Deus, ele é que nem o Jô. Eu falo, meu... Mas o Jô já foi bom, mano. Eu sou corintiano, eu falo. Não, eu é que tem momentos, mano. Eu tive um momento muito ruim no meu, quando eu subi pro profissional no São Paulo. Tipo, zero, tá ligado? Então, agora eu entendo esse bagulho de momento. Você como, tá, e como foi, tipo, quando você falou assim, mãe, vou jogar no São Paulo, tipo, você, seus olhos brilharam, só... É, eu quero fazer, mano, até uma outra feliz, pergunta em cima tá disso aí também, feliz. Por exemplo, qual que é o seu time de coração? Ah, mano, não queria falar, viu? É que nem o meu. É, não queria falar, porque os caras do São Paulo, você é louco, eu tenho um amor por esses caras também. É aquele time lá, louco. Aquele time lá? Aquele time mesmo, tá ligado? Só que agora você já falou antes qual era o seu time, mas agora já era, mano. Não esquece. É que os caras andam pisando na bola, entendeu? Não tá merecendo muito ibope. Ele também não. É, mesmo não, time. Ah, mesmo mano, mas time. Tipo, o pode estar tá na que... merda, mano. Rodrigão já quebrou a carteirinha. Mas já. Tipo, igual ontem, tava torcendo pro São Paulo ganhar, mano. Na Libertadores lá. Vitor Bueno errou uns gols, fiquei bolado com o Vitor Bueno. Mas tipo, esse é meu time de coração. Não, esquece. É louco, eu tô meio arpado, mano. Mas tá bom. Só que, tipo, tem seus momentos. Só que o Gabriel Jesus, ele é um cara que ele é muito... Ele espera muito, tá ligado? A vez dele. Eu tava assistindo um negócio que ele falou. Quando ele chegou lá no, na Inglaterra, lá, ele passou umas paradas também, né? Então, o moleque merece também. Ele é merecedor. Eu acho que ele joga bem, mano. Ele já fez uns gols aí, importante. Ele joga bem. Não, ele já fez gol já, mas eu não acho um bom jogador. Tipo, um bom jogador. Eu gosto mais daquele jogador que dribla, essas paradas. Sim. Assim. Você gosta mais daquele o pessoal que vai pra cima, né? É, um que atacante. Vai pra cima. Atacante que vai pra cima. O meia que vai pra cima. Porém, até o lateral que vai pra cima. Tem que ir pra cima. Se vai fazer só uma função, vai ficar defendendo, pra quê, cara? Só que eu gosto muito do Gabigol. Do Gabigol não, do Gabriel Jesus. Nada contra o Gabigol, mas Gabigol, às vezes você pisa na bola, mano. Mas Gabriel Jesus é... E o Lucas? Nossa, eu acho o Lucas muito, mano. Mano, meu sonho... Agora eu vou falar, o meu sonho era que o Lucas Moura se naturalizasse britânico, sei lá como é que fala. Ele tá jogando Manchester, né? Tá jogando Manchester. É. Tá jogando Manchester, é Inglaterra. Inglês, inglês. Inglaterra. Queria que ele se naturalizasse em inglês, metesse três gols na seleção do Tite. Ele joga muito, esse maluco, mano. Mano, metesse três gols. Como que esse cara não é joga na Premier League e não é convocado nunca? O que que acontece? Alguma coisa acontece, mano. Sabe quem é o Lucas, né? Jogava no São Paulo. Meteu três gols lá, lembra que ele salvou o Tottenham? Você é louco, mas mano. Aí, muito, aí que mano. Tá. Você acha que, por exemplo, quem é convocado, lógico. Assim, é mais só a visão do técnico mesmo? Ou você acha que rola uma questão que... de interesses? Mano, tipo, sobre os caras não se fala muito, mas, tipo, tava trocando ideia com um parceiro meu aí, que é jogador também. E ele falou que os caras têm que jogar primeiro. Tipo, pra você jogar na Premier League, você tem que ser seleção, né? Eu tô aqui, os 20% dos jogadores de seleção é da Premier League, entendeu? Aí os caras já fazem meio que um bem bolado, mano. Já convoca já pra ir pra Premier League, aí pá, não sei, entendeu? E quando você recebeu a sua convocação? Como é que foi lá pra você receber isso aí? Ah, mano, eu já tava esperando que eu ia ser, porque os caras falam antes, né? Às vezes sim, às vezes não. Mas já tava esperando, aí fiquei feliz. E o pessoal na sua casa lá, como é que ficou? Nossa, ficou mó feliz, ah, né? Ah, vou jogar na seleção brasileira. É, vou meter a canarinha. Vai ver a Marta, não sei o quê. Falo, não, não foi da hora, não. Foi da hora. As minas tava lá, mas a Marta não tava. Acho que ela tava no clube. Teve até uns negócios lá. Ela joga onde, ela? Que time ela joga? Ela joga nos Estados Unidos, né? Até esqueci o nome que ela joga. Caraca. O clube que ela joga, mas ela joga nos Estados Unidos, tá? Como firme e forte lá.
já fez a carreira dela, já, mano. Ela ganhou um green card, né, lá dos Estados Unidos, da melhor forma. Quem não quer um green card lá dos Estados Unidos? Mas ela também merece, né? A Marta, mano. A Marta, batalha pra caramba. Já ganhou várias bolas de ouro, né, mano? Eu acho que 6 bolas de ouro. Ela ganhou 6 antes do Messi. Já é como? É outro bagulho, né? Então, e, mano, não tem a mesma visibilidade, né, mano? Isso que eu acho foda, mano. Igual a... Mano, qual o nome daquela mina, velho? Rapno. Do cabelo lilás. Sim. Dos Estados Unidos. Você é louco, ela é brava, mano. O pessoal não dá tanto aqui no Brasil, né? Lá fora já tá diferente, entendeu? Europa, assim, os caras já tá investindo mais na América. É porque parece que no Brasil, mano, isso que é o ódio. Chega tudo depois pra nós. Parece que a gente pega o resto, tá ligado? Dos caras. Parece falou que a gente tudo. Pega o é resto dos caras, mano. Falou tudo. E tipo, aí o pessoal, você paga pau pra gringo, não sei o que, mano. Eu não pago pau pra gringo, mas olha como que tá lá. Você não quer ter as mesmas coisas que lá, mano? Por gostar de outros esportes que lá tem. Que são mais. Eu gosto de futebol americano também. Os caras se matam lá em Israel, tem a ver com o chapéu. Futebol americano, eu gosto desses bagulhos. Basquete. Basquete. E tipo, mano, lá nos Estados. Tá vindo agora. Tá chegando agora, tipo, é o basquete. O nosso cricket daqui é taco, filho. É taco na rua. Nossa, eu já brinquei muito de taco. Já é todo, chuta lata, tudo, mano. Tudo, eu tudo. Eu morava em Diadema. Aí tinha um moleque que era uma playboy, velho. Aí ele chegou lá com um taco, ó. Com um bagulho de tênis, velho. O, uma raquete. Mano, todos que vêm e pegavam. Pou! Ah, mas aí. Mano, ah, não, porra, e agora com o cabo de vassoura? Quero ver quem acerta. Vem, vem no cabo. Vai, arregaçar. Não. Bolinha perdida, esquece. É, e você bater do... certinho sem mandar pra trás já. É. Uma pra trás. Uma pra trás, é isso. Naquela tacada, pega na quininha. É isso mesmo, só que o pessoal fala, vocês pegam o resto dos gringos. Tipo, os bagulhos chegam lá primeiro pra depois chegar aqui, mano. Pode ser verdade. iPhone, pode ser tecnologia, pode ser tudo, mano. Até primeiro na parte lá, de música também. E depois aqui, tipo, pode ver agora, o trap tá chegando aqui agora, mano. Sou louca pelo trap. Assisto... Na verdade, já tá até mudando trap, já. Agora trap. É... Drill. Já tá mudando assim. Já agora. O que é isso? Tô no trap ainda, mano. Esse novo estilo aí. Drill. Você gosta de trap, mano? É. Mano, eu amo o trap, mano. Eu quero ir no show do Yonk Vino. Show do Yonk Vino, mano. Yonk Vino, pra mim, ele só não é o maior trap do Brasil, porque ele não quer esse cara. O Yonk Vino é a levada de americano no Yonk, Brasil, mano. Mano, aquele cara, ele é mais americano que... É mais americano que os americanos, cara. Yonk Vino é brabo, pode falar. Parceiro meu que mora lá, outro artista do Jaqueline que vai vir aqui no Pro Ghetto, ele que faz o cabelo do Yonk Vino. Nossa, fala pra ele dar um salve no... Ah, manda ele vir pra casa, esse cara também, mano. Então, é, a gente vai pegar essa levada. Ô, oh, mano, se o que vir, vocês podem me chamar, que eu vou ficar ali, ó, sentada. Demorou, chamar. E o Espírita também, que eu falei. Oh, outra coisa, ela chamou pra nós ir lá na casa dela, tomar umas, brejas lá. Oxe, na hora, breja. Churrinhas. Churrinhas. Vamos, só marcar. Ixi, tranquilo. O que vir é brabo, mano, eu quero ir. Vocês têm que trazer alguém espírita, porque eu quero ouvir falar. Tá ligado? Ou o que eu quero trazer? Gente espírita. Vou trazer a Isa aqui pra você trocar uma ideia com a Isa. Você já trocou uma ideia com a Isa? A Isa da. Você já trocou uma ideia com a Isa? Já? Eu já vi alguns bagulho que ela postou, mas. Tipo, não, mas ainda não. Ela já botou pânico no shopping lá já. Isa, lê aqui. Ela, ó. Você vai ser assim. Aí eu falei. Tá brincando. Sério? Quando a primeira vez que a Isa foi trabalhar lá no shopping lá. Foi o seguinte: ela começou a trabalhar e a Isa é muito quietinha. Ela é muito na dela, tá ligado? Aí ela tava lá trampando, tal, não sei o quê. Aí tinha as amigas dela que já conhecia ela. Falou, mano, caramba, você sabia que a Isa é alemão, tal, não sei o quê. Isa vai ler a minha, hein? Mano, no papo, é filho. Aí, só que assim, o que acontece? Tem muita gente que é o quê? Descrente do bagulho. Mano, descrente, eu boto, total. Tipo, não é que, tipo, eu não tenho religião, pra falar a verdade, não tenho. Porque às vezes eu acho que a briga do mundo, assim, pá, às vezes é, tipo, pelos fanáticos não é religião, tá ligado? Às vezes não precisa muito de alguma coisa. Na verdade, coisa. Tudo que é muito extremo é tipo, ruim. Tipo, preconceito, essas coisas, mano. Tipo, você não pode fazer isso, você não pode fazer aquilo, pá. Só que eu gosto de saber um pouco de tudo. Eu sei um pouco de tudo, tá ligado? Se você vem trocar ideia comigo sobre qualquer parada, a gente vai trocar ideia sobre aquilo. Você vai me passar aquilo, você vai me ensinar alguma coisa, assim. Uhum. Aí é da hora, tá ligado? Mas aí já vou falar com ela. Falar mano, você é louco. Ela botou um pânico lá no shopping lá. Mas, os caras que não acreditavam em nada. Ele, fala, não, beleza, então. Você não acredita, então. Você quer fazer uma consultinha rapidinha? Só pra ver como é que tá? É, Isa, na faixa. Ah, tá. Não, um amigo meu vai vendo. Moleque já é branco já, tá ligado? Moleque ficou com um papel. Não, o moleque já é branco já. Ele chegou, ele tirou até a aliança assim, pra falar com a Isa e tal. A Isa já tinha subido lá pro mezanino, que ela tinha saído da loja.
E meu amigo tava esperando pra ser liberado. E quando foi liberado, ele já tirou a aliança aqui, guardou foi no bolso e tal. E foi lá fazer uma consultinha. Irmão, o negócio chegou lá, ela começou a falar, ó, por causa disso, daquilo, você tem esses filhos assim, não tem? Tem, então tá brigado com a sua esposa. É que o pessoal tá às pensando... vezes também dá vários golpes desses bagulho. É, então. Você pega ela nascer, a moça já não, nem pergunta se você quer, ela já pega na sua mão. O moleque era branco, ele desceu da cor daquela, dessa lâmpada aqui, ó, que tá atrás da gente aqui, ó. Ele falou assim, ó, meu, ela é braba mesmo, né, mano? Ela é braba. Ela falou os bagulho aí, ó. Eu tirei a aliança, tio. Você tá louco, mano? Eu tirei a aliança. Ela tava falando da minha mulher, das minhas crianças, não sei o quê. Nossa, falei, cara. Você precisa falar, mano, eu gosto de um pouco... Tipo, não que eu goste um pouco de tudo. Tipo, eu gosto de saber um pouco de tudo. Eu também, mano. Pra, tipo, eu também não ser escroto em nenhuma parte. Tá, é, ligado? Concordo com você plenamente. Tipo, não magoar ninguém. Tipo, aí você... Você do, dá uma visão muito fechada. Da... É, tipo, aí você faz algum comentário, é mano. A pessoa, tipo, você já faz alguma inimizade porque você fez um comentário escroto, tá ligado? Tipo, eu não gosto dessas paradas. É, tem, é que nem respeitar. Uma vez, tipo, tem um... Meu cliente lá, o Cauê, ele, uhum. é, da, ele é pai de santo. Ele sabe que é macumba? Eu falei, sei, macumba é um instrumento musical. Ele, ah, você tá esperto. Porque é macumba é um instrumento musical. É, vai falar macumba. Parece um recorreco, ele parece um recorreco. Mas o macumba é tipo um recorreco. Então, o pessoal já fica como, mano. Já é outras coisas, tipo, ainda mais agora, que é tudo cancelamento, esses bagulho. E também, tipo, eu sou a favor, também sou contra. Às vezes aquele cancelamento extremo, mano, deixa a pessoa... Ah, mas tipo, que nem a da Carol com o K, Big Brother, você viu? É foda. Igual um comentário aí que aquela, a Chu fez, né, mano? A Chu que joga no Palmeiras. Fez um comentário aí super babaca sobre o Paulo Gustavo, mano. Ah, ele vai pro inferno que ele é gay, mano. Nada a ver, velho. Tá chapando, nossa. Mano. Tá chapando. Logo você que, tipo, é futebol, é vários bagulho, vários meios. Tem muita gente LGBT também, mano. Na verdade, tipo assim, mano, tudo que é, como eu tinha falado, tá tudo que é muito extremo é zoado, é ruim. Você não tem que dar opinião sobre isso, mano. Pra que você vai dar uma opinião dessa, mano? Não, ou senão, tipo, mano, você não vai... Cara vai ou não, você não vai falar nada que vai acrescentar, mano. Fica quieto, mano. Que nem, ó, eu concordo com o que você falou. Com quem eu comentei isso aí? Eu comentei com alguém. Falei, meu, é o seguinte, existe muita gente que é muito oportunista. Esse DJ aí. Que bota na mulher dele aí, sabe, DJ? Olha o escroto, tinha que tomar um cacete. Não, escroto, os caras é escroto, mas tipo, eu falo, mano... Vocês viram? Não, foi preso. Foi preso, né? Mano, foi flagrante, caralho. Hã? Mano, foi flagrante? Mas que flagrante, Jona? Tá gravado e... É, vídeo, mano, não tem como, tem que ir preso mesmo. Não tem como. Não, porque no Brasil aqui, essa pressão só foi flagrante. A filha, né, mano? Respeitou nem a filha, mano. Quase derrubou a neném do carrinho. É pensão, vai em cana, deu cacete na mulher, filho. Aí no Brasil nada funciona, só isso. Tipo, eu concordo, tem que ser preso mesmo, pô, bater mulher, agredir mulher, mano, você bate, não pode bater nem homem, velho, já começa por aí já. Tem que agredir ninguém, e aí, né, tipo, mano? Eu vejo muita gente oportunista, tipo, querendo, tipo, meio que crescer. Surfar no hype. Na desgraça do cara. É igual o do Kevin. Não sei o quê. Exatamente. E o do Kevin? Todo, mano, eu vi várias pessoas que até conheci o cara, tipo, surfando no hype de verdade, surfando na morte do cara, tá ligado? É mó triste, mano, perdi meu pai, sei como que é. Tipo, aí, imagina a família vendo vários bagulhos sobre o cara. Tá ligado? O cara já morreu, mano. Você vai querer ficar surfando nisso aí, tipo... Isso aí é arrancar a casca da ferida, né, mano? É oportunismo, né, mano? É puta, foda. Puta, me fala. Isso é muito, dá muita raiva disso. Porra, oh, é eu louco, tenho um velho. Ódio desse bagulho. Eu não gosto de judaria, não gosto de injustiça, mano. Essa é a parada. Eu não gosto disso. Também não gosto, não. Mas também aproveitando, falando no Kevin, ele teve lá na sua casa, né? É, mano. O Kevin fez um clipe lá. Falar de coisas boas, né, mano? Falar de coisas boas. De lembrança bacana aí, ó. O Kevin fez um clipe lá na minha casa, mano. Time do centro, né? Ele e o Bruninho da capital. Bruninho da praia. Fez um clipe, eu acho. Mano, eu tava lá em Israel, tava louco, eu vou estar lá em casa, que eu era muito fã desse cara. Mano, eu ia pro jogo escutando MC Kevin, mano. Missy Kevin, em Piscina de Diamante, essas aí, Vida Louca, eu gosto muito dessas músicas dele. Então, tipo, quando ele tava lá em casa, eu queria muito, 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 de verdade. O Livio, acho que tava com ele, o Vitinho que veio aqui, tava com ele. Tava. E o Kevin, ele era um cara que era muito transparente, tá ligado? Tipo, parecia ser um cara muito que não tava nem aí, tipo, espontâneo, então eu gostava muito dele. Porque eu não gosto muito de gente que tá aí, vocês veem quando a pessoa tá pra surfar, tá ligado? E quando o pessoal falou lá de casa, meu tio fez um, me chamou pela chamada de vídeo. Ah, eu tava lá e pá. Eu falei, ah, mano, eu queria estar aí também com o Kevin. Fala, caramba, esse é da louco, hora. Eu gravar logo um vídeo com o Kevin, eu gravar logo um vídeo com ele. Gosto muito dele, mano. Ele gravou um clipe lá, acho que tá 1 milhão e pouco esse clipe dele lá em casa. Aquele clipe aí, é qual? É Time do Centro. Time do Centro fez ah, aí. Ah, sei, que é da camisa do Santos ou não? Não, mano, acho que esse aí é manto do Timão, não é? Não sei com que roupa ele tá, eu sei que ele tá... É, eu sei que ele foi lá em casa, mano. Queria estar lá. Aí parou a criançada, parou a vila, mano. Não, Kevin, porra.
Eu vi o um podcast da Cadê o Lone do LL. Ela falava que ele era muito maneiro. Ele era, tipo, ele era muito verdadeiro. Espontâneo, né? Muito verdadeiro. Entendeu? É isso. O pessoal, mano, se aproveitava sem, disso, né? Sem ligar pra nada. Tipo, ela falou que uma vez ele parou no farol. O moleque tava sem o tênis. Ele falou que arrancou um tênis de 25 mil reais aqui, ó. E deu pra ele. Caraca, 25 lá. Mil reais no tênis, mano. Ela falou, você tá louco? Eu falei assim, meu, não tem problema. Esquece, comprar outro depois. Esquece, tipo, cocoricó, deixa o moleque. É, deixa o moleque lá. Não sabia nem o valor do tênis, mano. Valor... Mas essas pessoas que são da hora, mano. Essas pessoas que não. Agora a pessoa, tipo, começa agora, pá, tem um hype, tem uma fama assim, já quer, tipo, humilhar os outros, sim, essas paradas. Eu não gosto dessa parada, não, mano. MC aí, muito digital influência aí, que é mó nojento, que velho. Que é mó nojento, né? Que quer... Mano, não dou, mano. Eu já nem tiro nem foto, não peço nem pra tirar foto, nem só nada. Só que você, velho. Eu não peço, não, mano. Não, eu também não. Não, tipo, eu não peço. Eu vejo que o cara é nojento, falando... Eu já vi uns pessoalzinhos no pico. Tem que ser um cara muito pica, né, mano? Porque, porra, mano. Tem, mano. É, tem que ser aquele cara que você vai ter aquela oportunidade pra nunca mais, Neymar. Você é louco. Neymar, acho que vai fazer um gol. Vai fazer um gol. Vai, se Deus quiser também. Vai fazer um jogo lá em Israel, mano. Eu quero ir. Quero ver se eu consigo ir. Você não me engano, acho que ele botou cabrão no Marquezine, hein? É louco. É. Oh, o Brasil só vai dar. O Brasil parou de andar. O Brasil parou de andar depois que o Neymar terminou com a Bruna Marquezine, né? Tá ligado. Porra, Neymar! Ô, Neymar! Ô, você vai ver no Twitter, bota aí já aparece logo aqueles lomotifs de videozinho de Bruna Marquezine no clima, você já dá até vontade de namorar, mano. Você já fica como? Eu quero ser uma Bruna Marquezine, eu quero ser o Neymar. É, mano, você fica desse jeito. Se o Neymar voltar com a Bruna, ganha o Hexa, mano. Ganha, né? Mas será que nós não tem time pra ganhar o Hexa, velho? Eu, sinceramente, acho que não tem, não, hein? Não tem, mano. Quem que você convocaria se fosse você? Por exemplo, você é a técnica hoje, mano. Quem que você chamaria na seleção? Tipo, mas qual? Em posição carente ou, tipo, qualquer um? Não, pra qualquer ganhar, você ganhar montar o seu time. Eu ia chamar os mais loucos. Os mais loucos que eu sei que dá a vida. Podia ser nem ser o mais técnico. Mas o mais malucão, tipo... Esse também, ia chamar o Lucas Moura pra ir. Ia dar oportunidade. Lucas Moura, Marinho. Você é louco, ia dar o sangue. Marinho, mano, aqueles que você sabe que os caras vão honrar a camisa, vai dar o sangue mesmo. Esses caras. Marinho, do Rafinha. Douglas Costa. Rafinha, que bate mais que a PM. É, mano. Papo resto, eu chamar esses caras assim que dá o sangue de verdade. Que você vê que o cara ele tá disposto a jogar, até se os caras convocam ele pra ir de graça. É foda que você falou, existe muito empresário, muito dinheiro, muito bagulho estrelinha, é, esses negócios, foda. Sabe? Tipo, esse cara é o os caras agora, mano, que tem as apostas aí, tem cara tomando cartão só pra ganhar tantos nas apostas, tipo esses aí de... Mano, eu vi como isso é aí, que os caras ganhando muito dinheiro com o bagulho de aposta agora, mano. Esse bagulho, é, mano, de esporte, esse bagulho de esporte, tipo de Bet, online... Os moleque lá, eu vi o moleque lá, mano, postando assim, um parceiro meu ganhou tanto, conto, mano. Ele contou, meu parceiro, filho, ele colocou 10 reais, ele ganhou 200 e pouco, mano. Caralho, vai, mano. Vai vir um moleque aí, vai vir um moleque, o Valtinho, ele já até trampou meio que profissional com esse bagulho de aposta aí, mano. Tem um parceiro ali também, que é... Ganhou dinheiro ele, pra caralho. Ele tem até, mano, tipo, aqueles pessoal, tipo, você faz, abre uma sala pra você ensinar como é, uhum. Então... Também é bravo esse moleque aí. Ó, oh, mano, você tem noção. Há 4 anos atrás eu comprei um livro de aposta. De bagulho de, mano. O bagulho não era hypado, velho. Eu li o bagulho e falei, mano, interessante, vou aplicar. Apliquei. Sei hoje em dia o bagulho tá no auge, velho. Mano. Tipo, igual o Bitcoin. Quem queria botar fé no Bitcoin? Eu falo, tantos um Bitcoin, mano. Mano, eu falo pra todo mundo. Se eu tivesse a máquina do tempo, eu queria botar na época do Bitcoin. Mano, quando esse tipo assim estourou, exato, velho. Exato. Ó, toma aí, vai. R$1.000 de Bitcoin. Deixa aí. É que agora os caras também é mó pilantra, dá vários golpes, né, mano? É foda, mas tipo, então, também... Então, teve gente que já perdeu um monte, porque como é uma moeda... E agora que o bagulho é investir, os caras estão investindo em bolsa, né, mano? Sim. Em bolsa de valores. Tem um moleque que eu quero trazer, eu não falei com ele, o Thiago, do centro. Um moleque, ele vende água, mano, ele vende água. Água, refrigerante no centro, na 25. Na 25 mesmo. Pô, tem uns caras que faz tanto. Pô, o moleque, ele pega o dinheirinho dele, ele guarda, ó, eu lucrei tanto, vou investir tanto na minha bolsa, eu tenho já, tipo, X guardado já, tô rendendo X. Caraca. Você tem que ter uma educação financeira, mano, senão você gastou do seu dinheiro, mano. Nós não temos, mano, educação financeira. Ainda mais agora no Brasil. Não temos. Você é louco. Por exemplo, assim, vai, do seu salário. Teve uma vez que você já chegou e falou assim, mano, tipo, vai por não ter algum tipo de educação financeira. Você chegou e já torrou tudo de uma vez, já... Passou dos limites, mano, passou da conta. Lógico que já, não, mano. papo reto. Mas, mano, é vida quebrada, filho. Eu quero fartura aqui, mano, eu quero tava bagunça. Nem aí. Quando você tá no rolê, mano? Você liga, porque... Todo mundo fica rico, todo mundo fica rico. No rolê, você não tá nem aí, mano. Você só vai ligar depois. Vive hoje com a mãe, só pertence a Deus. Aí você tá no amanhã lá, com a carteira vazia. É, chorando, mano. Pô, vou viver hoje, que eu não sei se eu tô vivo amanhã. Eu bem vivinho amanhã, abrindo a carteira. É, bem vivinho.
É isso, mano. Mas só que tem que curtir mesmo, mano. A vida tá passando. A vida passa rápido. Hoje em dia passa muito rápido. Ontem eu tinha 15 anos, mano. Eu tenho 20 anos agora. Tipo, verdade, mano. A vida, pum, passou. Eu tinha 22, eu tenho 30. Tá ligado? Se você ficar, tipo... É óbvio que tem tudo isso. Tem que dar um ensinamento pro seu filho. Essas coisas agora que o mundão tá louco. Já sempre foi louco, mas agora... Esquece. Não, acho que tá bem mais tá agora. Muito mais louco. E aí você tem que mostrar os caminhos e tal. Agora que tá vindo essa criançada e pá... Você vai ensinar pra criança, tem que sair, vai fazer isso, vai fazer aquilo. A gente tava trocando uma ideia antes nos bastidores aí, falando do bagulho de internet, o que influencia e tal, não sei o quê. Hoje, se você for ver, mano, a criança, ela já vem já na pegada de internet. Mano, a minha irmã sabe mexer no YouTube melhor que eu, mano. Exatamente. Minha irmã tem 5 anos, o Arthur, o acesso de informação é muito... Sabe mexer nos jogos, tudo, é mano. É muito alto. Eu não sei, o moleque sabe. É foda, tá, mano, é foda. As molecadas hoje em dia tá muito... É, e já é, tipo, a minha irmã já fica lá em casa. Gente, faz um vídeo de minha irmã, ativa o sininho, dá like. Sério? É. Copia, tipo, tudo que tá sendo passado. Não, você vê esses molecadas... Por isso você tem que, mano, você tem que policiar o que que seu filho tá vendo na internet. Você tem que ser um pai que acompanha, não só largar lá os telefones, sim, na mão do seu filho, ah, fica quietinho aí um pouco. Tem uns moleques que hoje em dia que ganham muito dinheiro jogando, mano, Free Fire, tipo... É, eu vejo aquele que fala, fala 300, que é o... Já, ele é do jogo, né, esse mano? O Thiago? Sim, mano. Thiago Ventura do Gamer? Não, do Gamer não, só que as falas dele tá no Gamer, entende? Então aí você já vai tirando do Gamer, sim, eu tirei isso do Gamer, não, entendeu? Uhum. Tipo, você vai tirando do Gamer, tipo, igual GTA. O Neymar também joga pra caralho do Gamer, mano. O Neymar, mano. Mas você tem que saber bem também o que vocês falam nos bugs dos jogos. Você não viu o jogador ali do Corinthians? Que foi mandado embora, rescindiu o contrato. Não, isso aí eu não vi. Danilo Avila, né? O que aconteceu com ele? Foi teve um ato racista, ele falou assim, filho de uma rapariga preta, mano. Olha o que ele fala pro cara. Mas não vejo que é racismo, na moral. Ah, velho. Mas vai de cada pessoa, tá ligado? Pode ser uma coisa que, tipo, não se atinge, mas pode ser. Você viu o lance da Nike assim, querendo rescindir o contrato com o Neymar? É, eu vi, mano. Os caras. Você sabendo disso? Mas agora a Puma tá vindo como? Espancando. Espancando, velho. Mas sabe, tá sabe o que eu acho? Louco. Sabe o que eu acho? Eu acho que a Nike viu que o Neymar, tipo, não tava tão, tipo, tão hypado. A mamãe tá qualquer desculpinha pra, mano, pra tirar o contrato já do cara. É. Tá ligado? Não, isso aqui dá tanto de rescindir contrato. Ó, falando em jogador de futebol. Olha, ó, lembra do Robinho? Aham. Uhum. Sumiu o cara, é, mano. É, lógico. Sumiu também, mano. Mas o Robinho não tem como uma pisou na parada bola, dessa, viu, mano. Ou duas isso vezes não já, é inadmissível, mano. É inadmissível isso em qualquer lugar do mundo, mano. Pelo menos tipo, pra gente que cresceu ali sabendo que essa parada é totalmente errada, mano. E a mina... E a cê mina é louco, e a... você vai se aproveitar de uma mina, mano? Sim, mano. Você é louco. Uhum. É outra mina querendo foder o Neymar lá, a loira lá? É, tem essas, mano. Saudades que a gente ainda não viveu. Aí, arroba, pega essa. Saudades. Ô, quem nunca usou essas figurinhas do Neymar? Eu já usei. Vários golpes com isso aí, filho. Saudades que a gente não viveu. E mais o quê? Vem pra Paris. Vários golpes já. Vem pra Paris. Nas antigas, né? Nas antigas. Ô, mano, igual esse bagulho do Kevin, que ele falou que foi buscar a mina dele lá. Mano, em Dubai eu não vou, não. Mas no Metrô Liberdade, quem sabe? Tá ligado? É esses bagulho, mano. Papo. Não, cara... E quando você ia chamar a mina, já mandava pra ela. E aí, fake? É, é, mano. E aí, fake? É isso mesmo. Como... Essa eu não sei, não. Essa, não essa sabia. É do Ney. É do Ney, é do também, Ney né? também. E aí, fake? É, ah, mano. Essa parada. Eu falava, mano, já mandava pra mina assim. E aí, e aí fake? Fake? Nossa, vou tipo, a mina é muito gata, assim, tá? Você chamava, e aí, fake? Tipo, até às vezes quando você ia trocar ideia, tipo assim, vários caras já chegou e aí, fake? Não sei o que, tipo, hã? Fake? Aí eu mandava logo aquela figurinha do Neymar. Não, oh, mas ela, aí... Calma, oh, mas eu vi que não, velho. Sacanagem, ah, mano. Ah, viado. Ah, então... ali é pilantragem, filho. Não. Mas o Vitão, né, mano? Aí como também falou, não sabe. Como que falou? Meu, é, meu casal, meu né? Casal. Fala. Meu casal. Meu casal, mano. Mas ele era parceirão do Whindersson. Ele conhecia, mano. Já, ah, já do mas... fato já de conhecer. Independente, é a mesma coisa. Você vai, você é namorada, que ele comentou tal. Também a foto, né, mano? Do é casal. É, você vai namorar, tá ligado? O Deca é meu brother. Tipo, tipo não é meu brother, mas tipo, ele cola na minha casa. Às vezes quando é tipo, vai lá. Cola tá mesmo você... pico, evento. Ô, oh, porra, velho. Você. É foda. Ah, mas o pessoal tava falando que o Whindersson vacilou, né? Porque o pessoal falou que, tipo, que a mina tinha traído. Só que ele falou depois de mó cota que a mina não tinha traído. Tipo, sendo que a mina sofreu vários. Vários ataques, né? Foi isso mesmo, não foi? Depois de um tempo, né? É, mas ela traiu ou traiu ele? Não tinha que ser. Ah, mano, não sei. Não, não traiu, mas depois pegou o cara. É, mano. Mas ele não tem responsabilidade em defender ela. Ele não tá errado. Eu também ia defender ela. Caralho, isso é ruim mesmo, hein, mano?
Você é ruim concordo mesmo. Com você, Giovanni. Concordo com você. E ah, poucas. Mas é que tipo, você tá vendo que a menina tá sofrendo vários ataques. Você não vai dar um depoimento. Eu gosto muito do não, isso. Não, vai apanhar. Vai apanhar. Não escuta muito. Fala, tá doendo em mim. Tá doendo em mim, vai sofrer. Você, você é minha esposa. Você me trai, velho, na moral. Não, papo é... Então, por isso mesmo que você tem que dar um parecer. Porque a internet vai cair como matando. O Whindersson tem quantos milhões de... Você é louco, inscritos. Muitos. Não, você é louco, mano. Aí o pessoal como ali na garganta da mina. Tipo... Você quer o contato dela? Você é louco, para. Não, o cara... O cara... Eu não tô tomando as dores da mina, mas é que tipo... A justiceira. A justiceira. Oh, eu não tô tomando as dores da mina, só que tipo, o... Vai. Tipo, vai, eu sou um Whindersson, certo? Sim. Certo. Terminei com a mina, ela ficou com o cara. Só que ela não me traiu e a internet tá ali caindo na dela falando que ela traiu. Entendeu? Falando que o cara tá lá ali, que ela traiu. Tá, só que você é o Whindersson. Só que o Whindersson, depois de mocota, falou que ela não traiu, mano. Por que, que ele não falou antes pra menina não sofrer, tipo, um preconceito? Então, mas você gosta muito da menina, você tá com depressão. É, tem esses você terminou, aí, você terminou um relacionamento e a menina agora ficou no hype, vamos dizer assim. E, mano, querendo ou não, você tá lá, você tá zoada. Tem tudo isso, mano. Mas, mano, é tipo... Porque a minha também sofreu vários bagulhos, né? Ah, mano, ela colheu o que ela plantou. É desculpa. Cara, é, esses é ruim, eu mano. Acho, eu acho. Nós é ruim. Nós é ruim. Luísa Sonsa. Pronto. Luísa Sonsa. É, nós é ruim e o cabelo ajuda. É, mas é verdade, é Luísa Sonsa mesmo. A Luísa Sonsa, Luísa Sonsa o nome dela, é Sonsa, não é... Né? Sonza, é, né? Não, não é Sonsa, é Sonsa. Sonsa? Fita, mano, não sabia que era Sonsa não, mano. É Sonsa. Papo eu vi um vídeo esses caras arrastam demais, falou, eu vou querer vir aqui todo dia, mano. Eu quero vir aqui todo dia, já me chama de novo, próxima mês. Não, vai sim, mano, a porta tá aberta, é da mesma forma que você falou que, tipo, vai mano, na minha casa. Mano, se tiver triste, lá, eu mano, vou falar assim, mano, hein, Deco, mano, tô triste, mano, vamos trocar só uma desce aí, cola, chega aí, cola na vou lá no colo da grade, tô na segunda, bad trip. Segunda, quase sexta. Tô na bad trip, mano, e aí, encosta. Encosta, me dá umas risadas aqui. É louco, é de momento. Tem nem como, velho. Sexta-feira, né, os moleque, mano, do curso de inglês. É verdade, louco, mano. Nós ficou 5 horas de live aqui. Gabriel e o Lucão, mano. Nossa, puta. Os caras é resenha, cara. É resenha pra caralho. Mano, só louco, velho. Os caras tem Rodrigão também, esse do Pablo. Moleque. Do Pablo, velho. Você trocar ideia com ele, você se mide de rir, mano. Você não... Ele, é. As histórias... Sempre tem aqueles amigos que é, mano, tem que ter esses amigos, né? Que é engraçado. As histórias dele é só loucura. E ele veio também da parte do futebol. Ele falou que tinha um cara lá que era gringo lá. Que chamava ele Rodrigão, fazia... Mas aonde? Ele... Que pico? Aqui no Brasil? Aqui no Brasil, ele jogava na Portuguesa. Esse cara fazia ele dar várias voltas lá no Canindé, lá. Nossa, é 11 quilômetros, eu acho. Já passei por isso, mano. Isso é louco. Tem treino pesado lá, assim, mano? Mano, os caras pegam mais mas leve, tipo, porque, quando você apronta, é mano, tipo, você apronta alguma parada. Igual eu, época do Centro Olímpico, mano. Vou falar que já passou, né? Tá ligado? A mina agora já tá em outros picos. Tipo, a mina falou que tava com nós depois do treino. E a mina não tava, mano, com nós. Tipo, sem aquelas minas que é mais, tipo, você cola mais pra resenha e tal. Então a mina que não tava com nós. Ela foi falar que tava com nós, mano. Pra quê? Não. Eu fiquei 2 horas, mano. O treino inteiro. Fiquei 2 horas correndo. 2 horas correndo. E ela? Fazendo vários bagulhos de circuito. A mina nem foi no treino, mano. A mina nem foi. Tipo, fim de temporada sobrou acabando o campeonato. Sim. Pô, oh, fiquei como? Fiquei no ódio dessa mina, mano. Eu fiquei bolado. Falei, mano, a mina nem tava com nós, mano. Tipo, uma faz, todo mundo vai. Tipo, tem clube que não. Teve algumas vezes aí que, tipo, fui penalizada sozinha. Óbvio, eu, né? Fui escrotona, indisciplina total. E fui penalizada sozinha. Você já fica no ódio? Então pensa. Tipo assim... Pelos outros. Você já fica no ódio de você. Imagina se você tá pagando por um bagulho dos outros, mano. E ela nem foi ainda. É uma mancada, mano. E tipo assim, penalidade lá. Vamos falar um pouco dessa parte. Tipo, lá o pessoal é muito rígido. Ah, mano, lá em Israel, tipo, é que agora eu já tenho outra cabeça, né, mano? Agora eu sou mulher, mano. Agora não pode ser mais uma garotinha. Entendeu? E agora eu já tenho que viver. Você é rebelde, né? É, não pode ser rebelde mais. É isso, mano. É isso que eu vou fazer. Demorou às vezes, não é isso que eu quero fazer, mas é isso. Vamos escutar e já era, tá ligado? Vou escutar e vou fazer o que você está pedindo. Mas eu falo assim que nem. Dá pra você dar sua opinião sobre aquele pai, aquilo outro, mas é o cara que é o técnico, mano. Você só vai estar ali pra jogar. Você tinha falado de questão de penalidade. A penalidade rola, tipo, só se você faz alguma coisa fora ali do contexto? Ah, tipo, mano, se você depende. Bate uma boca com o técnico e tal? Nossa, eu já fiz tudo isso, bate boca os caras aí. Mas, tipo, depende do técnico, depende da penalidade que ele vai te dar. Teve técnico que colocou só pra, tipo, correr. Tive poucos técnicos, que eu fiquei bastante tempo nos clubes, né? Uhum. Então, teve técnico que põe ele só pra fazer um físico, ou fica uma semana inteira, mano. Perde o treino, perde jogo. Aí você perde jogo, aí eu perdi uma semifinal e uma final, mano, por indisciplina, tá ligado? Caraca, caramba. Tipo, você foi como?
Fiquei no ódio, não superei ele. Até hoje eu não superei isso. Porque foi a única semifinal e a final que eu fiquei de fora. O resto tudo eu joguei, mano. Entendeu? Mas aí depois você para pra pensar, falando, não, para pensar, poderia mano, ter agido errado, diferente. Véio, eu podia ter agido diferente. Eu tipo, mano, é que eu sou muito debochada, tá ligado? Jogando futebol. Eu sou muito, já no natural, já sou muito, mano. Só que eu era mais escroto ainda, tá ligado? Tipo, eu não aceito perder nenhum reduzido do treino, mano. Sou muito competitiva. Só que, às vezes, mano, era meio com técnico, pai, tipo, Casmine, pá, fora do campo, nada, tipo, não levava nada, tá ligado? Nada pro pessoal. Nada pro pessoal, mas, tipo, ah, driblava, zoava, pá, meu time ganhou reduzido todas, toma, pá, esses bagulho de zoeira, tá ligado? Aí, só essas vezes aí, mano, eu já fiquei, tipo, no banco, em algumas competições que eu fui, eu já fiquei no banco, mas depois joguei, pá, joguei, sempre joguei tudo, mano, nunca tive de fora. E teve alguma mina, assim, que ficou muito mordida com você, tipo, ah, mano, você meteu um... Várias minas não gostam de mim, mas aí tipo, na hora da saída do fute. Treino lá, ó, uhum, quebrar mano. Você. Várias minas, tem algumas minas, tipo, de época de geração minha, assim, de base, que não gostam de mim, mano. Por causa desses bagulho de, tipo, de resenhar, de debochar essas paradas. Mas, tipo, as minas nunca chegou pra trocar uma ideia comigo. Tipo, senta aí, mano, vamos trocar uma ideia, tá ligado? Nunca que vai falar outra fita. Tipo, igual quando o pessoal chega na mana, achava que você era uma metida, achava que você era uma folgada, pá. Tá ligado? Não, não é isso, mano. Mas nesses bagulho, tipo, de agredir, assim, sempre tem uma amiga que sempre me defendia. Aí, ah, mano, as meninas já ficavam puta comigo e já vinha, tipo, pra me agredir, tá ligado? Pra cima de mim. Ela já, não sai, não mas sei foi que, no São pá. Paulo ou foi no... Todo clube que eu fui, mano. Todos até lá clubes. Em Israel teve mina que quis me agredir, mano. Tem uma história dela aí, Jonathan, que ela apanhou, mano. Apanhou? Ô, mano. Só foi só um soco, mano, que eu tomei. Que eu passei rápido. Tipo, eu jogava nesse clube aí que eu falei, que eu não queria falar, mano. E nessa saiu do jogo, o jogo foi, tipo, lá em Ermelino, no Matarazzo, mó quebrada, né? E, tipo, nós ganhamos das minas, nós ficamos zoando muito as minas, mano. Base, nós ficamos zoando muito, as minas, nós fomos igual até de óculos. Fiquei aloprando as minas, aloprei elas. Tipo, já, tipo, naquela resenha, eu sempre fui resenha, tipo, de debochar esses bagulho assim, de zoar, sempre, mano. Sempre, sempre, sempre. Agora eu tô suave, né, pá. Mas ainda faço, quando tô jogando. Porém... Aí nós zoamos as minas, e as mães dela tava como? Lá fora. Esperando. Acabou o jogo, a gente passou de um portãozinho lá, esquece, mano. As mães já veio como? Louca, e nas suas últimas. As mais folgadinhas foi as últimas. Aham. Uhum. As mães das uma das mina passou, adversária. Uma caralho. Mina passou, tipo, essa minha parceira passou, suave. Quando a gente foi passar, já era, mano. As mães já uma fechou. Saraivada, já... O papo nossa, reto. Nossa, caralho, velho. Briga de torcida de base. Já teve uma vez também. Você é louco, porque foi guerra, cara. Vicks, mãe de guarda-chuva, pra acreditar exatamente. Guarda-chuva, cara. É isso que eu falo, Vicks. Mano. De guarda-chuva, mano. Tipo, corredor polonês, você. Corredor polonês, mano. De guarda-chuva. Pensa eu, novinha, não entendendo nada. Que o jogo não era nem meu. Pensa eu, novinha, não entendendo nada. As mães como saindo na mão e a gente vai meter o pé. Mas, tipo, isso eu acho engraçado do Brasil, tá ligado? Tipo assim, vai, vamos supor, São Paulo contra outro time. Mano, é mó rincha. Corinthians contra o time, mó rincha, não sei o que. Agora vai ser tipo seleção brasileira contra o time. É uma união, velho. Mano, é mó briga, mano. Tipo, eu gostava quando o estádio era, tipo, dividido, né? Porque cada um tem o direito de ser apoiado pela torcida, tá sim. ligado? Aí que eu já assisti alguns jogos no estádio que os caras é muito resenha, mano. O goleiro vai chutar, os caras falam, bicha, tipo, nada a ver, mano. Nada a ver. Fala. Você nem é, pode é, defender o cara é do seu time, parça. Né? É. Só que os caras brigam, se matam e é foda, não tem como. No, tipo, na sua opinião, no, tipo, no clube brasileiro, tipo, São Paulo, Corinthians, quem for, quem você acha que, tipo, tem a melhor torcida? Tipo, ah, os caras tão lá, no feminino, no masculino, no feminino. Ah, mano, que, a torcida tipo, do tá Corinthians, os caras é foda, viado. Tipo, joguinho com São Paulo, eu tenho amor demais pelos tempos que eu vivi lá, mano. Mas, tipo, vendo assim, vendo, né? Uhum. Tipo, quando eu fui lá pra final do brasileiro, do paulista, na verdade. Isso é louco, mano, arrepiava, mano, o estádio tava lotado. Pensa, o estádio lotado em São Paulo, jogo de São Paulo e Corinthians, futebol feminino, mano. Quando isso? E a torcida do Corinthians e é foda, a torcida né, do Corinthians, os caras como? Você passava do lado dos caras, os caras te xingavam pra caralho, mano. Os caras te xingavam demais. É, tipo, muito orelhada. Muito, mano. Os caras te xingavam muito e... Ai, pô, tipo... mano, toca a bola, pô. Não, assim? Não nisso, mas os caras do outro time estavam ali aquecendo, tá ligado? Aqueles que foram aquecendo. Entendi. Pá, tava aquecendo, os caras já como? Metendo louco, mano. A torcida como, gritando todo momento, mas agora tá crescendo, mano. Mas a torcida do São Paulo ia até no, na base, os caras iam nos nossos jogos, mano. Os caras iam nos nossos jogos, lotavam nossos jogos porque também. Eu fico imagina, você, um exemplo, eu sou jogador de futebol, jogo no São Paulo, mas, tipo, meu time do coração é Corinthians. Você vai jogar contra o Corinthians,
pô, fazer um corpo profissional. Mas é poucas ideias, tem que fazer, mano. Caralho, caralho, né? Tá defendendo os caras, você tem que ser patriota ali na máxima com os caras, tá ligado? Que é os caras que tá ali com você, mano, dia a dia. É ser profissional, mano. Pai, que paga meu salário, né? Tá pagando meu salário pra fazer gol. Nem só por isso, mano, é que os caras do São Paulo é brabo, mano. Eu ligo baby, os caras lá... Os caras é brabo, mano. Os caras é brabo do São Paulo. Você é louco, os caras, mano. Na Mansão Maromba? Não, na mansão lá na frente do estádio. Qual? Tem na vários, mano. Na mansão da torcida, pô. Tem vários, cara. Na mansão da torcida, onde o baby, os caras davam aula, mano. Presidente do estádio, né? Do estádio. Na frente do estádio, é. Você é louco, mano. Os caras levavam muito. Os caras levam muito a sério, mano. Tipo, os caras cobram e tudo, mano. E tá certo, né? Tem que cobrar. Tipo, igual os caras aí que vai pro agora pandemia, tá saindo. Os caras tá indo buscar na balada, mano. Os caras estão torcendo, tá indo te buscar na balada, doidão. Mano, é foda. Os caras também tá sem consciência, porque os caras tá em temporada. Vai, se você tá de férias, assim como eu, pá. Vacina, opa, tá de férias. Vai em algum lugar. Firmeza. Mas você tá em temporada, mano. Seu time, você não tá bem, não tá jogando bem. O time não tá legal, né? Não tá legal. Você tá indo pra balada, mano. O time tá em crise financeiramente. E falar nisso, você acha que a torcida, tipo assim, influencia no jogo? Lógico. E com esse negócio da pandemia, como é que você chegou a jogar bola assim sem torcida, estádio vazio? Lá em Israel? Não. Sempre teve gente no estádio. Sempre teve gente nos jogos. Sempre, sempre. Mano, lá em Israel não tem pandemia, parece, mano. Não tem pandemia lá, não. Todo tem gente entubada no hospital. A sua vacina, você tomou aqui no Brasil ou você tomou tomei lá? Tomei lá. Cheguei, cumpri quarentena, deu só algumas semaninhas assim, nem um mês. Já tomei uma, depois de 2 semanas já tomei a outra. Mano, se vacina, hein? Toma a segunda dose, mano, da vacina. Vale a pena, de verdade. Toma a vacina porque vai salvar muita gente. Se a gente tivesse tomando vacina antes, né? Se os caras tivessem aceitado a vacina, muita gente tava viva, mano. É. Tá ligado? E pensa, os familiares. Faltou. Exatamente. Mas a gente perdeu alguém na família? Já perdi muita gente, velho. Perdi todo meus mundo amigos. A minha avó perdeu a amiga dela, mano. Pensa, tipo, aí a minha avó, tipo... Ela mandou uma mensagem pra amiga dela, tipo, falando que sentia falta dela. Pensa. Perdi sua amiga. Pá, que você já conhecia há anos, mano. Perdeu uma pessoa especial por causa da pandemia, por causa de algum... Incompetência de alguém, tá ligado? Uhum. Isso que é foda, mano. Então, tem um conhecido nosso também, o Marquinhos... É, vários amigos, assim... Perdi, mano. Que infelizmente, meu amigo de infância, o padrinho do meu irmão, entendeu? Tipo, tudo por conta de Covid. Então, mano, Covid, pensa. Sendo que já tava aí a vacina, mano. Qual é o problema de fechar as fronteiras, pelo menos um pouco, vacinar o povo, mano? Faltou articulação, né, mano? Faltou articulação, os caras só pensando no dinheiro, mano. E as vidas, mano? Dinheiro não é tudo na vida, mano. Dinheiro não é tudo na vida. Ele se queimou por conta disso. Ele se queimou, velho. Ele não vai ser mais se reeleger, na moral. Mano, tipo, você... Ele não vai se reeleger, outro, mano. Um bagulho que eu achei super, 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 super desumano dele, mano. Ele ficou imitando uma pessoa tendo uma asfixia, cara. Essa eu não tô sabendo, não. Ou ele ficou imitando uma pessoa com falta de ar, mano. Aí é foda, mano. Pensa em um familiar seu, alguma parada assim. Tá ligado? Aí é complicado, mano. Só se queima, né? Cada vez mais, né, velho? Foi que nem os caras falaram, o Bolsonaro brinca, mano. Ele acha que ele não é presidente. Ele acha que é brincadeira, mano, parar. Tipo, eu não sou de nenhum partido político, mano. Mas e as vidas das pessoas? São famílias, são amores de outras pessoas. Tipo, uhum. Você perde sua esposa, seu pai, sua tia, sua mãe. Pensa, mano. Você é louco, esse cara aí tá chapando. Chapou. Que não, tá ligado? Não doeu como doeu em outras famílias. Sim, mano. Entendeu? E agora que ele tá no hospital, e se uma pessoa negligencia ele? O médico? Então. Mesma fita, tá ligado? Aí os filhos dele iam cair matando. Entendi. Ah, com certeza, lógico. Lógico, mano. Aí é foda, você não pode também. É igual, teve uma treta também, acho que foi do, se não me engano, acho que foi o Rafinha Bastos, que tinha ele feito uma piada de holocausto, uma fita assim. Foi dos judeus, né? É. Do holocausto, mano? Eu fui no museu do holocausto, mano. Eu saí de lá triste. Escapa com alguém, é foda lá, mano. Então, eu fui no museu, mano. Por acaso... Se eu não me engano, desculpa aí se eu estiver falando besteira, gente. Se eu não me engano, acho que foi o Rafinha Bastos que fez um comentário lá, fez uma piada. Eu fui no museu do holocausto com uma menina que tava jogando comigo, a Kelly, mandar um beijão pra ela também, porque ela me levou nos vários picos, tipo, tá ligado? Não saia muito de casa. Mano, eu fui, por acaso a gente tava meio que perdido lá no centro de Jerusalém, a gente pediu ajuda pra uma moça e eu falei, mano, essa moça tem cara de ser gringa, tá ligado? Ela tem cara de ser gringa, loirinha, olhos verdes. Ah, sou da África do Sul, tal. Eu falei, mano, a gente tá indo pro museu do local, sabe onde é lá? Eu tô indo pra lá também que eu tô estudando sobre isso. Mano, ela apresentou o museu todo pra nós, falou tudo, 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 tudo pra gente. E, mano, você sai de lá, você é louco, você fica pensando em várias coisas, mano. E essas pessoas que sofreram tudo isso, mano?
tudo isso por um bagulho que... Por idiotice, mano, o caixa... Tá ligado? Você chega lá, ainda mais no final assim, que você tá passando no museu, tem um sapato das pessoas sujos de barro até hoje. Até hoje, tipo, não é que eles pintaram, tá sujo lá de barro até hoje os sapatos das pessoas, mano. Eu saí de lá como? Triste. Triste demais, mano. Você vai pensando, você realmente... É um bagulho dolorido, né, meu? É um bagulho muito dolorido, porque as pessoas estão se vendendo por umas coisas nada a ver, mano. Tem coisas que, tipo assim, que não tem que entrar, infelizmente, não cabe humor. E começou por... Não cabe algumas coisas. Começou por fake news, mano. Ela falou lá, teve uma... Tipo, ele começou a mandar várias coisas, tipo, fake news, tá ligado? Pensa. Aí é foda você matar as pessoas, mas o pior é que tem gente que defende o Hitler ainda, mano. Tem nazista até hoje, até aqui no Brasil tem, mano. Os caras que agrediam os outros. Até teve um MC de rap aí, que tomou um pau de uns caras, tá ligado? Tomou um pau, mas pra que isso, tá ligado? Ficou revoltado com essas coisas. Ficou revoltado, porque... E humanidade, mano. Fora no Israel, você sofreu algum racismo aqui no Brasil? Nunca, jamais. Em futebol? Jamais, nunca. Aqui no Brasil não, lá fora já. Foi isso aí que eu fiquei... Você falou, né, você pediu desculpa duas vezes, ela... Foi super escrota, mano. Super, super escrota. E eu tava... Comprei um livro pra, tipo, ler... Uma psiquiatra falou, tipo, né, sobre o Hitler, não sei o que. Eu comprei o livro, aí eu postei que eu comprei o livro, tá ligado? Uhum. Aí um cara super parceiro meu lá de Israel colocou assim pra mim na DM. Pra que você quer ver isso? Tá ligado? Já com raiva, né, desse cara. Uhum. O Hitler, mano. E é isso, tem que ter raiva mesmo, ódio desse cara. Tipo, só vou ler o livro pra mim ter mais entendimento. Porque eu gosto muito de ver essas coisas. Eu leio um pouco sobre tudo, mano. Seja na internet, seja um livro, alguma parada assim, entendeu? Aí ele falou, ah, mano, pra que você quer ver? Eu falei, ah. Outra coisa, qual que é o seu clube de sonho pra jogar? Tipo assim, mano, meu clube é esse aqui pra jogar. Ah, eu sou merengue, né? É? Sou madrista. Não tem como. Não tem jeito. Mas, é esse. E quem é, tipo, as inimigas da seleção brasileira? É as americanas? Ah, mano, acho que sim. Se joga assim, tipo, vai um futebol no mesmo nível. Tipo, se manda alguém, teve alguém, Women's Cup, né? Women's Cup. Foi um campeonato que teve lá nos Estados Unidos. O Brasil bateu de frente, mano. Tem que ser, né? O Brasil é o país do futebol, mano. O país do futebol. É, não tá tendo. Não tá sendo mais. Não tá tendo tanto, mas as minas tá representando, mano. É isso que importa, tá ligado? Os caras não tinham representando, as minas tá representando. O que eu via, tipo, o pessoal de outros países, mano, não podia falar que era trombar o Brasil, lá, que já. Mano, os caras se tremiam, mano. Na época tremia. Do Ronaldo Gaúcho, ó, vai ser o Brasil. Rivaldo. Você é louco, fala, mano. Mano, vai ter jogo. Puta, aí quem? Puta, vai ser o. A gente vai ter que pegar o Brasil. Você acompanhou, né? Você era pequenininha, né? A Copa que o Brasil ganhou foi penta. Mano, eu quero ver ainda o Brasil ganhar. Você é louco, mano. Será que vai dar? Ajuda nós, Neymar. Você lembra, Necão? Bota logo o cabelo na marquinha. Você lembra, é louco. Nossa, mano. Não, já nem tem mais a mesma pegada, tipo não assim, tem, ó, de pintar a rua. Bandeirinha. Tem bandeira. Sério, mano. Mas as pessoas não são mais, tipo, não torcem mais pra seleção, mano. Não torce mais pra seleção, porque os caras não dão identidade com o pessoal, mano. É dinheiro, velho. Tá ligado? Tira pela maior, porque era Coreia e Japão, né? Nego, você via os caras, tipo, mano, vou embora porque amanhã eu vou acordar 4 horas da manhã, porque não vai ver o jogo. Nossa, tipo, eu acordava... Tipo, nosso horário... Era no Japão. Entendeu? E tipo, você saía na rua, eu morava na Tamandaré aqui, tá ligado? Uhum. Descia a Tamandaré, mano, lembro até hoje. Passei na Conselheiro, você é louco, lotado. 4 horas da manhã... Então, mano, naquela Copa lá que o Brasil perdeu de 7-1, mano, ainda não, tava da hora. Não, até chorei, mano, chorei demais, minha mãe me xingou. Foi campeão mesmo, do Penta. Nossa, até hoje, mano, até hoje eu sonho com o nosso Penta. Tá louco, da hora. Eu tive a emoção de ver o Ronaldo, todo mundo foi com o Ronaldo, não ia pá, que não sei o quê. O cara chegar lá, mano... Regaçar. A Copa que eu lembro, a Copa que tem um pouca lembrança foi dos Estados Unidos, que ele ganhou. Foi o Romário lá, que o italiano perdeu o pênalti lá. Sim, sim. Esse eu lembro um pouco, sim. Né? Era pivesse. Hoje eu sou de 91. Pequeno, acho que era, foi 96, se eu não me engano. 96. Eu conheci. 98 foi França. 2002, Coreia. TV de 2002, né? 2004, nós regaçou na Copa América, né? É. Se eu não me engano. Porra, mano, aí, mano. 2006. Aí já era, aí. O Adriano começou a beber. Oh, mas os caras faziam a revoada, mas os caras deitavam. Você é louco, Romário? Romário fazia a revoada já existia, mano. Já existia Romário, nessa época, existia. Qual é peixe? O bagulho já existia, mano. Sério? Romário é brabo, mano. Romário, o Ronaldo, os caras... Eu vejo vários vídeos, mano. Dos caras, tipo, várias polêmicas. Ronaldinho até hoje. Gaúcho, eu sou bruxão, fã do... Mano.
Adriano Imperador, hein, mano? O Adriano Imperador? Você é louco, ele também é derivando, ele é de você, verdade. Você lembra da Copa América que tava no Brasil, a gente ia na final? Que ele fez o gol no finalzinho, tirou a camisa e ficou... Você é louco! Podia tirar a camisa ainda, né? Podia, podia. É, agora você faz qualquer coisinha, é um cartãozinho. É, cartão tá ficando chato, né, mano? Nossa. Como é que funciona assim? Tipo, vai, se você tomar um... Você tá na seleção ou você tá participando de campeonato, você tomar um vermelho, quanto tempo que você fica de como suspensa? Assim? Fica um jogo. Um jogo só? É verdade que vocês pagam por isso? Cada cartão vocês pagam, velho? É, eu não sabia. Eu não sabia não, velho. Sabia disso? Não. Paga? Se o jogador tomar cartão amarelo, paga? Ah, lá no meu clube não pago, ainda bem. Você tá de boa. Mas eu não tomo muito cartão, não. Eu não tomo muito cartão, não. Tomei só um cartão, tomei um vermelho no penúltimo jogo, mano. As meninas estavam me batendo muito, aí o mina me deu um soco nas costas na frente do quarto árbitro. Falei, você não viu isso? Você não tá vendo? Você não viu isso? Você tá vendo só cegão, caralho? Mano, aí eu falei uns negócios lá pra ele, ele já não entendeu legal. Xinga em português mesmo, xinga em português. Eu cheguei em espanhol, mano. Mas toma seu cu, filho da puta. Aí, hijo de la puta. Ô, eu xinguei. Fiquei bolada que esse juiz era o juiz mais da hora, mano. Sério, mano? Papo reto. Aí depois eu. Ah, tá bom, ainda não joguei contra umas amigas minhas paraguaias que também tava jogando lá, que é da mesma empresa que eu. Falei, é isso, mano. Vou ficar aqui mesmo de boa no banco mesmo. Pode jogar. Nossa, se eu fosse jogador, mas chega tudo em português, velho. Vai se fuder, filho da puta. Eu falo muito, hein, mano. Em português eu falo muito palavrão. Mas tem uns palavrão que às vezes no treino você tá bolado, não dá pra você falar, que as minas já sabem, cara. Já conhece, já. Caralho. As meninas já sabem que caralho. Tinha uma africana lá que morava comigo que eu falava tanto caralho, mano. Que ela já falou, o que que é isso que você fala sempre? É tipo... Caralho, mano. E aí, alguma coisa do tipo, mano. Eu já falava, fala, não, ela, o que que é isso? Eu já logo falei. E ela ficava brava. Caralho. Caralho, é engraçado, né? O Edgar também jogava fora do Brasil. Você lembra do Edgar? Lembro. Eu jogava sorrindo os caras. Eu jogou na Nike, velho. Jogou na Nike. Lembra? Ai, seu filho da puta, sorrindo, tá ligado? Ele nem suava. Jogou num bagulho, tipo, tinha um bagulho da Nike naquela chamada Joga Bonito. É, jogou. Nossa. Joga Bonito, jogou Bonito. Eu acho que tem um parceiro aí que jogou também. Predador. Moleque foi. Tem um parceiro que jogou nessa Predador também. O foda é que pros moleque, né, mano? É pra nós também agora, né? Que tem esse mundo aí de marketing, essas paradas. É foda, mano. Tanto pra mulher, imagine pra homem, que é um. Milhares de moleque sonhando ser jogador de futebol. Hoje em dia, é que nem eu falo tanto pros MC. Hoje em dia eu vejo muito moleque querendo ser MC e muito moleque querendo ser jogador de futebol. Caraca, velho, é muito, eu também, mano. Eu acredito que seja na mesma proporção. Assim. É, mano, e às vezes os caras abandonam o futebol, tipo, assim, MC agora, né? Tem muitos MC, o MC Quebra jogador de futebol virou MC. E o MC Rick também jogava até no Cruzeiro. Aquele lá, o que tinha treta com o MC Quebra, qual é o nome dele lá, o... Livinho é brabo, hein, jogando, já vi. É, mano. Já vi ele no pico jogando. Ele joga muito. O MC Liro também, o Liro joga bem, o Liro joga bem. Ele mandou uns vídeos dele pra mim, ele joga bem. Nossa, sério. Caraca, mano, um monte de moleque, tipo, ah, não... Vou abandonar o futebol, vou virar funk. É que às vezes os caras... Mano, às vezes não, né? Sempre os caras não dão oportunidade pros moleques da comunidade. É poucos caras que chegam aí na comunidade. E, na verdade, é mais aqueles, mano, que tem um contato e tipo... E aí, mano, esse moleque joga muito, vou levar ele, pá. E hoje em dia você não vê mais falar daquelas peneiras que tinha, né? Tipo, aquele teste não sei na onde que juntava... É, tipo, meus parceiros. E aí, mano, fazer um teste em tal lugar. Não tem mais isso, tá ligado? Isso mesmo. Não, e outra, por exemplo, a criança que é de quebrada, assim, que é, tipo... Fala, quer dar uma melhora pra mãe, uma melhora pra família. Qual que é a oportunidade, assim, que vai porque, realmente tipo, fazer agora, mudar, mano, de vida? Não tem vestibular. Vai ser futebol, os vestibulares aqui não tem. De futebol, ser MC. Da forma que eu vejo, mano, é o quê? O futebol tá ali, mano. Tu tá com a bola na mão, tá com o futebol na mão, tá ligado, mano? Uhum. Esse MC também é a mesma fita. Tu tá ali com a tua rodinha ali, fazendo tua zima com teus parceiros. Tu já é MC, mano. Só que você enganjar nessa parada, nego. É embaçado. Um em um milhão, né, mano? Essa parada, um em um milhão. É, eu concordo, mas tipo assim... Só que tipo, agora os caras estão tendo várias oportunidades de ser MC, mano. Graças a Deus, tem uns moleques ali também que é bom. Com a internet, isso então, isso que eu ia falar agora. Tipo assim, se o moleque for muito inteligente, porque antigamente, pra você ser MC, pô, você precisa de uma produtora, precisa de isso, aquilo, precisa de uma... Precisava vender a casa pra gravar uma música, mano. Isso era uma fortuna, né, mano? Hoje em dia, na moral, se o moleque for inteligente, mano... Usar a internet é ao seu favor. TikTok, Instagram, mano. Faz um vídeo lá. E aquele menorzinho do Rio que faz uns beats? Aquele menorzinho, nunca viu? Eu já vi, já. Mano, os moleque gasta só pura. Já vários beats. Eu esqueci o nome dele, o moleque que ele manda muito na MPC, mano. É, mano. Eu piro nos vídeos dele, mano. E ele... Juro, o moleque é bravo, ele toca dos funkão antigo, pai. Isso, mano.
Ele desenrola, desenrola. É, mano, é isso mesmo. Tipo, isso é bom, mano. A internet tá aí, irmão. A internet tá aí pra, tipo, pros dois, né, mano? É uma faca de dois gumes, teve mano. Teve um DJ que foi lá e levou até uma MPC pra ele, das mais pica que tem, tá ligado? Um bagulho top, top, top. Não, você pega, lá, pô, você pega a ruivinha lá, aquela ruivinha, tá mal estourada, entendeu? De Marte, aquela que dança. Tá, tá, não, esquisito, ela anda esquisitona, mano. Esse dia tu para essa menina, anda assim mesmo? Não, nunca trouxe ela, não. Mas, tipo assim, pega essa mina aí. Vamos supor se ela fosse, tipo, em alguma coisa. Ah, eu sou dançarina. Ah, mano, namora, quem é você, brother? É. Olha como você dança. Mano, essa mina, eu tinha ido pra Manaus ano passado. Você acredita que eu tinha visto ela lá no programa do Siqueira Júnior? Sério, mano? Nossa, mano. E eu falei também. Falei, Manaus, o bagulho é da hora, né? Parece. Esquisita. É que lá em Manaus, mano, até o forró lá é diferente, né? Se você for ver, eu vi uns vídeos. Lá é tudo muito diferente, mano. Os vídeos lá, bagulho. O camarão, eu falei, nossa, mano. Camarão, tô café não, da manhã. Tô num resort em Fortaleza. De Jericoacoara. É que nem... Mas é verdade, mano. Tipo, mano, você... Mano, tem muita gente que estoura na internet assim do nada. Pum. E tem que aproveitar as redes, né? Tipo, TikTok, mano, eu não aproveito YouTube, muito as minhas redes sociais, mas agora eu vou dar uma atenção. É que, tipo, mano, às vezes eu não quero... Porque eu quero postar outros bagulho que, tipo, algumas baixarias... Pode te dar uma dica? Mas eu tenho outro perfil, mano. No Instagram tem um famoso, o Close Friends. Eu tenho, mano, mas não cabe. Mano. Eu tive que fazer um Dix. Fiz um Dix, mas eu vou dar uma atenção no meu... Você pode só que, tipo, só os melhores amigos vão ver seus stories, entendeu? Não, sim, só que, tipo, é pouca pessoa, mano. Tem bastante gente que é da hora pra caralho, que dá pra pôr. Aí eu fiz um Dix, mano. Mas eu vou dar uma atenção no Insta. Os caras também querem que eu dê uma atenção no Insta. Tem que dar atenção, porque hoje em dia, mano, é foda, mano. Insta, na verdade, é o que a gente já tinha trocado ideia já em outros podcasts, tá ficando mais profissional. O Insta é quase o seu currículo. Só que tem umas pessoas, é, mano, de má fé, né, mano, que hackeia aí várias. Ah, mano, você vê aquele o negócio da BL, sabe aquele negócio da BL? É, mano, porra, o empresário mano. Dele, mano. Não era empresário, era tipo um moleque que tipo tá lado a lado com ele ali, mano. Fechamento, né? Pelo que eu vi no podcast dele, ele chegou e falou assim, amigão, assim, eu tenho um vídeo aqui no celular que eu não sei mexer. Ô, põe no YouTube aí, o cara só subiu os vídeos só. E ganhou um e ganhou hype. 50%, mano. E ganhou 50%. E roubou ele, mano. Não existe esse, mano, esses bagulho. Não quando você vê uma veinha, que ele se aproveitar da veinha, tipo, tá ligado? Que nota é igual, tem uma parceira minha lá do Rio que ela falou que a veinha foi pedir um mototáxi, mano. Ela deu uma nota de 100, achando que era de 2, que lá é 3 real o mototáxi, 2 real. O cara pegou a moto e já era, levou a veinha e depois saiu fora. Não, tá ligado? Não devolveu grana, não, né? Devolveu nada, cara. Como? Aí é foda. Esquece. Mas a internet tá aí, mano, pra ajudar muita gente. Muita gente. Igual aquele menorzinho que canta também. Aquele Nico. Nico? O... Aquele canta. E aí, qual vai ser? Sei, sei. E aí, qual vai ser? Mas, tipo, a internet é foda. Tipo, no momento que você tá no auge, depois você cai, velho. É, você cai, mano. Você pode tem que ter conduta também na internet. Exato. Vê aquele moleque lá, ó. Ele estourou no começo, ele veio estourar de novo. Ele sumiu, estourou de novo. Cremosinho. Quem se é você pegar o cremosinho? É aquele menino que tem uns memes dele que ele dançava assim, ó. Bem magrelinho. Ele tá numa, na Mansão Maromba. Junto com o Toguro lá. Com o Toguro. Eu moro lá perto. Minha mãe mora lá do lado, cara. Ela não vê o Jardim Verônia. É o bem magrinho. Lá no bem Verônia, magrinho. Né? É isso mesmo. Então, esse moleque estourou muito tempo, velho. Ele estourou muito tempo. Muito tempo. Ele é anãozinho lá, mano. Eu vi ele fazendo uma parceria lá num parceiro que me levou lá. O cremosinho virou meme há muito, muito, muito tempo atrás. Muito tempo. Aí ele sumiu. Quando ele era novão, que ele foi gravar, tipo, meio que um clipe, assim, de brega. Igual a Loma, né, mano? Os caras deu uma tesourada na Loma. Carnaval da Loma. Aí, Loma, obrigado, mano. Sua música estourou. Eu curti demais com a sua música. O Carnaval da Loma aqui, Nossa, Faria Lima. Você é louco. Bombou. Faria Lima, mano. Faria Lima do lado da Madalena, velho. Sim. Mano, é um pulo. Ela chutou. Tava espancando, hein? Ela tava espancando, papo reto, mano. Ela é braba, Loma. Faz todos, mano. Faz vários hits aí, mano. Tem que voltar mano, ao carnaval, que... tomar vacina, todo mundo. Ela Ludmilla cantando pagode? Ontem eu dormi, eu vi no... Ontem, é louco, mano. Ludmilla cantando minha avó deve estar assistindo, mano. Mas tava na bad, vó, ontem. Assisti, eu fui dormir ouvindo Ludmilla e Xamã, mano. Ô, na moral, canta pra caralho, Ludmilla e Xamã, mano. Cantando Sofá Brejo de Netflix. Ah, Sofá Brejo de Netflix não vai cair nunca, viu? Essa é a mãe. Você hoje no carro, velho. Aí, Sofá Brejo de Netflix, vontade de ter, tipo, um amorzinho, pá. Vai arrumar uma costelinha, dá um golpe, dá vontade de dar um golpe.
Cara, que música é essa? Não, ainda não vi, mano. Sofá Brejo Netflix. Da hora, mano. Da hora. Ô, mano, Sofá Brejo Netflix, papo é. Não tô essa música, mano. Pô, essa música, quando começou, eu vi por causa de um influencer, mano. Eu vi pra cá no TikTok, mano. Aí depois saiu no TikTok, tava com acho que 1 milhão, 2 milhões. Agora tá com 29 milhões, mano, a música. Estourou, tipo... Ela lançou, fazer foi uma cópia. Aquela música daquele M4, né? M4 lá do... M4 gritando, meu nome. Essa é, meu irmão gosta pra caramba. É, mano, é tipo TikTok, mano. Matuê. Ele é o teto, né? Era o teto. Pode pá, mano. Eu gosto muito de trap, mano. Eu escuto de tudo. Eu escuto até música francesa, cara. Escuto música hebraica agora, mano. Primeira música francesa que eu ouvi, que eu curti pra caramba, foi um Black. Ah, tá ligado. Black Shark. Eu nem sabia que era francesa aquela porra, mano. Mano, então, eu fui, tipo, ter entendimento de... É, essa mesmo. Ó, uma amiga minha que me apresentou essa mina aí que eu falei. Sila, eu, ela me apresentou essa música, vários rappers francês. Eu nem sabia. Então, foi a primeira vez que eu tive contato com a linguagem francesa, assim. Uhum. Eu falei, caralho, que bagulho louco, mano. Eu não sei qual é o idioma do Burna Boy, mano, mas acho que às vezes ele canta francês, mano, não é? Ele desenrola total, mano. Você é louco, eu sou louca por música, mano. Coreia do Norte, os caras não podem nem escutar música, eu ia ficar louca, eu ia me matar, cara. E os caras lá escutam muita música, tipo, brasileira? Os caras escutam MC Kevin. Mano, teve uma mina do meu time, que ela era brasileira, só que a família dela vendeu ela, tá ligado? E aí ela foi com a família pra lá. Foi isso que ela falou. Como você vendeu, porra? Caraca, mano, no Brasil acontece muito isso, né, mano? Muita mina fica grávida e quer se livrar. Aí ela tava cantando Morro do Dendê, mano. Eu falei, não acredito que tá cantando Morro do Dendê, mano. Morro do Dendê. Do nada, tipo, porque eu chego no clube, eu já fico de fone, pá. Tipo, jogo, ainda mais jogo, já fico de fone, mano. Ninguém fala comigo, tá ligado? Fico chatona. É isso mesmo, ela começou a cantar, tipo, cantando bem, mano. Porque ela não sabe falar português mais. Tipo, ela tava cantando bem, mano. Morro do Dendê, Kevinho. Pablo Vittar, mano. As minas amam Pablo Vittar lá, mano, Israel. Pablo Vittar vai fazer um show lá, mano. É, tá de boa. Papo, mano. As minas gostam demais. Ai, papai. Mano. Porra. De verdade, mano. As minas amam Pablo Vittar. De verdade, né? E aquele meme do Pablo Vittar que ele tem uma música com o Matheus Carrilho, mano? Aí tá tipo, Pablo Vittar, né? Aí ele, a pessoa que postou, que comentou, achou que era o Pablo que tava cantando, que era o Matheus Carrilho. Falou assim, se esse Pablo Vittar acha que vai pegar essa gostosa aí, ele tá enganado. Ele era lá no Vittar. Tipo, tá totalmente enganado você, mano. Tá tudo... Tipo, já foi um elogio pro Pablo Vittar. Porra. E as minas adoram música brasileira lá, mano. Às vezes elas ficam bravas porque eu não gosto muito da música hebraica, às vezes parece que o pessoal tá chorando, só que tipo, tem uns que é brabo. Aí eu já escuto. E você, tipo, leva muito da nossa cultura lá pra eles, tipo assim, eles esperem, falam, o que que você ouve lá? Aí você fala, já logo coloco logo um funk, mano. É, então, põe logo um funk. Trap. Eu gosto de tomar banho estando música, mano. Então, às vezes, já põe logo uma música depois que eu gosto de tomar banho no CT, já pra chegar em casa, não tomar. Tá ligado? Só chegar. Comer alguma parada, descansar, assistir alguma coisa. Nossa, esquece. Já colocava logo um funk, as meninas lá em casa, funk. Só que elas eram a maioria, né? Elas são a maioria. Então, aí elas já colocam a música delas, eu já fico triste. Eu já fico triste, mano. Só que também é legal, é legal. É bom saber um pouco de cada cultura, sim, tá ligado? Sim, é bacana você... É bacana. Você, tipo, tem um... Saber um pouco de tudo, respeitando tudo também. Exato, tem uma visão também. Diferente também. Falar, oh, você vai ter uma visão, é mano, totalmente... Tipo, eu cheguei em Israel, aqui no Brasil, nós de comunidade, liga muito pra essa parada de roupa, mano. Tipo, chega um mano na quebrada com uma roupinha assim bacana, um boot top, e as minas já ficam como, né? Tá ligado? Vocês sabem como que é. Chega de carro. É, as minas ficam úmidas. Já me Guaraná. É, mano. Só que, tipo, lá, esses bagulho não importa, mano. Combo de whisky. Vários caras se pagam com vários combos de whisky. Lá não, ninguém liga pra esses bagulho, tá ligado? Pessoal, tipo, pelo que eu vivi lá, mano, as meninas não ligam pra isso, mano. É outra coisa, saber que eu não briso, vai namorar, vou tipo, na balada... Tipo, esses bagulho de roupa, de pá, mano. Lá você vai ver um cara, tipo, podrão de rico, suave. Eu conheci uma mina lá, que ela é bacana de vida, tá ligado? Bacana de vida. Ela foi uma das minas mais humildes que eu conheci na minha vida, mano. Mina mais humilde de tudo, mano. De tudo. Juro, juro, juro. De verdade. De trocar ideia, de te recepcionar, mano. Mas sabe o que eu vejo, assim, por exemplo, aqui no Brasil...
Principalmente de quem veio muito de baixo, assim. É meio que uma forma de gritar que... Você pode, mano. De gritar, a favela isso venceu, entendeu? Isso tá certo, entendeu? Mano. Isso tá certo. Só que, tipo, no quesito de você ligar muito pra isso, no, na questão de você, tipo, menosprezar alguém, porque você tá com não, um kit. Não, não, é isso errado. Que mas, eu acho errado, errado, mas, tipo, você é tem que investir viagem, no bagulho. Cara, tipo, acho legal você comprar uma roupa da hora pra você gritar, mano, a favela venceu. Bacana. Eu também gosto de luxar mas pra caramba, cara, mano. Eu gosto de bagulho caro, mano. Os caras como bagulho, tipo, pra se mostrar dentro da favela, tipo, o próprio favelado, pra se mostrar, isso que eu tô falando, pra se mostrar, tipo, você é meu parceiro, tá ligado? Você é meu vizinho. Aí eu já chego como? Espancando. Já logo um tênis de tanto, uma roupa de tanto, tipo, já pra, tá ligado? Aí a pessoa já fica como? Mano. Por isso que vários moleques tá no crime, mano. Porque, tipo, vê um é, cara vindo. Ilusão. Vê um mano, tipo, de BMW, desses bagulho Audi, cordão de ouro, os caras. De robô. É aí os caras caem pra cima do crime, mano. Mano, eu não sei, tipo, não sei o Deco, mas, tipo, eu não, o Deco acho que gosta. Eu não gosto de ah, de mano, prato. Eu gosto de ouro. Mano, eu sou um cara. Ourinho, pratinha. Eu sou um cara gosta, minha família me ensinou a gostar. Enorme assim, parece um cachorro, velho. Ah, mano, lá em casa. Essa grossura assim, ó. Não, você, não era assim. Mas é que sabe, os cariocas, cara, eu sou, mano, os caras com os mãos de anel. Ah, pô, moto feio pra caralho, mano. Tipo, aqueles anel grandão, tipo, igual do Pose, eu já acho mais. Acho zoado, mano. Acho feio, tipo, não critico, mas acho feio pra... Nessa área é mais discreto, tá ligado? Uh-huh. É, tipo, o cordãozinho por cima da blusa. Por cima da... Por baixo da blusa. É. Pá. Tá da hora. Da blusa, só que, tipo, mano, é só nesse quesito, tá ligado? Que eu tô falando. Que às vezes você chega com um bagulho, você vê uns caras chegando com barato na quebrada, que, tipo, passa e cresce em cima da molecada, entende? Aí por isso que a molecada cai pra dentro do crime. Fica viajando, velho. Nossa, cara, tem a mesma coisa que o cara tem. É, tipo, ninguém fala, passa a fazer, mano, dá duro, vai pra facu, tá ligado? Eu incentivo meus amigos a ir pra facu, porque tem um amigo meu que me incentiva a ir pra facu, mano. Tá ligado? Faz uma facu, vai dar tudo certo. Mas você vai ralar pra caralho? Você vai ralar pra porra, mano. Você pensa em mas tipo, vai dar tudo certo, mano. Fazer uma, meter uma faculdade. Lógico, tal. Eu já recebi várias bolsas. Recebi já uma bolsa pra jogar nos Estados Unidos pra fazer facu, mano. Não fui. Mas eu quero muito fazer uma facu. E você facu. Quer fazer, tipo, de, em que área? Mano, então, é isso que eu ainda tô querendo decidir. Ainda tá foda, mas eu vou fazer uma facu, mano. Ninguém na minha família se formou numa facu. Mano. Olha, se eu fosse fazer faculdade, eu queria ser, tipo, mano. Sei lá, advogado, velho. Acho muito louco, velho. Eu queria ser advogado criminalista só pra, tipo, espancar. Acho já. Muito louco, velho, de ser advogado, mano. Então, eu só acho que eu também quero muito viajar louco, bastante, mas assim, mano. Eu não sou aquela pessoa que quero viajar. Com a parte de... É que eu gosto muito de debater, tá ligado? Eu também adoro debater. Eu adoro debater sobre qualquer assunto. E você gosta de ler e tudo mais, então... Eu gosto de ler. Agora me dá uma conta pra me fazer, mano. Eu sou mais da área de exatas, Bhaskara, nem lembro. O que, que é Bhaskara de comer? Nem sei, mano. Nem sei que porra é essa. Você é louco, lógico. Mano, é de comer isso aí? É o quê? Já que a gente aprende essas fórmulas na escola, mano, você fala, mano, onde que eu vou usar essa porra, mano? Mas, tipo, querendo ou não, em alguma forma você usa, tá ligado? Por isso que tem que ter os vestibulares tem, pras pessoas, tem mano. Né? Tem que ter vestibular, tem que ter essas paradas pra dar mais oportunidade pro pessoal da comunidade, mano. Pra mim, tem que ter, tá ligado? Tem que ter essa parada. Tem que dar uma oportunidade pro pessoal, mano. Eu como concordo, que você não vai dar uma oportunidade? Mano, acho... Vai deixar o pessoal ali, mano, só naquela. O que eu acho bem legal, tipo assim, é nós da comunidade, mano, parar de ficar assim, ah, o governo não faz porra, né, mano? Pega vamos esse, nós fazer. Pega esse tipo de privado, entendeu? Foi igual mano? Eu falei, só... meu pai tinha um estúdio, mano. Eu vou montar, tipo, pode demorar meses, anos, mano, mas eu vou montar e, tipo, vai ser aquilo, chegar lá pra gravar, mano. Só a música vai estourar, se quer dar tanto pro estúdio, você vai dar, mano. Se você não quiser dar também, é isso. Vai na sua, vai na sua luta, tá ligado? Uhum. Você tem que dar uma oportunidade de jogar um futebol, de gravar uma música, de fazer alguma coisa, mano. De estudar. Não ficar dependendo do governo. Não ficar, mano. Porque o governo não tá nem aí pra nós, mano. O brasileiro burro é bom pro governo, porque o estudo derruba o governo, mano. Exatamente. O estudo derruba o governo, mano. Exatamente. Tá ligado? Eu vi também isso aí esse final de semana, que eu tava lá no Rio, lá. Nas ruas da casa da minha namorada, tipo, é tudo rua de terra, tá ligado? E o bagulho tava tudo esburacadão, tava zoado. Tanto que você pede o Uber não entra mais na rua. Aí que os moradores mesmo fizeram, se juntaram lá, compraram o sacão de cimento, meteram... E já era, mano. Alugaram uma betoneira, tá ligado? E ó, mano, é, meteu mano. O concretão na tipo, rua igual, toda lá. Igual os buracos das estradas, mano. Tá bom, mano, governo, você não quer dar porra nenhuma pra comunidade... E as ruas? Deixa as ruas boas, deixa as calçadas legais pro pessoal andar, mano. Faz umas rampinhas pros pessoal que é, tipo, tem deficiência, essas paradas, tá ligado? Sensibilidade e tal. É sensibilidade. Foda, os caras não, os caras querem que nós se foda, cara. Os caras não tá nem aí pra nós, os caras dão merda, tipo, migalha pra nós. Vem, né, tipo, vou tocar um pouco no assunto de política. Tipo, ah, beleza, ah, fora o Bolsonaro. Ah, vem PT, vem Lula. Se você ficar mano, brigando moral, com seu irmão velho, por causa esquece, disso, velho. Cara. É para, tipo mano. Igual um vídeo que eu vi do mano que você tem que vencer na vida, mano. Você não é obrigado a vencer na vida, cara. Você não é obrigado a vencer na vida.
tem que viver a vida do seu jeito, legal, bacana. Mas você não é obrigado, tipo... Igual isso, inveja, essas paradas de um derrubar o outro em qualquer área. Pra vencer na vida, mano. É isso que você quer vencer na vida, subir em cima dos outros? Você não é obrigado a vencer na vida, você concorrer e disputar com alguém, tá ligado? Pra, tipo, ah, mano, eu venci na vida, pá, não sei o quê. Pra quê? Você não é obrigado. Você é obrigado a viver do jeito que você quiser. Respeitando o próximo e sendo uma pessoa da hora. Só isso. Pode respeitar ser. Homem, mulher, é, gay, os caralho, mano. Tem que respeitar todo mundo, só que você não é obrigado, tipo, vencer na vida. Você vai, eu vou disputar com vocês, vocês que são meus irmãos em Cristo. Tipo, te colocar pra baixo, te queimar em algum lugar, mano. Né, desse cara, ele passa uma visão, mano. Quem tiver aí vendo, tem, depois coloca lá, mano. Você tem que ver algumas paradas de uns pessoal que faz isso, tá ligado? Porque, tipo, você não é obrigado, mano, a diminuir. Você, se você quiser viver a sua vida inteira, tipo, só no seu trampinho, abrir um negócio, ficar só no seu trampinho, fazer uma viagem, aquilo, tá tudo bem, mano. Tá não tudo fazendo bem. Mal a ninguém, mano. Não fazendo tudo mal a ninguém, bem, mano. Não, tipo, dando opinião errada, criticando alguém. Pessoal, ah, existe crítica construtiva, mano. Crítica é crítica pra mim. Crítica é crítica. Tá ligado? Você tá criticando de alguma forma. Crítica construtiva, passa. Eu tô te falando pro seu bem, não sei o quê. Isso é legal, isso é um feedback. Agora, crítica, mano. Crítica, tô te dando uma crítica construtiva. A pessoa te humilhando. Não, velho. Não, vai não. Aí você tá chapando. Essa crítica construtiva, você construiu o que na sua vida, mano? Pra ficar me criticando. Mano, né? Então, é, só tô te falando isso pra você ter mais uma visão sobre isso e aquilo, mano. Você não tá passando, porque ainda mais que o pessoal fala, ah, mano, você vai só aprender quando você passar pela mesma parada. Isso é verdade. E passa sua visão pras meninas que tá querendo jogar futebol, velho. Porque assim, ele sabe quem é? A Miriam, lembra da Miriam? Lembro. Pô, nossa, mano, é, meu irmão. Eu postei no meu Instagram que você vinha e falou, nossa, que top, macho, da hora essa menina, mano. Eu curto o trabalho dela. Mas a menina não te conhece, né? Mas você não sabe quem é a menina. E, ela adora futebol, mano. Ela joga bem pra caralho, essa menina, joga, velho. Joga pra caramba. Mano, várias teve até umas parceiras minhas, mano, que, tipo, não teve oportunidade também. Pra homem já é difícil, mano. Pra mulher também é difícil, tá ligado? Mas, tá ligado como que é? E foi pro crime, mano. Tá no crime, tá ligado? Que abandonou tudo, mano. Às vezes também a pressão familiar é foda. Mas passa uma visão pras meninas que tá querendo futebol, velho. Tipo, mano, tô... Mano, vai pra cima, mano. Homem, mulher, mano. Qualquer um que quer ir pro futebol, você quer ser o quê? Você quer ser astronauta, mano? Vai pra cima. Ninguém vai acreditar em você. Você que tem que acreditar em você, mano. Você tem que ficar suas pernas sozinho, mano. Se você ficar esperando os outros fazer por você, não vai fazer nunca, mano. Qualquer coisa que você queira fazer. Você quer mover um aqui, você quer mover uma garrafa. Você que vai lá mover, tá ligado? Você não anda com as pernas dos outros, mano. Igual eu falo, eu ando com as pernas de ninguém, ninguém anda com as minhas pernas. Você tem que ir pra cima, mano. Vai ter gente que vai te criticar, porra. Vai ter gente que vai te criticar e vai ter gente que vai te apoiar. Às vezes nem sua família vai te apoiar, mano. É que no podcast aqui. É, mano. Gente, uma gente critica, velho. E mais tarde, você estourar? É. Vai vir vários caras top aqui, mano. Você vai estourar, os caras vão querer estar aqui, ó. Ali, ó. Igual tá ali, o Gui, os caras ali. Já, ali. Já acontece. Os caras vão estar ali, ei, mano, me chama, esse cara vai estar aí, mano. E pá, vai vir um cara famoso. Sim, os caras vão estar, tipo, ali te fortalecendo. Igual quando manda MC. Vai ficar zoando o cara lá, mano. Olha lá o Igão cantando. Olha lá, não sei o que cantando. Ah. Aí depois que você estoura, os caras querem ser seu parceiro em qualquer momento assim. Os caras querem colar. Sempre tem aqueles parceiros que tá ali te apoiando, mano. Tem um parceiro meu que cola comigo no claro e no escuro. Matheus, Luan, a Giovana também, mano. A Joelma, pá, as mina. Mas de antes aqui da quebrada, os moleques cabulavam aula pra ir no treino comigo, mano. Pra ir no treino comigo, tá ligado? Os caras cabulavam aula pra ir no treino comigo, cara. Como que os caras não fecham comigo? Aí também tem uns caras que é pilantra, óbvio. Oportunista, essas coisas que... Ah, igual eu falei, vai sempre ter, vai te ver crescendo, vai querer estar do seu lado, vai querer falar que te conhece. Vai querer falar que te conhece, cara. Só da gente postar aqui, só, mano, já começa a aparecer parente já, fi. Se você tá com parente perdido, se você não sabe que você tem parente... Aí, mano, sabe um bagulho que eu fico... Sabe um bagulho que eu fico bolada? É só vir aqui que vai aparecer. Ô, mano, eu fico bolada... É, isso é verdade. Mano, isso é verdade. Isso é verdade. Sabe um bagulho que eu fico bolada? Mano, você fica rico, você não esquece de mim. Você lembra de mim quando eu tô aí passando sufoco? Eu já não tive dinheiro pra ir pro treino, mano. Pra ir pro treino. Já não, teve umas épocas aí que eu não tava nem comendo pra ir pro treino, mano. Tipo, tava saindo da escola milhão, nem comia, mano. Aí a que levava comida pra mim, tá ligado? Teve épocas que não tinha nada, mano. Eu sentava pra ir pro treino. Aí a pessoa fala, ah, você é mó boyzona, não sei o que, pá. É, eu sou boyzona, você tava comigo, mano. Você sabe dentro da minha casa como que tava o bagulho? Tipo, tá ligado, mano? Por isso que eu não gosto que me chama de boyzona, eu não gosto desse bagulho, já sou ignorante. Ela deu sorte jogando em Israel. Sorte, mano. É, deu sorte. Você tava comigo lá, mano. Isso é uma palavra, mano, que... Você tava lá? Me quebra também. Ah, não, deram sorte, mano. Ah, o canal dos Max Tour. Por isso que eu coloquei essa música do Neguinho do Cacheta, mano, na vinheta.
Lembra quando era só um moleque no jet, né? Sonhando com aquela net. Mano, é vários bagulho. Estoura aí pra você ver. Estoura, faz uma boa aí. Igual os mano que tá no corre. Faz uma boa pra você ver. Vai tá todo mundo querendo colar com você, mano. E eu falo pra todo mundo. E às vezes tem gente que esnoba a família, mano, pra ficar com esses caras. E eu falo pra todo mundo, mano. O nosso podcast aqui é um podcast, mano, que vai vir tanta gente famosa quanto a gente, mano. Tem que vir de tudo, mano. De tudo, velho. Tem que abraçar todo mundo, mano. O cara não é famoso. Tem que abraçar porque ninguém abraça, cara. O cara não é famoso, velho. E se um dia o cara ser famoso? O cara vai lembrar de você que ajudou ele. Tá ligado? Eu lembro de todas as pessoas que me ajudaram, mano. Todas as que acreditou em mim, eu posso falar que. Nome de todo mundo, mano. Eu vou saber. Tá ligado? Você tem que saber, você também tem que lembrar de onde você vê. Você não pode ser desumilde. Ah, tô em algum lugar e passo desumildona esses bagulho. Troca ideia com todo mundo, mano. Troca ideia com todo mundo. Aí, tipo, os caras chegam assim, ah, mano, mas você chamou o cara, nem vai dar visualizações. É isso, mano. Os caras falam os comentários, parça. Eu quero ver sua história, mano. Eu quero fazer essa série. É, mano, você quer vir aqui trocar ideia, mano. O restante lá é. Sabe uma parada que eu aprendi demais com esse meu amigo aí, Igor? Eu já sabia disso, mas, tipo, eu sempre fui muito enjoadinha, mano. Tipo, eu já passei por uns bagulho louco, mano, na minha vida. Tipo, de não ter mesmo. Mas eu também sempre tive, mano. A minha avó sempre me deu, meu pai, minha mãe, numa medida do possível. A minha tia mesmo, minha tia Jaque. Sempre me deu ali tudo, mano. Sempre que eu tive, mano. Sempre fui atrás, sempre. Fui atrás e tive, eles me deram, tá ligado? Uhum. Só que o pessoal, mano, ele não te dá nada, parça. Eles querem te criticar. Tá ligado? Agora aparece com um bagulho aí pra você ver. Vai vir vários caras monstros aqui. Os caras vão querer colar aí. Aqui, na porta de casa. É, encosta aí, mano. Cadê os mano pra te fortalecer? Não buguei, mano. Você tá precisando de alguma filmagem aí, de alguma câmera, algum bagulho? Eu te dou, mano. Mano, eu te fortaleço, cara. Quer fazer uma parceria? Eu não pra vi te subir? Ninguém, eu não vi ninguém chegar assim. É, Joe, beleza? Ô, André, vocês querem um microfone aí, mano? Vocês querem uma câmera pra gravar? Então, mano, os caras não ficam. Por isso que eu tô falando, você tem que ir na sua, mano. Levanta da cama e vai, mano. Levanta da cama e vai pra cima. Esse aqui é meu iPhone? Esse aqui é meu iPhone? É, os iPhone do cara que tá pra gravar. Tá ligado? Hoje não tá com essa qualidade, mas amanhã vamos melhorar a qualidade, vamos melhorar o microfone. Sim, tá. Igual quando você abre um estúdio, mano. É ali, aos poucos. MPC baratinho é o que dá, mano. Entendeu? Tem que vir do pouco, mano. Mas também não pode se esquecer. É que nem tem o mano da pizzaria lá, mano. O cara, mano, nós chegou, não chegou. Eu falo pra todo mundo no podcast, mano. Nós chegou, eu falo assim, mano, é o seguinte, ó. Essa é a nossa ideia. O cara, mano, fecha com vocês. É isso, tem que fechar, mano. Você tem que abrir espaço pra rapaziada, mano. Que os caras não vão. Jones Monstro. Meu irmão. Mano, vou você até não, Jonathan. Divulgar você aqui. Não, seu irmão é monstro. Segundo o Rodrigão. É, tem um parceiro também que é bravo, mano, dos tênis, o Gustavo Ventura, mano. Gustavo Ventura fortalece uns tênis aí pras meninas do FUT também. Pra todos os manos do FUT, pra qualquer quebrada, mano. Gustavo Ventura e Jones Pari, hein, que é o bar lá de casa. Jones Pari, mano. Mas você mora onde hoje em dia? Mano, eu moro Belenzinho, Tatuapé. Certo. Tá ligado? Só que não é sair daqui, mas a gente tá sempre aí, mano, no centro. Todo dia eu tô aí com os caras. Vive pra cá, pô. Tatuapé ali tem um. Como naquela praça lá, Léo? Silva Romero? Que tem maior, tipo, praça do Vinho é. Não, vai, Jardim Romano. Jardim Imperador, mano. É Silva Romero, cara. Não, pô. É Silva Romero. Dos hot dog? É, que tem Silva Romero. Caraca, velho. Vários trailerzinhos lá. Vários. Lá é da hora, mano. Comer logo um hot dog monstro, mano. Vai lá comer um hot dog com a sua mina, cara. É, Não leve em Outback esses bagulho, que é a mesma coisa, gente. Mesma coisa. Faz uma batata frita na sua casa, joga um queijo e um cheddar. Vai ficar. Joga uns bacon, um cheddar, já era, mano. Vai ficar mesmo mano, fita. Cara, vê que esses hot dog aí do Rio de Janeiro não, que isso aí é fake, viu? Mano. Esses hot dog do Rio de Janeiro aí, não, esquece, aí, cara, pai. Tem que trazer uns carioca aqui pra fazer debate. Mano, na moral, velho, hot dog. Mano, os caras põem ovo de codorna no cachorro quente, mano. Ah, poxa, eu gostei, mano. Desculpa. Eu quebrei, eu amassei o hot dog, velho. Você é louco, uva passa esse negócio. Ah, não, uva passa. Odeio uva passa. Eu também, mano. Odeio uva passa. Odeio uva passa. Nem põe esse bagulho aqui nessa briga. Nem azeitona eu gosto, mano. Natal em casa, mano. Não põe uva passa que eu não vou comer. Apesar que, mano, a gente fala assim, que nem eu sou lá, mas tem lá em Guarulhos. Tem uns lugares lá que também que você cola. Mogi das Cruzes, também tem uns lanches que você não consegue nem comer, mano. É 25, 30 itens no cachorro quente. Velho. O bagulho vai salame, mas eu gosto presunto, mais daquele queijo, tipo, salsicha, purê, vinagrete, é cheddar, esses bagulho. Eu gosto muito, tipo, aí. Mas tem uns bagulho que não dá pra você nem comer, mano. Não dá pra você ter que cortar. Mano, o maluco manda um tijolão lá pra. O prensado já é desse tamanho, assim, ó. Ô, mano, eu fui lá em Israel. Parece um eu comi um lanche. Oh, eu comi um lanche lá em Israel que eu tive que partir o lanche no meio e comer de garfo. Eu nem gosto de comer de garfo. Odeio comer de garfo. Eu gosto de comer com mão, mano. Não, eu gosto de comer de colher, quando todo mundo já sabe. Comer de colher, mano.
Comer de colher é a melhor forma. Você já pega logo o bife aqui. Como com a mão, velho. Legal, dá um no restaurante com a família? Legal, você já tem que, né? Fazer aquela média, né? Fazer aquela média, é, garfo, pá. Só, é? Mano, é, você viu em casa lá. É verdade. É, ô, não consigo comer de colher, porque, mano, você vai cortar como o bife. Só como de no colher. Dente, filho. Você tem dente, não? Não, pera, mano. Eu só como de colher. E numa. E eu não como no prato, mano. Eu não como no prato também. Pode falar que eu sou maloqueiro, eu sou mesmo, mano. Como naquela tigela, mano. Não é no de que bom, não, mano. Não, também não, porque eu sou... Eu não quebro, não, mas... Na Tupperwarezinha, mano. Teve uma época que eu cheguei de um... Tava no São Paulo, depois que eu comecei a ficar em casa, meu irmão. Nossa, que antes eu queria que você comesse igual um pedreiro. Eu comi igual um pedreiro antes, mano. Mas aí depois passou, mas eu continuo comendo na tigelinha, colher e esquece, mano. Marcha. Marcha. É bom comida, às vezes, mano. Eu não comida sou... Comida favorita, qual que é a sua? Mano, japonês. Só que agora eu tô tendo reação alérgica, mano. É nada. Papo reto. Eu fui no restaurante japonês com as amigas minhas esses dias agora, essa semana. E eu tive que comer... Foi lá em BH que eu tive, tava uma revoadaça com as minhas, com a Joel, mano. Já vai mandar revoada lá na casa da Rai. E eu comi um peixe, tava maravilhoso o peixe, mano. Mas depois começou a... Trancou aqui, mano. Trancou. Aí eu falei, até que no médico, mas não fui até hoje. Mas, tipo, fui num restaurante, comi um cajaco também, com a minha tia. Comi um... Lula, esses bagulho que eu amo. Nossa. Quebrei e não deu nada, mas graças a Deus. Ah. Então você gosta de comida japonesa? Jesus. Comida japonesa, ia... comida árabe. Nossa, amo. Comida árabe, nossa. Comida árabe. Falafa. Falafel, mano. Falafa, nossa, outro. Shawarma, mano. Shawarma, mano. Eu quebrava no shawarma, mano. Nossa, da hora, mano. E eu árabe, shawarma. De... Gosto de comida mexicana, mano. Eu gosto de comida nordestina, que velho. Bar... Que bagulho. Eu gosto de comida nordestina. Nordestina pra mim também é uma da... Tipo, tá ali, japonês e baião de dois. Do CTN. CTN. Eu gosto, CTN. Eu gosto da... Eu gosto da comida da Dona Conceição, da minha mãe. Eu gosto da comida avó. Da Dona Margot, Dona Vanessa. É. Eu quebro. Eu já tô chegando aqui, já falei pra minha mãe. Mãe, vó, já faz logo carne de panela, cenourinha. Nossa, carne seca com cuscuz? Primeira vez que eu comi cuscuz foi lá na casa de um amigo meu, Edson. Primeira vez foi esse ano agora que eu cheguei. Você curtiu? Quebrei no cuscuz, comi tudo. Até repetir, mano. Aqui, eu não gosto de cuscuz, não. Esse cara minha... é mó chato, é, mano. Claro, foda. Minha filha come, minha filha come. Pô, ah. Cuscuz com manteiga e um ovo frito, nossa, sério? Minha filha se deixar mano, é que a minha família não é nordestina, mano. A minha família não é nordestina, então é mais aqueles bagulhos paulista mesmo. Só que, tipo, a gente come... Mano, nós comemos até comida chinesa, minha tia come até comida chinesa agora. Mano. Nossa, é louco, eu adoro, mano. Esse cara chinês, mano, não é nem japonês, mano. É chinês. Ah, mano, é uma raiva, esse cara não come nada, velho. Eu gosto de comida come chinesa, nada. Um carne de cachorro. Nossa bifum, mano. Ô, oh, eu fui tentar fazer um bifum lá em Israel, ficou horrível, mano. Os caras da bifum mesmo, da marca bifum, me chamou no Twitter, mano. Vou passar umas receitas pra você, eu falei, demorou. Bifum é top, mano. Mas eu, tipo, eu fui num restaurante com a minha tia, aqui na Liberdade. Jaque, te amo, obrigado que você me levou. Que você faz sua própria sopa, mano, no restaurante. Tipo, você vai pedindo só os bagulhos. É chinês mesmo, não é japonês. Tipo, tem maxi tipo bagulho. Tipo um Subway, só que de sopa. Sim, mano. Só que você pede tudo que você quer, os ingredientes que você gosta, tá ligado? A minha avó não gosta de peixe. Ela já pediu uma carninha, essas coisas. Molho, você pede, tipo, caldo. Quebrei, mano. Comi demais. Rashi tava até doendo no dedo. Esse cara aqui come nada, velho. Ele come só arroz, purê e frango. Acabou. Como churrasco, mano? Como? Você é louco, macha, churrasco. Vinagrete. Não. Pão de alho. Vinagrete. E pão de alho. Você pão de alho, vinagrete. Mano, você é louco. Vinagrete não. Pega o pão, põe a carne ali. Já deu pro seu Deco. Já deu pro seu horário, mano. Já deu, já. É louco. Firmeza, firmeza. Valeu, gente. Valeu, obrigado. Pode vir você, cara. Tamo junto, mano. Não tem como. Que pelo amor de Deus, esse cara aqui, mano. Primeiro que ele já voltou no Bolsonaro. Não gosta de... Ixi, olha lá, daí, como é que fala? Ele é o quê? Da esquerda, da direita? Da direita, Bolsonaro. Não, era esquerda. É, esquerda. Lula ou Bolsonaro? Nenhum dos dois. Vai ter... Você joga no meu time. Vai ter vestibular com o Lula, mano. Vamos votar no Lula, cara. O óleo já viu o preço do óleo. O óleo tá tanto, mano. Vamos lá, eu vou defender o Deco, tá bom? É o seguinte. É que ele acreditou, não, né? Não, ele acreditou que ia ter. Ele acreditou. Não deu certo, não vou votar não mais. Não vota mais. Não voto mais nele, voto outro cara, nem Lula nem do Bolsonaro. É igual quando cara. Você acredita, né? Tipo, uma palavra de golpista, né? É. Ah, te amo. Que nunca teve, que nunca teve um relacionamento. Você é única. Você é única, mano. Eu não sei o quê. Ah, mas entre o que tava e só o que fico tinha, com você. Entendeu? Só fico com você. Só não, a pior. Só fico com você. Você tá tonto. Vai parar de falar com quem você
tá trocando ideia, você vê, você vai ficar sem ninguém, tá? Não, amor, só falo com você. Tá, esquece. Falando com você e com a torcida do Flamengo, doidão. Ó, amor, esse daqui, ó. Tá, mano, aqui, esse aqui é um nudes pra você, tá bom? Eu só trouxe... É igual se quando você vai no restaurante. Só trouxe você aqui, mano. Por isso que eu já vou no restaurante que eu quero. Você eu vai escolho. Lá no restaurante, fala aí, Robson. Vai ser aquele mesmo de sempre lá? Fala, não, amigão. Ei, mãe, ó. Fala não, amigão. Quando você já chega, o Wi-Fi já pega, né? No restaurante. Ô, mano, não tem como. Ei, tio, fala no microfone, amigão. Eita, eu vou explanar, uau, mano. Vou explanar. É, já solta a voz aí, amigão. Ei, mano, quem tá aí com o Jonathan? Esse é meu. É melhor. Tá, não vamos falar. Então, não vamos falar. Assim ninguém se queima, né? Assim ninguém se queima. Mas é isso mesmo, entendeu? Tá certo. Ah, mas é que às vezes... Real Podcast. Ô, Real Podcast. Mandar um salve, mano. Valeu, meus queridos. Forte abraço. Tu não pode pensar por eles agora. Opa. Mano, tem 80 pessoas. Ô, Real Podcast. Cara, é da hora, mano. Cola todo mundo e vou trocar ideia. Vou ficar aqui até amanhã. Cara. Aproveitando já. Léo, bola, tem uma perguntinha pra Ketrin aí? Aí, mano. O máximo que foi. E deixa eu falar. Do skate que a gente já falou, né? Que ele já tinha... Liu Vi. Você é louco, mano. Liu Vi, forte abraço, meu queridão. Liu Vi é da hora, eu trombei ele antes de chegar aqui, mano. Tava com ele lá embaixo, lá na quebrada. Tava lá no Glicério? Mano, não sei quem é os caras do Real Podcast, mas, mano... Eu também não sei, mas é isso, nós vamos saber, né? Vamos seguir os caras aí. Dona aí, mano. Chama nós no Instagram lá pra colar aqui pra nós trocar ideia, mano. Trocar ideia de podcast. Arroba Gui Yata, chama. Chama o Gui Yata, ou chama o Jonathan, chama eu, o Dequinho. Cola, pode colar. Se tiver mais fácil, é, me chama também que eu vou colar em todos os lugares. Mano, tem que chamar, eu já falei, vai chamar aqui um DJ. Vamos lá, fala aí, quem é? Tem que vir, mano, pra eu vou ficar ali sentada. Tem que chamar os caras lá, o Peu, meu MC, meu parceiro, e o Claudê. Tem que chamar o irmão do Juca. E chamar uma espírita, cara. Que eu vou sentar aqui e vou ficar esperando. Ô, mano, ô, sabe o que eu quero chamar? Essas meninas que faz... Cam girl. Que isso? Aquelas meninas que ficam gravando um vídeo no internet lá pra mostrar as peitas, bunda, esses negócios, ganha dinheiro com isso. Mas como assim, mano? A PEC? Faz a PEC, é isso, né? É, isso mesmo. Caralho, tem uma vagina minha que vem de volta do peito, cara. Aí, então, se ela quiser vir pra cá, mano... Ela mora lá em Recife. Ela perguntou assim... Mentira. Qual é a pegada do podcast de vocês? A pegada é todo, sobre tudo, né, cara? A pegada do nosso podcast, velho, tipo, é tipo... Diversidade, mano. Diversidade, que nem hoje ela tá aqui, a Ketrin... Amanhã pode estar o quê? Um astronauta aqui, cara. Ela é exatamente. Ela é do futebol. Segunda-feira foi a menina que teve, tipo, uma vida, tipo, muito conturbada, tudo mais. Na sexta-feira passada teve o cara do inglês, dois jovens que tem escola teve de inglês. Teve os caras que tava debatendo política também, mano. É, teve cara da política. Na verdade, pessoal, é o seguinte. Aqui a gente tá pra dar voz, mano. É pra dar voz, é isso mesmo. Pra todo mundo, entendeu? Então a gente aqui, o espaço é aberto pra todo mundo. Pro MC, pro pagodeiro, pro... Pra tudo, mano. Pra dona de casa, pra tudo, cara. Da Umbanda, de tudo, mano. Da esquerda, da direita, do centro. A mina que é garota de programa e... Qualquer, mano. Mano, isso é uma parada legal, mano. Chamar as minas aqui que faz... Eu falei pro Guilherme, já tá fazendo um negócio de programa já, mano. Já, gente, é que assim, no a gente... É que tem todo um bagulho, conhece, né, mano? Sabe, só que assim, eu não achei ainda a pessoa que fala assim, não, vou lá na minha cara pra falar disso e tal. É que é foda também. Mano, tem é que saber, sabe tem quem trazer, mano? Travesti aqui pra dar voz, sim, mano. Travesti, que, mano, gente, sério, mano, travesti sofre muito, mano. A gente tem um amigo travesti também, só que é a mesma coisa, mano. Sabe quem pode chamar? Entendeu? O Félix, mano. O Félix, claro. É, mano, amigo, tem que ir pra dar voz, porque merece, mano. Sofre muita coisa, mano. Sofre muita coisa, tá ligado? Vários bagulho, vários preconceitos. Eu fui num futebol aí das minas, mano, que foi lá na Barra Funda, tá ligado? Na Barra Funda, naqueles lugares de boizão, aqueles perto ali dos prédios, é vários, né, mano? Como de calcinha, de peito de fora. Aí você vai, mano, você vai pensando nesses bagulho, tá ligado? Sim. Tipo, ninguém tá ali porque, mano, ninguém nasceu em berço de ouro, mano, que tá ali, tá ligado? E aí tem que dar mais uma oportunidade pra falar mesmo. Falando, mano, de futebol, você já, tipo, já chegou alguma mina assim? Você precisa nem falar o nome. Tipo, estranho, achando que você curtia mulher também, pai, tipo, daí em cima de você, pai, as que não são do futebol que chega mais, cara. Aqui não são do futebol que chega mais. Chega sempre. Aqui não são do futebol? Chega mais, chega sempre. Tipo, mano, tá futebol ninguém... Mano, logo fala alguém aqui, não tô nem aí. O futebol, mano, atleta não presta, cara. Vocês gostam de atleta pra quê, meu Deus?
Só uma curtição. Não namora com atleta. Mano, não namora com atleta. Não namora. Só a Bruna Marquezine. Não, é que a Bruna Marquezine antes do Neymar se Neymar, ela já era a Bruna Marquezine, né, mano? Aí é foda. É. Mas. Esquece, cara. Rola muita putaria no futebol? Se nos caras rola, imagina nas minas. É muita mina junto, mano. Não tem como. É, caramba, é, os caras acham que, mano, que é mesmo, os caras que falam besteira, que nada, os caras falam besteira, mano, as minas, mano. As minas não, as mulheres, mulher, mulher falam pior que homem, velho, a mulher é pior que homem na putaria, ó. Várias marmitinhas fit. Ó, as minas falam, é várias marmitas fit, cara. Marmita fit? Marmita fit, tipo, aquelas que chega, que é mais lá da horinha, as patizinhas, esses bagulho, tá ligado? Que não é piranha, esses bagulho, já é como, marmita fit. Tem até um emoji no celular de marmita, cara. As minas põem essa, marmita fit. Não todas, né? Não vou generalizar, é mais minhas parceiras mesmo. Pra não falar que eu tô queimando ninguém, jamais. Não, precisa nem falar o nome, né? Ah, é mais minhas parceiras mesmo, que são um lixo. São um lixo total. Vou falar o nome do grupo aqui, mano. O pessoal cancela nós do Brasil, não vou nem falar. O grupo da menina que tava aqui também na segunda-feira. Nome do grupo, mano. Era Pirunelas. É Pirunelas. Olha o nome do grupo. Pirunelas. Pirunelas. Ô, irmão. Mas lógico que tem demais, tem muita revoada, muita festinha. Ah, eu tenho um grupo no meu, tipo, o grupo morreu já, chamado Só Canelas. Só Canelas. Nossa, é antigo também, é isso aí. Antigo. Oh, tem vários, mas esse grupo é o mais ativo das minhas amigas. Mano, não vou falar o nome, que senão vai cancelar, o Brasil vai cancelar a gente, tá ligado? As minas do Twitter vai cancelar a gente. Então... Fala já, em off depois, fala em off. Eu falo, mano, eu mostro pra vocês. É cada bagulho, mano, é cada coisa. Gi, dá meus telefones aí. Isso. Qual? Não, tem outra coisa. Tem muito, não, tipo, mano, eu nem vi esse vídeo. Tem alguma história de algum jogador, tipo, de futebol que, tipo, aí, esse daí, mano, esse aí é borracha fraca. Esse aí já vacilou na missão. Deixa eu, mano, vou mostrar pra vocês. Algum jogador. Eu tô mentindo, peraí, deixa eu até ouvir esse áudio. Ó. Mano. Ô, a Joelma tá fazendo live no Instagram, mano. Joelma, sai dessa live, entrou uma mina não sei da onde, ó. A Joelma, mano, eu vou falar mesmo da Joelma, que ela é igual eu, ela é voada. É porra louca. Mano, um dia ela fez ela fez uma live, eu vou falar, não tô nem aí, que vai pro YouTube. Ela fez uma live, mano, com várias minas no perfil dela oficial. No oficial? No oficial, mano. Ela fez uma live com várias minas, mina mostrando peito e tudo, tá ligado? Tipo, olha o chipinho de coisa que as meninas mandam no grupo, mano. Vou mandar meu celular, tá assim. Joelma, guiata aqui, chama lá. Mano, chama. Papo reto, chama. Ai, vou mostrar, caramba, só um videozinho pra vocês, mano. Tomara que nem pegue ali a câmera. Só vou mostrar só um vídeo pra vocês, mano. Vocês não vão estar nem ligados. Tomara que meu celular não desligue, que vai desligar. Mano, é baixaria total, mano. Baixaria total de verdade. Vocês não estão ligados. Calma aí. Tá imaginando, o tipo, vai, mano. Olha a foto das minas que elas mandam aqui. É perfume faz querer quem não me quer. É isso que eu vou usar. Faz querer quem não me quer. Olha esses bagulho. É isso, é print. É print todo dia. É print, print de tudo. Olha isso. Essa aqui foi da live que ela fez, ó. Que ela tava lá em Fortaleza. Caralho. Eu vou explanar a Joelma mesmo, não tô nem aí. Todo mundo já sabe que ela é assim, mano. Putaria total, hein? Não, é, mas nada. Tipo, é... Não no fute, né, mano? Tipo... Não, não, assim, não, depois jogo é jogo, treino é treino. Olha isso que eu falei pra você da lancha. Olha isso, cara. Caralho. Dá pra ver? Tá dando... Lógico que dá. Uhum. Vou até pôr de novo, cara. Quer ver, Gui? Porra. Encosta. Sem nada, cara. Tipo, as minas é... Vou mostrar outro, cara. Só revoada, só, mano. Só bagunça. Chama... O pessoal, mano, pra ir pra revoada. Calma, eu preciso mostrar isso aqui pra vocês. Não, ela quer mostrar. Então, assim, só pra responder, enquanto ela procura, só pra responder. Pessoal, é o seguinte, o nosso podcast, esse podcast é assim, entendeu? É de vários assuntos. Sexta-feira tem quem, sexta-feira? Sexta-feira, B-Boy Aranha. Ó, o cara é do B-Boy, velho, entendeu? Massa, hoje, filho, é do futebol, amanhã é do B-Boy, sexta-feira. E por aí só... vai, entendeu? Cara, essa aqui é fit. Essa é fit? Essa é fit. Caraca, que fit, hein? Gostou, né? Porra! Calma, tem outro. O Deco não pode dar o opinião dele, não. É, mostra o Deco, mano, não. Mostra o Deco, verdade, não. Mano. Foi mal, mina do Deco, mano. Foi mal, mano. Eu esqueci. Olha, olha. Mônica, amamos você. É do futebol também, ó? Ou nem outra mais. Pega meu telefone. É do fute? Não.
Não é do fute, né, mano? É, mano. É, é só que... faz parte da resenha. É, tipo, ó, pessoal, o que eu gostei, ó. Olha esse produtinho não, aqui, ó. Não, tipo... As minas mandam, né, mano? Tipo, aí, amiga, marmita fit, não sei o que. Olha quem que eu tô ficando, não sei o que, essas coisas. E dos caras também, tá ligado? Tem alguma famosa que fala, nossa, eu não sabia que essa famosa curtia e tal, esses negócios. Tipo, não, do, fora do ramo do futebol. É que, mano, hoje em dia, é, isso é normal, tá ligado? Tipo, qual o problema de você ficar com uma mina? Tipo, você, se você quiser beijar um cara, tá bom, tudo bem também. Eu beijo normal, mano. Eu beijo uma mina de boa, mano. Ó, igual... Eu beijo mina de boa. Mina? É. Mas, tipo, igual você vai... Tem vários bagulho tipo, de férias com ex. Nossa, aí sempre é uma... tem um LGBT, tá mas ligado? Putaria, aí, tipo, mano, os caras sempre vai, beija, mano. Tá tudo bem, mano, também. E se você beijar, tá tudo bem. Falando, você só deu um beijo. Falando, qual é o problema de beijar uma mina, de beijar um cara? Eu vi um vídeo no TikTok de um cara que ele era casado com um cara. Mano, ele ficou, tipo, ficou uns 6 anos namorando com esse cara. Depois ele casou com a mina, velho. É, e tá tudo bem. Ele falou, eu descobri o amor da minha vida, que era uma mulher. É. Acontece, viu, Léo? Dá tempo ainda. Dá tempo, porém. Tá ligado? Zoeira, zoeira. Aí não tá tudo bem, mano, também. Matheus Nascimento, eu pedi pra você contar sobre a sua infância, né? Matheus Nascimento, eu acho que eu lembro desse nome. Matheus Nascimento. Salve, Matheus Nascimento. Salve, da minha infância. Mateusão. Ixi, eu sempre fui sererepe, sempre aprontei na escola, suspensão, esses bagulhos. Ah, você saiu do fundão, então, que nem nós. Era do fundão, nossa, era mano. Era do fundão, mano. Fundão, fundão total, já participei até de rebelião na escola. Rebelião, né, que era uma prisão, a gente falava que era prisão a escola. E tudo, mano. Qual era o nome da escola lá que você estudava? Firmino, Caetano. Caetano era mais quietinha, mas no Firmino, Gianfrancesco... É... E no Roosevelt, você já jogou? Eu nunca fui do Roosevelt, nunca. Acho que foi uma das escolas que eu nunca fui aqui do centro, mas eu já fui quase todas, Duque de Caxias, louco. Minha infância foi só resenha, mano. Resenha, jogar é foda, futebol, mano. Jogar taco, tipo, zoar, arrastar por aí com os moleques, pulava catraca no metrô, saia correndo. O Duque de Caxias é aquele que fica na Baixada aqui? É o que tá na Baixada? Eu lembro que estava no Rodrigues Alves, teve um campeonato de futebol, mano, tem mó treta, mano, Duque de Caxias com o Rodrigues Alves. Você é louco? Fala, porra, fala, Magui. Eu tive a melhor infância do mundo, mano. Só tinha eu de mina com, né, vários caras. O seu irmão também joga futebol? Mano, eu tive mais infância que o meu irmão, mano. Fui mais moleque que o meu irmão. Juro, fui mais moleque que o meu irmão na infância. E quando você tá, tipo, jogando, você mete um rolinho nele, alguma coisa assim? Foi assim que a gente fita. Brigou, mano. Você viu assim, jogou uma pedra? Foi, jogou uma pedra. Mas, tipo assim, você é que hoje em dia a gente ainda não joga mais, mano. Ah, então. Tipo, é eu prefiro não participar muito dessas peladas, assim, né? Pra não ter nenhum... Porque, pra não ter lesão, porra. É, esses bagulhos. Mas, então, assim... e seu irmão, ele também tem ramificação não. No futebol? Ou ele nenhum, faz outra mano, pegada? Ele faz outra fita. Meu irmão joga Free Fire, cara. Não, nada contra, né? O Free Fire é bom. Profissional ou amador mesmo? Ah, não sei, mas os caras falam que ele é bom, tá ligado? Falam que ele é bom. Agora o Free Fire tá crescendo, né? Tem vários. Pra caramba. Pô, mas é o Nobru aí, né? Nobru é o gato. Eu não jogo Free Fire, mas eu vejo que os eu assisto tudo muito noção, sobre lá. Tudo, mano. Assisto muito sobre tudo. Então, é o gato, né? Do, uhum. Desses bagulho. Até esse daí de GTA. De GTA, que é... É o GTA RP. Que... É o Júnior, né? O Júnior joga GTA RP, né? O Júnior? RP, tá mano. Alta pra caralho, mano, é viciado esse bagulho, mano. Ele é viciado, ô, mano. Ô, mas é que tem como você fazer várias fitas no GTA, né? É, tem. Mano. Ô, meu primeiro é bombeiro, né? Bombeiro? É bombeiro? Tem ou... policial, tem aquele é que é garanhão, pega todas, é aquele mecânico, que... Mecânico, os caras quatro, você bateu o carro, você tem que ligar pro cara pra ele vir. É, mano, tem aqueles que vai preso, várias fitas, né? Ó, meu primeiro é da facção. Dentro do GTA, velho, o Júnior. Tem até os tapeiros agora do GTA. Papo, mano. Não, mas a minha infância foi a melhor, mano. Ainda bem que não tinha internet, não tinha nada, que eu aproveitei mais do que tudo a minha infância. Ah, tinha sim internet na sua época. Ah, mas não, ninguém nem ligava pra internet. O tipo, era época de Orkut, mano. Mesmo. Bagueira, é, a gente nossa, brincava era de foda, tudo. Mano. A minha época, a nossa época, mano. Olha, eu tenho que mostrar hoje pros meus filhos o que, que é um peão, o que, que é uma bolinha. Eles acham bolinha uma bolinha de gude, mano. Cartes. Eu brigava com a de cartes, batendo cartes. Meus filhos acharam uma bolinha de gude esse final de semana passado que eles estavam em casa. Eles acharam uma bolinha de gude e ele falou, pai, o que, que é isso aqui? Eu falei, porra, mano, vocês não sabem. Sabe? É falei, não, caralho. Já os caras não sabem mais o que é pipa. Vamos lavar isso aí, pode ver que você for na vida, mas os caras grandão empinando pipa do que os pivetes. Pode crer. Fui lá e lavei a bolinha, mostrei e falei, isso aqui é uma bolinha de gude, isso aqui jogava assim, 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 assado. Caralho, falei, mano, tá ficando idoso, hein, mano? Falei, eu vou pegar uns bagulho que eu tenho em casa lá, tipo peão, que você não vê mais, mano, é, o pessoal mano, brincando é isso aí. Falei, brincar de peão, brincar de bolinha de gude. Chuta lata. Mano, é uma bandeira. Uma bandeira e também mãe da rua, mano. Mãe da, mãe da rua era maldade, nossa, hein? Da hora. Mãe da rua era maldade, já, mano. Já viu pegasse. Um que... Não sei se era mãe Guerrinha da rua. De mamona. Já viu um que você pegava a bola, você chutava a bola, o cara tinha que pegar chuta a bola. Lata. Chuta a lata. Bola no meio. É, lá era chuta a lata, no meu era esconde-esconde da garrafa. É. Que aí você, mano, mete uma garrafa com um pouco de água era assim. Era com garrafa que vocês brincavam? Era, nossa, era de bola, bola, cara. Era com bola.
Mas fazia com garrafa. Era como? Metia uma água aqui, ó, pum, metia a bicuda na garrafa. E eu, o Jonathan já foi em casa lá, ele viu como é que é a minha rua. É assim, ó. Os caras já chutavam a garrafa, já, traz pão! Já. Sério? A garrafa ia parar lá na puta que pariu. Eu já nem ia ir mais. Eu já ia parar de brincar. Os caras já subiam desanimados. Eu ia perder ali, eu já ia parar de brincar na hora. Já ia era parar. Minha casa, você tinha que dar sorte. Tinha uns caras aqui embora, mano. Você tinha que dar. Era safado. Não, fala, minha mãe tá me chamando, porque a garrafa foi parada. E quem é o dono da bola? E quem é o dono da bola? Puta, ixi, que recolhi, mano. O bagulho, mano. E aí, mano, dá um pouco de água aí da sua casa. Não, mano, se eu for pegar água, minha avó vai me chamar pra entrar, mano. Não. Ó, meu, já era assim, mano. Tinha nas mães mais suaves, assim. Ô, deixa eu tomar água lá na sua casa lá, mano. Senão, se eu for lá, minha mãe não vai deixar mais eu sair. Tipo, tinha os mano que vinham de outras quebradas. Tipo, já brincaram de guerrinha de caninho, de arminha de caninho? Já. Era outras quebradas, mano. Meu irmão já, mano. Era um parceiro meu que acertou o olho de um mano. Pega um cano, põe mexiga, põe... Como fala? É semente de... Era feijão. Feijão? Cara. Só feijão. Só que a bexiga estourava, a gente colocava a luva de pedreiro, cara. Caramba. Só o dedinho. Mas fazia, né, até colete, cara. A gente achava que nessa mano Al-Qaeda. Juro. Al-Qaeda. Juro, fazia de tudo, mano. Nossa, você era boa. Lá, mano, na minha quebrada tinha a guerra de mamona. Lá tinha um bexiga terreno com várias de água, mamona. Nossa, tudo. Vocês perderam a infância, cara. Não, bexiga de água não podia não, mano, porque... Eu sempre tive bronquite. Mas a água era barata, né, mano? Agora a água tá... Você é louco? Não dá, não. Você sentia até uma dor no peito. Uma vez eu fui brincar com esses bagulho tipo de água, assim. E, mano, tava a rua inteira brincando, mano. Foi, puta, eu fui brincar, mano. Me molhei. E como eu sempre tive esses BO, tipo, de bronquite, sinusite, os caras é quatro. Mano, me molhei. Eu fui entrar, meu avô viu. Meu avô saiu do bar, mano. Na hora que ele me viu todo molhado... Ai, seu filho da puta, entra, já quebrou o taco nas minhas costas. Ah, mano, já... meu avô era chatão, né? Não podia brincar com arminha, esses bagulhos, assim, só então escondido. Você não podia brincar, então, na chuva, então? Não. Nossa, já... Na chuva era melhor. E o futebol na chuva de barro? Nossa, é muito Nossa, louco. Eu tenho um vídeo jogando futebol de barro, mano. Se eu fiz isso, tipo, acho que uma ou duas vezes foi muito, tá ligado? Porque você é louco, e quando, você tá chovendo, já tem logo aquele cano saindo água, você já toma logo um banho. Já várias vezes já entrei embaixo do cano. Na primeira oportunidade que teve de eu fazer isso com meus filhos, meu, tipo, começou a chover, vamos entrar, falando, não, vocês vão ficar aí. Vai ficar aqui, tipo, vai brincar. Teve um clube aí que eu tava, que eu começou a chover, mano. Eu fiquei na chuva, precisava tomar um banho de chuva. Às vezes a gente precisa, tá ligado? É uma delícia. Eu gosto de, mano, treinar na chuva, mano. Pô, eu tomo banho de chuva na praia, mano. Nossa. Pode estar o frio que for, eu gosto de treinar louco, na chuva. Você é louco, na praia, velho. Na praia é sensacional. Eu gosto pra caralho, mano. Eu gosto de entrar na água na chuva, na praia. É bom pra caralho. Na piscina também, mano. Você é louco. É dos nossos? Não. Tá. Só pra gente falar aqui, então, do rapidinho do nosso patrocinador. Fala de novo? Fala mais uma vez do nosso patrocinador. Gente, pra você que não sabe ainda, o Léo vai colocar aqui o arroba do nosso patrocinador. Pizzaria SP City. Pizza SP City. Vocês estão chegando agora no nosso podcast, vai ter um patrocinador que é a Pizzaria SP City. Fica lá no centro, uma das melhores pizzarias de São Paulo. Eu não sei o que tá acontecendo. Tá conseguindo falar com eles hoje, ô Bola? Desde segunda-feira. É, bom, enfim, aconteceu alguma coisa com ele, mas, tipo, mano, mas é. Mas é a melhor pizza de São Paulo que tem, entendeu? Exatamente. Segue os caras no Instagram lá, telefone de escada de contato até o 3333-6699 e 3333-7475. É isso mesmo, esquece. Você que mora no centro de São Paulo, Bela Vista, Liberdade, enfim, liga nessa pizzaria e fala que você veio do Cola na Grade, que os caras vão fazer uma pizza caprichada. Exatamente. E já curte já o canal, já ajuda nós aí, que ainda tá crescendo aí. É isso. Exato. Curte, compartilha, ativa o sininho e é isso, já, cara. Já vou continuar com você. Quer mandar um salve pra alguém? Mano, quero mandar um salve. Não, quero mandar um beijão pra todo mundo, todos os meus parceiros. Pode mandar aí, pode mandar. Quero mandar um beijão pra todos os meus parceiros, mano. Todos os meus parceiros, É, isso aí. É que eu sou esquecido de alguém, mano. Vai ficar tipo. Eu tô ligado, eu sei. Entendeu? Como é que é. Tá certo. Mas vou mandar um salve pra geral, mandar um beijo pra minha avó, pra vezes, minha tipo, tia, não, pra minha mãe. Esquece por mal, porque realmente, tipo... Tipo, porra, não é por mal, mas é que às vezes eu esqueço. Mas em especial, vou mandar um beijo pro Luan, que é meu melhor amigo, e pro Natan, que tá aí agora no Mundão, de volta. E eu gosto muito deles. Show de bola, é você isso. E o Igor também, não posso esquecer dele, mano. Ele tá no trampo agora, mas ele é muito meu parceiro, então... Legal. Passa uma visão pra mim. Forte abraço todo mundo de Israel lá, né? É... Laila Tuf. Laila Tuf. Laila Tuf. E você, Decão? Deixar um abraço aí pro meu irmão que acompanhou a gente do Japão, mano. Caralho, da hora, eu tenho uma tia lá no Japão. Assistiu a gente do Japão, a minha irmã Júlia também, que assistiu a gente do Chile. Chile, mano, fala pro seu irmão me receber lá, que eu quero ir lá quando eu estiver na neve, mano. Fala, mano. Mano, eu acho da hora aquelas resenhas dos moleques lá. Fala, mano, quem é você, mano? Você jogou aonde? Você já pisou na neve? Você já pisou na neve?
Já ganhou interclasse, cara. Nunca ganhou interclasse. Ai, mentira, cara. Nunca ganhou interclasse, mano. Os caras não deixavam jogar interclasse, mano. Eu falo assim, você nunca teve a carteira de federado, não sei o quê. Ô, mano, antes era isso, né? Eu já tive, eu já fui federado, você é federado, não sei o quê. Sou federado, cara. Sou federado. Da hora, aí sempre tem aquele mentiroso que os caras já ficam lá, ele nunca quer federado, jogar mal, mal, tá ligado? Sempre tem esses, mano. Sempre tem essas meninas. Vou mandar um salve pras meninas também lá do clube, mano, de São Paulo, que é da hora. Pode mandar, fica tranquilo. Mandar um abraço pras meninas. Não posso esquecer também das meninas lá, pá. Como é que é a rainha das revoadas aí também? A Joelma agora deve estar fazendo alguma live com alguma... É, algumas meninas, ela deve estar fazendo que era esse tipinho, assim. Doideira. Sabe aquelas amigas lixo? Você tem que ter aquelas amigas lixo, né? Que te arrasta pro rolê. Amigo lixo também. Amigo lixo, é isso, agora que você falou. Como é que é? A Joelma, a gente chama ela de PK, mano. PK delas. Eu chamo a Joelma de PK delas. Ah, eu sou lixo. Ou também. Kevin, né? Que antes era o Kevin. É Rian, que, tipo, Tubarão. É que o Deco, mano, o Deco era casado, senão, mano, nossa, ele levava ver cada revoada, mano, que agora é isso, revoada, nem precisa de tanto. A Giovana que cola nas revoadas, a Giovana cola nas revoadas, cola com a Isa, cara. Cola com a Isa nas revoadas, a Isa da revoada. Ah, a Isa é muito a Isa é devagar. A Isa fala assim, a Isa é devagar. Ela fala, vamos sair, não sei o que, pra... Eu vou voltar pra Israel, ela vai pra Europa, nós não vai se ficar. A mãe dela é de Portugal, né? A mãe dela tá em Portugal, a mãe dela. Ah, mano, mas eu não vou lá pra Portugal, cara. Nada. Não. Mas conheceu o Saís. É, quando desligar a câmera, eu vou falar nas revoadas que eu fiz com o moleque ali, mano. Você tá doido. Desliga, né? Desliga. Boa noite. Eu cheguei em casa esses dias às 11 horas da manhã, cara. Caraca, tá muito louco, velho. Muito louco. Da hora. Tô vacinada, não me cancele, mano. Não, vou ler só eu e ele, mano. Só eu fui pro carnaval. Eu, a João e a Bina. As três. Foi o melhor carnaval que eu tive na minha vida. Posso falar tranquilamente. Caramba, da hora. Sem ofender as minhas outras amigas que já foram pro carnaval comigo. Foi o melhor carnaval que eu já fui de todas. Todas. Oh, e sabe qual é o pior? Tipo, esses caras que tipo, são da revoada, são os caras que você quer... Mas, tipo, você quer estar em todo momento com eles. E fala, aquele que o rolê mano. Sem eles não é mesmo. É, fala puta. O rolê sem a Joelma, assim, as minas, assim, pá. Ari, as minas que colam comigo. Eu, mano, tá eu quando comigo. Bebo, velho. Nossa, eu falei, Bina. Eu quando bebo, mano. Não sei porquê, eu sou a pessoa mais legal do mundo, cara. E eu também. Eu sou mó chatona, mas eu sou a pessoa mano, mais legal do mundo. Mano, quando eu bebo, eu falo com todo mundo. Todo mundo é meu amigo. Todo mundo é meu brother. E todo tipo, mundo, mano. É, mano. É, irmão, e aí, não é quando você tá num pico legal, que o pessoal já não quer ser malandrão, subir em cima de você. É da hora. É e no carnaval você cria amigo da eu fico mal consciente quando eu bebo. Mano. Ah, não fico consciente não. É? Eu fico mal consciente. Fico te passando visão, tá ligado? Ah, não. Fala, irmão, não vai por esse caminho não. É louco, não. Tipo, dando mau conselho, mano. Beba do visão, tá ligado? Então não pode ir com, mano. Oh, é isso, cara. Ah, não. Tem que ter aqueles dois amigos. Às vezes eu sou aquela amiga que passava a visão também, mano. Não faz isso. Eu sou, tá ligado? Tipo quer ficar com algum pessoal feio, um cara feio, esses bagulho. Na moral, velho. Se você ficar com a menina feia, tipo, a culpa não é minha. As minhas ela amigas que tá... é feia, eu sou. É isso mesmo. Esquece. Eu tenho culpa, caralho. Ela é feia, mano. Eu tenho uns amigos que falam que às vezes a gente precisa derrubar uns dragão pra salvar a princesa depois, é né? É lógico. E acontece, vice-versa. É o único bagulho, tipo, eu nunca... Eu não sou de falar esses bagulho não, mano. Mas, tipo, nunca falei, nem em casa eu não falo, mas... Fui pro rolê e tal, aí eu fiquei com o irmão de uma amiga minha, mano. Tipo, no outro dia as meninas me zoando pra porra, cara, mó gato. Falei, se liga, olha pra você, cara. Tá me zoando porque... Olha o dragão que você pegou, você tá mentindo. Pedalei mesmo, filha. Sério? É, mas é uma coisa, cara, você... Nossa, pedacinho. Ó, sei lá, pega uma mina e fica assim, nossa, que mina feia, mano. Quem é feia é ela, velho. Eu não, mano, tô de boa. Ah, mas até assim, no rolê, mano, eu sou muito enjoada pra tudo, cara. Sou muito enjoada. Ainda mais nisso, porque eu sei que se eu ficar... Ah, pessoal, for feia, todo mundo vai me zoar, mano. Eu sou enjoada, até beber. Aí, ah, é. Não, eu não sou criança esperança, não, cara. Não sou criança esperança, não, mano. Mas já eu sou chato também. Sempre tem aqueles dragãozinhos que já nos vejo, né? Os dragãozinhos da hora, né? Tem uns dragãozinhos que é bacana. Verdade. Tem que ter os dragãozinhos pra você ter história pra contar. É lógico, mano. Já peguei na época já, mano. E tá tudo bem. Na Vila Madalena, velho. No carnaval? Nossa, não. Ah, carnaval, ninguém, né, mano? Carnaval é sem estereotipo, cara. Carnaval é sem estereotipo. Mano, é só os caras mais, tipo, machão, escroto, hétero, top, que quer ser, tipo, carnaval, chega uns caras que querem brigar com os gays, cara. Pra quê? É que nem eu não entendo, mano. Ah, aí não, chega calma, que dá vários beijos. Deixa eu perguntar aqui. E qual que é a sua preferência? Mais novo, mais velho? Tantinho, branquinho? Ah, mais velho, mano. Mais velho é um pouquinho mais velho, né? E você, Jonathan?
Eu gosto de milf. Não, tipo, se tiver assim da mesma idade, não, suave, mas menos anos, não. Velho, 40 anos, mano. Nossa, esse coro de 40 anos, né? 40, mano. Nossa, é, o Sugar Daddy, né, mano? Já dá tantos, já deu logo uns beijos. Saca logo a bolsa da Louis Vuitton. Não, essa, eu, tipo, eu compro. Saca logo uma Burberry. Não deixa chegar perto nem da minha avó, só pra você ter uma ideia. Que mentira. Eu... Sério, mano? É, ele fica taradão, ele é taradão. Tem o WhatsApp dela agora. Mentira. Não, eu tenho ciúmes, hein? Não, eu tenho ciúmes, mano. Não, eu deixa às vezes as minas, tipo, eu fiz uma live esses dias aí, as minas foram falar da minha tia, mano. Da minha tia Jaque, eu fiquei como, no ódio. Porque sua tia é bonita? Porra. Não vai desrespeitar que ela é casada, hein, mano. Ah, tá. Mas, tipo, eu tenho ciúmes, mano. O Jonathan tá mãe, que nem um pastor alemão aqui, assim. Minha mãe, eu tenho ciúmes também. Ela é bonita? Minha tia é top, ela é gata, cara. Você é louco, mano. Maravilhosa, ela é top. Panela aberta faz comida boa. Não, a minha avó não, mano. A minha, oh, a minha mano, avó, a minha avó é a avó mais moderna que tem. A minha avó também. Escuta neguinho do cachê. Ela gosta do neguinho do cacheta. É, a minha avó é enjoada, cara. Eu gosto de andar de Lacoste. Nem ando de Lacoste, minha avó anda de Lacoste, mano. Vovó é zica, minha avó é da hora, caralho. Vó, me dá um presente. O Jonathan, ele não pode ver uma cabecinha de pipoca assim, mano. Que... Ele já é... Nossa, ele já relixa. Mentira, mentira. Eu gosto de coroa, mano. Meu filho. Mas tipo, você não foi nunca num rolê, tipo, pegar uma corona? Coroa. Nunca peguei coroa, não. Nossa, você é louco. Ah, eu já passei. Já. Não me apetece. Nossa, é louco. Ixi. É, fala baixo. Olha, não, já, grita. Ele já tá aqui, ó, já. Tá ficando nervoso já, o amigão. Não, mas assim, mas tá suave. Mano, eu assim, tenho um amigo também. Não, mas não é coisa, coroa. Mas se vir novinha, mano, é beleza, tranquilo, normal. Mano, mas aí é da hora pegar uma experiência também, né? Porra. Deixa quieto, deixa quieto. Vamos fazer. Fica ensinando porra nenhuma, não, mano. Não gosto de ficar ensinando ninguém, não. Ah, você mano. Você é louco? Esquece, mano. Não tem como. Mas aí vai de preferência. Mas você que tá ensinando, né? As meninas tá começando é com 12 anos, filho. Filho, as meninas... Mas na real mesmo, é mó ruim pegar essas meninas. Olha lá o Gui, olha lá o Gui, as novinhas. Nem chega no Insta do cara, mano. Nem chega na DM do homem que ele não vai responder as novinhas. Menina, mano, bebe duas doses de uísque e dá caô, tá ligado, mano? Isso quer é brigar. Verdade. Ah, você é louco. Isso quer é verdade. Brigar, né? Quer brigar, né? Quer brigar. Ah, é, mano. Aqui, ó. Não, aquele ali, ó. Não quer mas brigar, tem umas minas novinhas que é da hora, mano. Ali, vira valentão, aquilo ali, ó. Mas já maioria, já mano. Foi, já. Tá bom. Briguento, né? Giovanni chegou com a mão dele. Ah, mano, não pisa no meu boot, papo reto. Não pisa no meu boot. Ah, esse aqui bebeu aqui, mano. Vixe, é valentão. Ele acha que ele bebeu, ele não, virou... Não, não vai pro rolê mais. Que... Não, eu sou daquele cara, tipo assim, mano, eu sou defensor, mano. Tipo, eu sou justiceiro. Eu sou pacificadora, eu falo, cara. Eu falo pra ele assim, mano, é o seguinte, se o cara bater em você, eu bato no cara. Mesmo se você estiver certo ou errado, mas eu bato no cara. Não, é isso. Que a Isa me alertou, eu parei de brigar nos rolês, mano. Ô, mano, uma vez eu vi um mano tomando um pau, mano. Tomando um pau. Ó, a Isa leu a mão dele. Vê se ele arruma mais briga, ó. Lê a minha, Isa. Lê a minha. Isa, lê a minha. Você é uma Shelby, né? Ela é uma Shelby. Oh, ela chegou e falou assim, deixa eu ler a sua. Ela falou o seguinte, ó. Você tem um caminho muito bom. Você vai ser, tipo... Mas não fica com essa mina, não, que ela vai te desvirtuar. Mas se você ver a Isa que eu vi aqui, meu Deus. Aí ele falou assim, ó, tipo, é o seguinte, ó, ah, tá, mano, você tem os seus... Meu, eu falei, caraca, velho, puta que pariu. Aí eu falei, porra. Esquece, filho. Fala que eu vou ser rica agora. É, fala. É tipo, mano, tem umas minas que tem uns memes que é tipo, mano, Deus, se não for pra mim ficar com ele, que essa porta fecha. A porta fecha... Não, é só o vento mesmo. Será que eu dou um chute e ele volta, cara? É, na moral, como. Mano, se quiser fazer revoada comigo, mano, curtir, dar risada, vou mano. Vou colar, vou embora só daqui um deve tempo. Que não pode. É, quando for as de leve... Churras, né, cara? É, churras. Leva churras, a mina pra ir. Socialzinha. Eu sou a favor de levar as minas no rolê sem briga, cara. Leva as minas, legal. Eu sou da tropa do deixa disso. Eu também. Eu sou a porta. Eu sou a favor... Eu sou da tropa do tá tudo bem. E tá tudo bem. O meu é essa. E tá tudo bem. Eu gosto, mano, eu gosto de eu gosto, sair, entendeu? Eu gosto da resenha, levar cara. Pra festa, não. É, levar bolo pra festa também não. Eu não levo bolo pra festa, as minhas não, amigas não, sabem. Não. É, porque você tem que tá ter solteiro, o bolo, né, da amigão? Festa, é, não. Tem que ter o bolo da festa. Eu fui pra uma revoada, né, lá em BH. A minha amiga levou o bolo da festa, mano. Depois ela ficou brava. Aí, tipo, aí a gente tá trocando ideia normal, ela, tipo, ah, amiga, tipo, você ficou com quem? Ah, amiga, eu fiquei... Então, não, pensou ela, sério, tipo, já ficou murcha, você já descobre, puta, na hora. Você já... Eu não levo, na moral, eu tipo, tô por solteiro. Isso você tem que trocar uma ideia com os parceiros, mano, que você cola. Tipo, ah, mano, se você ficar com essa mina, tipo, vou ficar chateado, não sei o quê, pá.
Sempre tem aqueles amigos que não tem coração. Uns amigos aí que, mano, é sociedade em tudo aí, parça. E aí, ó. Eu não abro sociedade com nenhuma amiga minha, elas também não parece, abrem. Parece. Depende, porém depende. A Bina parece sim, poste a Bina público. Sim. Todo cachorro chega lá e mija e tá tudo certo, sabe? Ô, oh, as minhas parceiras não, só cabina mesmo. Que já... É louco, mano, é que depois eu falo, mano. Fui pra revelar aquele filho da puta ali, mano. Nossa, céu, mano. Que... Ai, mano. Ai, aí você tem que fazer uma caridade na vida. É, mano. Matou um dragão, mas tá tudo certo, tá tudo bem, mano. Vai dar tudo certo. No fim de tudo dá certo, cara. É, mano, todo mundo sai feliz, velho. Todo mundo sai feliz, ficou, já era, não vai saber. Sabe aquele rolê que você vai pra outro estado? Você ficou com alguém de outro estado. Ninguém vai saber que você ficou, doidão. Fica mesmo, mano. Fica, ninguém vai nem ver. Esquece. É, mano. Se vive uma vez só, vive. Pô, moral, eu tô nessa de viver, mano. Vive. Também, mano. Você é novona. Eu vou viver duas vezes, vai. Aí, ó. Nossa, eu tô na época de viver agora, você é louco? Eu tô pintando. Eu tô na época de viver, mas fala, você escuta um sofá brejo Netflix, poesia acústica, eu já quero vontade de namorar. Você já quer mandar mensagem. Já tá pegada, já tem. Aí você toma uma. Não, para. É, você vê que é golpe, se faz de vítima, meu. Ô, domingão à tarde, assisto Netflix. Eu fico depressiva, viado. Domingo você não dá. Eu fico na bad total. Pega o meu celular. Ô, mano, esquece. Aí você tem que assistir um de férias com ex pra você ligar o modo on. Eu assisto de férias com ex antes disso aí, mano. Assisto. Soltos em Floripa. Assisto, cara. Soltos em Floripa, já assistiram? Soltos em Floripa é a maior. É mais baixaria que o de férias com isso, mano. Ah, tipo, tô uma bagunça. Ah, tô carente. Você. Ô, mas e quem. E quem vai pros reality quer ficar de casal? Ah, não. Ah, não. Já mete logo um pé na bunda, mano. Quer ficar de casal, não. Ô, Dani, eu já ia ficar assim já. Amigão, eu sou outra pegada, né, pai? Que é o pai da responsabilidade, né, irmão? Ah, como, né, pai? Jogo é jogo, treino é treino, né, pai? É, mano. Jogo é jogo, treino é guerra. Você já tem três cria já, né, pai? Então... Três filhos, ele. É, ah, mas dá pra viver, freio. Mano. Já seus filhos vão crescer, cara. É, não... Vai curtir com os filhos, mano. Fala, onde vocês estão começando agora, onde vocês vestiram a camisa, eu já joguei faz tempo, tá ligado? Eu já dei tapa aí, mano. Eu já dei tapa. Altos golaços. Antes de você chegar, eu já tava aqui no mundo. Meu, vou falar isso pra mim, mano. Eu falo, Evo Bond, ele, antes de você chegar, eu tava no mundo já, tá? Do nada. Já do toma, nada. Pá. Eu já tava, mano. Porra, aquela de Roberto Carlos, que o bagulho já chega dando. Nossa, que eu fiz, vô? Não interessa. É, mano, antes de você chegar no mundo, eu já tava curtindo, mano. Segue foi jogo, nada, foi nada, jogo. Foi nada. Foi nada, só bola. Só bola, filho. Só por bola. Contato veio. jogar contra o Fagner é isso, né, mano? Corinthians, só contato. É que é verdade, filho. Meu. Do pescoço pra baixo é canela, cara. É isso aí. Não tem como. Pode esquecer um bagulho desse. Ai, mas é da hora. Falando de jogador que bate, pra mim, acho que um jogador que eu não acho legal, como tipo, não vejo como um zagueiro legal, o aquele do Real Madrid lá, como dele? O... Sérgio Ramos? Varane é bom. Não, Sérgio Ramos mesmo. Ele mesmo. Tipo, pra mim, não vejo ele como um bom zagueiro, mano. Claro, ele bate, é monstro, né, cara. Ele bate, mano. Ele é monstro, cara. Então tá o UFC, porra. Oh, e os bagulho de luta? Eu tava assistindo luta esses dias na casa de um parceiro, hein? Como é que é? Esses mano tudo. E teve um mano que faz o do Naruto. O Arthur gosta de Naruto, mano. Meu. Nossa, priminho. Ele, o cara fez o negócio tudo do Naruto na luta. Do nada. Caramba. Do nada, cara. Lançou o braço. Jutsu, não sei o que das sombras, mano. Que brisa, mano. Papo reto, mano. Eu falei, é isso mesmo, vou mostrar pra você. Aí ele, tipo, já me mostra, não sei o que, mano. Já perdeu, o cara tomou um pau. Acho que ele é brasileiro esse, mano. Ah, não, não. Mas tem um brasileiro que é aí que luta bem também. Eu criei nesse jogo. Área 51, né? Correndo que nem o Naruto, vocês viram isso aí? Não. Área 51, mano. Pode me chamar pra falar de jovens, mano. Eu fico brisando. Minha irmã também, eu gosto. Minha irmã gosta. Eu gosto. Mano, falar de jovens, esses bug de agora, esses bug de... Tipo, que o pessoal fala do futuro, essas paradas, mano. Eu adoro. Você acredita que tem, tipo, vida em outros planetas? Lógico que tem, mano. Fora que eu leio o livro espírita, cara. Nada contra as outras religiões, eu leio muito espírita. Minha mãe me põe pra ler, cara. Eu leio. Pra mim, tipo, o pessoal fala, ah, não sei o que, você acredita em Jesus Cristo. Mas eu também, mas não existe encarnação. Tá tudo bem, mano. Suave que você acreditar pra mim, tá é suave. Eu te respeito. Mas pra mim, tem sim reencarnação sobre todos os bagulho, mano. Eu já vi bagulho, mano. Mano, eu já vi, mano. Também, eu acredito na vida. A minha mãe, morte, a minha mãe fala tá vários bagulho que ela já viu. Tem que tirar uma foto braba, hein. Você acredita? O quê? Vida após a morte? Lógico que acredita. Eu já vi, mano. Eu já vi bagulho na minha frente. Eu
papo. E eu falei assim, tá tudo bem, só quero dormir. Porque minha mãe já me ensinou sempre, mano. Eu só falo, mano, eu não tô te incomodando, você não me incomoda, eu vou dormir, vou virar pro lado. E já era, fui dormir e virei pro lado. Nossa, tem uma vez eu tava brisando que, tipo assim, vamos supor, eu brisava que, tipo, aqui era planeta Terra. Você morria, ia pro outro planeta. Morria, vai, tipo, indo pra vários planetas, velho. Ah, mano, mas pode ser também, né? E se você acredita? Mas a Terra é uma pizza. É brisava, esquece. Ah, os caras vão falar que a Terra é plana. Ah, está tirando. Pelo amor de Deus, velho. Ei, Léo, sai fora. A Terra é plana, mano. Tá chapando. Entendeu? Tipo, a Terra é plana e aí ela tá dentro do domo. Pronto. Na verdade, é a China comunista. Ah. Mano, a China, ela, esses caras, a China, os caras alienam a gente, os caras sabem de muito, mano. Engraçado que só os caras mais inteligentes são os chineses, mano. É só planta Terra que é plana, né? Tipo, a Lua é redonda, né? O Sol, esses bagulho. Todos eles são pizza, só que as pizzas tá... Ah, tá, legal, tá beleza. As ideias desses caras, mano, eles brisam, mano. Chama os caras desses pra nós discutir que vai sair na mão. Terraplanista, né? Terraplanista. Mano, é tipo você assistir Rick e Morty, mano. Tipo, nossa, o irmão do Jor-El. Eu assisto. Mano, eu adoro Rick e Morty, mano. Eu também, mano. Eu vou tatuar, mano. Rick eu vou Morty. Tatuar já falei também. Que eu vou tatuar. Eu vou tatuar. Vou tatuar ele com um saco de dinheiro. É isso que eu vou fazer. Eu nunca assisti. Vou assistir. Mano, Rick e Morty, mano, é muita viagem. É esse daí, mano, e os Peaky Blinders que eu quero assistir. Toma um vinho e assiste Rick e Morty. Você vai ficar como? Nossa, é verdade. Toma um vinho e assiste Rick e Morty. Peaky Blinders, mano. Eu tenho vontade de comprar um cavalo, mano. Eu quero... Papo reto, mano. E quando você vai assistindo série, você vai falando igual a série, igual Vikings, você já fala uns negócios meio filósofo, mano. Eu tava assim, eu tava nessa, os caras falaram assim, por que você tá... Esse aqui, tem uma amiga que olhou pra mim e falou assim, por que você tá falando igual a novela? Esse aqui tá assistindo Narcos, achava que já era, tipo... Assiste Rainha do Sul, mano. É, Pablo Escobar, tudo não, mais. Não, assiste Rainha do Sul, Rainha do Sul. Quando você assiste Peaky Blinders também, mano, eu particularmente, eu assistia Peaky Blinders, eu ficava mó marrentão, assim, mó... Tipo, mano, eu tenho inteligência igual ele tem. Eu sofri calculista. Sofri e calculista, mano. Vou fazer o preço aqui, você vai ter que levar. E acabou. Oh, e poucas. Pra mim, mano, essas séries são as melhores. Papo. Gosto de verdade. Demais, mano. Eu vou assistir. Só que tem que assistir Rainha do Sul, mano. A mina, ela é brasileira. Ela que faz o filme, a série, ela é brasileira. É, sim, mano. Como que é essa série, Rainha do Sul? Rainha do Sul é uma mulher que entra no tráfico, sem querer entrar no tráfico. Ela arruma um namorado traficante. É, só que nacional? Tá na Netflix. Não, é mexicana. Ela entra na Netflix, pá, ela começa sem querer, mano. O cara entra num BO e tal. Tipo, tem que assistir. Aí no final o cara tá vivo, mano. E ela vira como a top zona da cocaína, mano. Caralho. Tipo, é que, top. Mano, é que nem eu falei, assisti. Só que às vezes ela, né, dá, mano, muita cabeçada. Ela é burra pra caralho no começo, mas depois... Você gosta da Casa de Papel? Assisti tudo, mano, num dia. O pessoal falou que eu pareço a Nairobi, cara. É verdade, mano, é verdade. Não, papo. Tipo assim, não é a cara, mas não é a cara. Bem longe. Pessoal, tem uma amiga que me chama de Nairobi, cara. Ele tá japando, mas é isso, Nairobi é zica. Ela conta, ela faz os códigos do dinheiro. Então eu não gosto do... O que me irrita é o Rio e a... O Rio é apaixonadinho, né, mano? De eu série assisti assim... uma série aí, mano, que tinha um Rio da hora também, que ele era ladrão de carro. Esqueci o nome. De série assim, eu gosto de coisa sobrenatural, tá ligado? Também, eu gosto de crime. Do Supernatural, eu gosto do Eu tô do assistindo... Dead, sabe o que eu tô assistindo? Filme de... Elise Matsunaga. Eu tô assistindo. É o documentário dela que saiu, Elise, né, mano? Elise Matsunaga. Sabe quem é, né? Não, que não sei não, amigão. Você é louco, não, amigão? Não, saiu na Netflix. Netflix, da dela, mano. Como? Ela a mina fria? Ela mesmo. Do picote, do picote. Ela picotou tudo. Ela no açouguinho dela lá, mano. E limpou tudo, mano. Você tem que o ser frio. Aqui, ó. Você tem que ser frio pra fazer um bagulho desse. Pra mim, mano, a pessoa mais... Pra mim, a pessoa que mais tem coragem no mundo é aquela que tira a própria vida, mano. É. Sei que é um assunto delicado, mas pra mim, essa é a pessoa mais corajosa, mano. Ah, mano, você é louca. Pode mano, falar o que mano. For, mano, pra você tirar a sua própria vida. Eu tinha um brother meu que morreu pra caralho, mas ele se matou, velho. Por causa de pensão, mano. Olha isso. De pensão de filho? Pode ir pra, mano. Isso a é mulher foda. Te falou que eu botar ele no pau, caralho, a quatro. Tem que dar uma atenção pras pessoas. É uma pressão psicológica, os caras não sabem elevar, viado. Várias contas, mano, vários bagulho. É isso, pessoal. Esses bagulho faz o cara bater parafuso mesmo, mano. Qualquer e pessoa. E aí, mano, mas tá nem não, mulher. Mulher tá nem aí, mulher que se foda, mano. Ah, mas várias minas também tem vários problemas de ansiedade. Eu nunca tive, graças a Deus. Mas tem que dar mais atenção pra essas pessoas também. Dar espaço. Pensão. Pra pessoa falar que é drama esses bagulho. Pra mim não é, mano.
Existe sim a ansiedade, tá ligado? Existe a depressão e a ansiedade. Você não sabe o que a pessoa tá passando. É, tem gente que fala que esse bagulho é mentira, mas qual a ansiedade, velho? Ah, não, para, não. Eu já vi mina, teve mina que ficou falta de ar na minha frente, como? Não consegui respirar, você não sabe o que fazer, você não sabe o que falar, porque você não sabe como ajudar, mano. Tem que ter uma psicóloga, mano. Tem que trazer uma psicóloga pra te ajudar. Tem uma crise bem forte, assim. Pessoa de bloqueio, mano. De bloqueio que não consegue se abrir, tá ligado? Homem, mulher, vários caras têm, mano, ansiedade. Eu falei, é o gatilho, vou me organizar, minha vida profissional, minha vida pessoal. Depois que eu organizei, nunca mais tive essa reação. Então, se eu não tivesse parado pra colocar minha cabeça no lugar... É, mano, e às vezes, tipo, pressão psicológica dentro de casa, vários bagulho, mano, vai trabalhar pra fazer isso, vai se fazer aquilo. É tanto, tá tudo vindo aí, mano. Olha, a hora que o inimigo gosta, né, velho? É. A hora que o inimigo adora quando você tá assim. É, esses aí, o mais fraco, né, tá ligado? Tem que ter uma mente... Eu sou uma pessoa que sou inabalável, mano. Eu posso estar abalada, assim, tipo, eu posso estar aqui, tô trocando ideia, vocês não vão saber que eu tô passando por vários bagulho, tá ligado? Que eu não... Eu não demonstro nada, mano. Não demonstro nada, eu sou fria, mano. Sou friozaço. Passei já vários bagulho lá em Israel, mano. Fria, total. Só quem sabe é, tipo, mano, quem tá muito, eu e Deus muito de verdade. Próximo, que você chega assim, você ainda tem que falar, mano. Eu sou muito amigona, velho. Eu e Deus. Eu sou muito amigona de, tipo, trocar ideia, mano. Você tá precisando de ajuda? Eu sou parceiro. Eu também sou assim. Só que eu não sei. Eu não sei me abrir, mano. Eu sei me abrir pra quem é da hora. Só que, tipo, eu não consigo confiar. Eu sei arrumar a vida da pessoa, mas a minha tá. O Deco já, tipo, não precisa nem saber. Eu sei como é que tá aí. Falei, ó, o Deco, como é que tá já? Até sei, já. Só que se eu tiver, tipo, bravo, esses boxes já vêm na minha cara. Meu semblante muda. Ele aqui, mesma coisa. Faz algum bagulho deselegante na minha frente. Meu semblante vai mudar na hora. Eu sou muito transparente, mano. Parceiro também, acho que é do Gnomo. Felipe Santos, conhece? Você conhece o Gnomo? Que Gnomo, cara? O Felipe Gnomo. Mostra aí a foto dele. Caralho? Caralho, eu conheço todos os manos daqui de perto. Ele falou que você cresceu com ele, mano. Mentira, mano. Gnomo, mano. Gnomo, mano. Caramba. Esse mesmo, nossa, mano. Ele é amigo do meu irmão, esse cara. Mano, esse moleque é louco, velho. Ele é louco, esse mano. Ele é louco. Eu nunca fui pra um rolê com ele. Me chamou pra ir num rolê com ele. Você tem noção? Antes... Dá um salve pra ele, calma aí. Vou dar um salve nele. Antes aqui... E aí, Fê? Tem que colar, hein, mano? Cola aí pra gente se ver, mano. Antes de eu ir embora, ele é da hora, esse moleque. Mano, ele é meu vizinho, mano. Belga. Crescia lá, ficava lá em casa com meu irmão, mano. Pra você ter noção, antes aqui não era podcast. Antigamente aqui era um escritório, que os moleques vendiam no Mercado Livre. Ele ficava aqui na minha casa, direto. Ele é da hora, mano. E ele é um cara que ele nunca se deixou levar em nada, tipo, de errado. Mano, é um moleque louco. Eu sou aquela pessoa que eu tenho um amigo em várias coisas. Eu tenho um amigo de vários lugares, só que, tipo, os meu irmão, eu não gosto que ele tenha... Eu não gosto que meu irmão tenha uns amigos vacilão, tá ligado? Tipo, eu policio muitos amigos do meu irmão. Tem uns que eu não... Tem uns que eu tenho um mano ali que eu não gosto dele, não, mano. Tá ligado? Que aquele cara é mais meu irmão. Já falou uma palhada, já discutiu sobre isso, mas ele é da hora, esse mano aí, o Gnomo. Gnomo é o vulgo dele agora? É. Sempre foi? Pra mim era sempre Felipe. Não, é porque não loucão. Faz sempre que é Gnomo, ó. É, uns anos já. Ó, bicho. Qual a história você tem com ele? Ah, da virada cultural. Ah, sim. Nós tudo lá dançando, lá todo mundo, mano, encostamos num pico da hora. Falei, mano, sempre gostei de dançar, tal. E nós tá lá, mano, envolvidão, só que nós já tava todo mundo meio alto. Na máxima. Na máxima, filho. Você é louco, chegou lá o Fê, ele veio todo aceleradão assim. Rideco, chega aqui, mano. E ele tinha sumido, tipo, uma cotinha, ele ficou, tipo, uns 10 minutos sem aparecer. E do nada... Ô, sumido, esse é aquele que só me rolê, mano. Uma vez eu fiz isso com a Joelma. Ele deu, tipo assim, voltou em 10 minutos e voltou, tipo, mano, a milhão. Mano, cola aqui, Deco, cola aqui. Eu falei, mano, os caras arrumou treta, quer ver, mano? Puta que pariu. Já tinha um encostado lá, que era o Robinho, amuado, passando mal pra porra, vomitando no chão lá. O tiozão do rolê. Robinho, sempre tem, mano, aquela mina. Robinho, mano, é o tiozão do rolê. O Gustavo tinha sumido, que tinha saído junto com o Gnomo, mas depois ele sumiu. E aí ficou eu e mais o pessoal que a gente conheceu lá. Pegar, né, umas gatas, ficou eu e o primo, na verdade. E aí, mano, veio o Gnomo um milhão. Mano, cola aqui. Eu falei, mano, o que foi? Já, mano, meti a mochila nas costas já. Vamos resolver, já vamos lá, mano, pra quebrar a pancada. Chegou lá, mano, ele entrou pra dentro do bar. Falei, mano, arrumou briga no bar, quer ver, mano? Ou o Gustavo tá discutindo com alguém e o Felipe foi chamar. Brilho, não, porque os negócios de uma confusão, esses moleques, mano, conta bebo. Eu falei, mano, nós vai se embolar no meio desse povo aqui, vai foder tudo, mano. Você é louco. Na hora que eu cheguei lá no bar, ele... Ô, mano. Eu falei, que foi, mano? Quem que é? Quem que é a parada aí? Ele falou, não, mano. Tô te chamando pra comer um frango a passarinho aqui. Ah, mano! Ah, não. Eu ia ficar puta com esse cara, mano. Falei, caralho, Gnomo, mano. Eu falei, você é mó Gnu, mano. Gnuzando o bagulho. Te juro, mano. Botava no meu pinto, o coração tava com...
Ele, não, não, mano, só tô te chamando pra comer um frango passarinho aqui. Vocês não deram nem presta atenção nele, mano? Eu não tava nesse rolê com ele. Ele, eu tinha falado pra você, mas nunca fiz um rolê com ele, velho. Fala, mano. Você é louco. Não, fez. Chapô, chapô, gnomo. Para com isso. Chapô, Felipe. Chapô, para. Chama, agora tá com... Ah, agora tá amarrado ele, já era. Que Gatorade é esse que você tá tomando, mano? Tá com coleira agora, tá com coleira aí, tá com coleira. Tá namorando. É, esquece. Tem que ir, mano, quando eu for namorar, a pessoa tem que entender que eu vou sair, vai ter que sair comigo. Que eu vou sair você querendo não, mano. Tô nem... Por isso que eu não namoro mais, velho. É, mano, ficar nessa de, ai, muito ciúmes, essas coisas, eu já não gosto. Eu já falo que não quero mais. Muito ciúmes, essas paradas. Eu só tenho amigo homem, mano. Só tenho a maioria dos meus amigos são homens, então... Já falo, ai, mano, só tenho você, tô me apegando. Agora eu não quero me apegar, aí já era. É o golpe. É o golpe. Só falou com você. Ah. Mano, eu não quero me apegar agora, tipo, vou viajar. Todas as pessoas que eu recusei de namorar foi assim. Nossa, mano, eu vou viajar. Ele sofreu, né? Mas eu gostava dele também. Uhum, tá. Só que eu falei, mano, eu vou viajar, não tem como. Não tem como ficar com você, não tem como namorar e tal. Aí, fala, não, se for pra viver na bagunça, fica solteiro, né, mano? Não, tipo, ele queria namorar, mano. Eu nunca tive um dedo podre, não. Tipo, todos sempre me trataram como uma princesa da Disney. É. Você também é princesa da Disney? Eu nunca tive dedo podre. Ah, tá. Sério, todos. Fala, princesa. Sempre me trataram super bem, me respeitavam, me levavam muito a sério. Mas eu que era... Mano, não se decepcione. Seja você o vacilão da relação. Eu levo a sério esse bagulho. Gostei. Caraca, pra você, evite decepções. Não, agora eu melhorei. Evite decepções. Seja você o vacilão da relação. Imagina. Obrigado. Tonta. 1-0 pra nós. Pronto. É louco, mundão desse jeito. Tinder e os caralho. O mundo é muito grande, mano. Não existe só você, não. Nem eu, nem ninguém. Pelo amor de Deus. É, igual esses, tá mano. Tá em época de frio, quem tá sofrendo é vocês mesmo. Eu? Trouxa. Você, Judas. Você. Judas. Ah, mas dá pra chamar o pessoal, né? Aqui Netflix. É, vamos assistir Netflix? Mentira, vamos assistir o jogo de futebol. Eu não tenho a Netflix. Não, vamos assistir Netflix, Bobi. Não tenho Netflix. Toma aqui o seu Netflix, aqui, ó. Ô, mano, eu tenho uns amigos que é desse jeito, mano. É lógico. Ah, eu já vi golpe já de nego chamar pra assistir Netflix. Nem TV em casa não tinha. Que fita, mano. Eu já falei que quando eu morar sozinha eu não vou comprar um suporte de televisão. Vai ser igual o Rafa Moreira. Minha televisão vai ficar no chão. Já é. Eu não vou comprar uma cama. Good Gang. 777. Eu gosto dele que ele gosta do 7, mano. Na minha vida tudo é 7. Então, a minha camisa é 77. Não sei porquê. Pegar meu nome, tipo, Jonathan, tipo, é 7. Meu sobrenome tem 7. Eu, caraca, velho, mano. Eu gosto. Na minha família 7. É muito 7, mano. O número 7 tá muito representado na minha família, então é 7. É, então, eu conheço o pessoal aí também. Minha televisão vai ficar no chão, eu não vou comprar uma cama. É tudo 7 mesmo. 171. É. O 71 pesado. Pesado. 170. Aí é foda, mano. Aí é foda. Caraca, então é isso aí. Pô, tá legal o podcast, mano. Tô gostando. Tá 3 horas de vídeo. 3 horas já, mano. Miga. E meia. Vou pedir pra minha tia vir me buscar aqui. Finalizar, é, né? É, as meninas tem que comer ali, ó. Já, vem me buscar, tia, por favor, mano. Põe naquela câmera, só pra falar. Já, vem me buscar, por favor, mano. Tem que falar por favorzinho. Por favorzinho. A gente aprendeu com a Jamile, isso aí, segunda-feira. Segunda-feira. Mano, eu tirei o aparelho, assim, falou que eu fiquei muito fofa, assim, o aparelho. Então. Ah, por favorzinho. Por favorzinho, tá ligado? Vem me buscar. É, porque ela mora aqui, mano. E ela não mora. Ah, você mora aqui do lado. É, nós moramos perto. Mas ela vai me levar em casa, se Deus quiser. Tomara que ela seja acordada. Calma, se ela vir... Olha o B.O. Miga, eu não vou te abandonar na pista, mano. As minhas amigas não me abandonam. Então é isso aí, então, pessoal. Vamos finalizar, não abandono, né? Porque as mulheres querem ir embora já. Vamos finalizar, porque deu o horário também. Então é isso aí, pessoal. Que vocês estão acompanhando até agora os podcasts aí. Tamo junto. Muito obrigado. Se quiser chamar nós pra revoada, meu, vou te chamar. Vai ter revoada aí depois aí. Vamos combinar aqui com as meninas aqui, fazer a revoada. É, pode. E é isso aí, meu, curte nosso canal aí. Quem sabe quando a gente bater 1000 inscritos, fazer uma revoada dos 1000 inscritos. Lógico que vai bater. Vai bater mais, cara. Vai bater mais que 1000 inscritos. Entendeu? Lógico que vai. É isso aí, curte aí. Vamos que vamos. Pessoal, sexta-feira tem podcast de novo. Mesmo horário, às 21h. Vai ter uma mina aqui, né? Vai. Sexta-feira. Sexta-feira é o B-Boy. B-Boy. E depois, segunda-feira vai ter uma mina. É drift, né? Segunda-feira? É, eu vi essa aí. Na verdade, do... É piloto de arrancada, tá ligado? Mas ela também, ela pira em bagulho de drift. É que eu não teve a oportunidade. Brava, mas... ela é brava, né? Ela é brava. Não é mano, é isso aí, então, pessoal.
Então aí, muito obrigado que você acompanhou até agora. Ativa aí o sininho, mano. Ativa o sininho e aí. Deixa o like. Fala igual Arthur e a Manu. Deixa o like, ativa o sininho. Amo vocês, Arthur e Manu. Amo vocês. Beijos. Valeu. Esquece. Tamo juntão, mano.